Instituto Escola Caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula! Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade! Cheiro de alho nas mãos? Nunca mais! Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2-in-1 substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas! Cadê o meu som, o som da abertura? Produção, não tinha não hoje. Olha aí, vamos embora. Fala, atenção, tá tudo ok? Tudo tranquilo? Tudo tranquilo? Dá só uma aumentadinha no somzinho aí, daquele jeitinho. E ao vivo mesmo. Eita, Pau Pereira. O que foi, bebê? Você desligou o som na hora da abertura, foi? Vamos lá. O povo tá chegando, atenção, gente, mais uma vez, sejam bem-vindos. Olha aí, com um vinhozinho aqui, rapaz. É que nem o Jujuba. Como é que o Jujuba faz, meu Deus? Faz um... O Jujuba é cheio de guerre-guerre demais. Eu não... Tá com tempo que eu não bebo, viu? Um vinho, dá pra beber, né? Vamos abrir todo mundo aqui, gente, boa noite. Vamos fazer um brinde primeiro, antes de começar aqui um brinde à felicidade, um brinde aos invejosos também, claro. Um brinde a todos que... Não entenderam que a vida é feita de momentos e os momentos podem se eternizar, podem ser perpetuados, podem ficar como legado ou podem ficar também como lindos momentos. Esse é um lindo momento, não é? Pronto, parabéns para esse lindo momento, gente. Ah, eu não tenho pétalas de neon aqui, mas, entretanto, os lindos momentos vão ser marcados hoje aqui, né? Com certeza, né? Apesar de que é noite, não tem o sol do verão, mas... Vocês estão brilhando como o sol do verão. Sejam bem-vindos mais uma vez, gente. Você que está em casa, a partir de agora, pelo rádio, também pela rede PopSat de rádios para todo o Brasil. São 373 emissoras de rádio espalhando alegria por todo o país. Está aí o redepopsat.com.br, não é? E você pode, você que está acompanhando a gente já aí, pode mandar mensagem para mim também. Vai estar bem aqui, ó, desse lado de cá. Não, lado de cá? Aqui, bem aqui. Pronto. Tá aqui, ó, 999956297 é o WhatsApp do Lobão para você mandar mensagens de áudio, viu? Nossa, as mensagens. Laís tá linda. É o clone de uma blogueira. Ela já é blogueira, bebê. Não. É, mas deveria ser. Eles deveriam fazer assim, tipo um... Um vlog da vida de vocês dois, outro dia, acordando, indo pra academia, né? Pega o microfone de vocês, vamos pegar o microfone, vamos dar boa noite pra vocês mais uma vez, né? Sejam bem-vindos. Boa noite. Opa. Boa noite, Lobão. Boa noite, boa noite, Harry Potter. É, o nosso... Uns dizem que o Thales parece com... Lembra o Clark Kent, né? Outros dizem que é o Harry Potter, né? Esse rostinho de bebê que ele tem aí. Vários procedimentos cirúrgicos, com 35 né? anos, 35 né? 35 anos, né? 35, graças a Deus. Com cara de 17 anos, né, rapaz? O que um procedimento cirúrgico não faz, né? Ai, não. Não, você botou... Você fez um botoxinho aí. Botoxinho, um pouquinho de preenchimento. Só. É, mas precisava ou não? Quando você vai ficando mais velho, Lobão... É vaidade? Eu sou vaidoso. Você é muito vaidoso, sou, né? Sou, com certeza. A vaidade faz parte da vida da gente. Eu não boto botox. Eu tô com 51, pô. Foi 51 agora, né?
Então estou 20 anos na sua frente aí. Moisés está com 50 e alguma coisinha também. 5.7. 7 anos na minha frente aí, né? É, tem que se cuidar. Por isso, já vou apresentando para ele o Prostan. Serve para próstata. Adoro! Né? É, para próstata. Se você, meu amigo, passou dos 40, não tá mais dando no couro, tá ruim, tá mais celebrando a vida, não sabe mais o que é um lindo momento. Ah, papai, tá aqui, ó. Prostan. Entra no www.lobãonutricosmetics.com.br e compra o seu Prostan agora. Tem garantia. Chancela da Anvisa, é chancelado, tem registro. E claro que vai combater a próstata crescida, a hiperplasia, a prostatite, né? Se você tem infecção urinária, acorda demais de madrugada para urinar, meu irmão, não é porque você está com a bexiga cheia, não. É problema. É problema. Diabetes pode ser, né? Pode ser também infecção urinária. Então cuida, corre, corre, para você estar bem, tá bom? Lobão Nutri Cosméticos, nosso patrocinador também aqui. E para você que treina que nem eu, que nem um jumento, você que pratica powerlift, levantamento de peso, ou crossfit como a Laís, e ele também tá treinando. Olha, musculação? Muito bom, toca aqui. É, maromveira. Gostei de ver. Aí o Moisés com esse negócio, não, vou partir segunda-feira pro crossfit. Não, grandão. Desonra não, agora não. É bom o crossfit, mas um grandão desse não dá pra fazer crossfit. Não, tá peso mesmo, né? Tá aqui, colostro. O colostro, ele é um colostro bovino. Que a mulher tem um colostro que é o... Quando ela, né, tá dando, tá amamentando, né? Dela é... Como é que fala? Tem um nomezinho. Parturiante não, ela... Ai, Jesus, vou lembrar desse nome. Enfim, mas aqui é o colostro, é o colostro do boi, o bovino, que dá força, que dá energia, que trata bem a sua, toda a sua carga óssea, não é? Perfeito para você que treina e você não vai ficar aí à mercê da preguiça. Você acorda preguiçoso. E o Colostro aqui nos patrocina também. Muito obrigado, doutor Adriano. E a colostro.com. Só vende pela internet também. É um produto extremamente necessário para você que tem atividade física e para você que não tem atividade física, mas precisa manter todo o seu equilíbrio aí. Tá tudo ok no nosso som? Tá tudo ok no nosso som, produção, aí? Tá tudo tranquilinho? Ah, tá bom. Deixa eu falar aqui do... Olha que o chat tá bombando, viu? É. Ó, se começar a frescar aqui, eu boto tudo pra fora. Fresco, comigo é bem rasinho. Lobão, um homem como você, coisa feia, babando. Babando o quê, homem? Para. Por favor, como eu disse, eu coloquei bem claro aqui, ó. Me interessa pessoas que querem fazer perguntas, participar, compartilhar com respeito, sem desqualificar. Qualquer pergunta você pode fazer, desde que ela não desqualifique nossos convidados. Em primeiro lugar, aqui não é circo, não é palco. Pode ficar com raiva, não tenho medo de hater. Hater tá tudo pra puta que pariu. Comigo é assim, não tenho negócio de hater. Vou cancelar você. Meu irmão, nasci cancelado. Nasci cancelado, tenho medo de cancelamento, não. Então não vem pra cá com brincadeira pra cima de mim, não, que eu tô muito bom hoje. Se eu ficar ruim, eu vou começar a bloquear um por um. Pá, pá, bloqueio. Deixo só a galera do bem. E a galera do mal pode ficar também, mas com respeito. Começar a frescar muito, não tem... Ah, não vou me inscrever, vou sair. Tchau. Tem esse negócio. Não tô atrás de hype aqui. Nunca tive. Atrás de fazer um trabalho. Meu trabalho aqui pra quem gosta. Quem não gosta, fazer o quê? Quem não gosta vai tomar um bom chazinho de alho que é bom, o creme de alho que é gostoso, produto Tainá. Esse produto tem mudado a vida de muita gente com saúde. Aqui é um creme de alho que eu vou dar pra vocês, viu? Ocorra, levando pra casa, que é saúde, que sabe que quem usa alho tem muita saúde, né? Deixa eu dar uma filtrada aqui. A negada que é daqui sabe como é que eu sou. Eu respeito todo mundo, quero todo mundo de bem, faço todas as perguntas, mas desde que não desqualifiquem ninguém, viu? Por favor. Manteiga de palma, Tainá. Essa manteiga é maravilhosa. Uma manteiga como essa precisa estar em sua casa. Nosso patrocinador também. Estou terminando. Porque são eles que mantêm o trabalho aqui ativo. Nossa live todos os dias aqui que vai para o rádio, para a televisão, que paga energia, que paga... Você gostou do estúdio, Moisés? Muito bom. Gostou? Há quanto tempo a gente se conhece, pai? Cara... Mais de 20 anos, né? Não, tem 27 anos, não temos 25 anos ali. Por aí. É, 25 anos. Uns 25 anos que a gente se conhece. E é desde o comecinho mesmo, né? É.
Eu tive aquela banda que você tinha que eu botei a voz. Era é moça, moça bonita, bonita, né? Moça, moça bonita. Por que a moça não ficou, ficou feia? Ah, cara, teve vários percalços. Reveses, foi. Né? Daniel foi reveses, na... aliás, Daniel, Daniel ficou na frente da banda, uhum. Aí teve um assalto com um tiro e tudo com a banda. E Daniel aí... é brabo, deve ter trocado bala com os caras, né? Ou não, escondeu debaixo do banco. Aí pronto, depois dessa aí foi... Mas dá pra eu parar, que esses caras estão querendo me roubar, né? E na verdade, uma moça bonita, cara, eu trouxe um pessoal de São Paulo, uhum. Que era a menina baixista. Sim. A menina tecla, eram os irmãos, só foram deles, são quatro irmãos. Eu lembro. Era. Uhum. Aí também, depois desse processo que eles saíram da banda, eu com o Nó de Caju aqui correndo de lado, eu não tive muito tempo de dar atenção. Ficou meio desgostoso, foi. Né? Uhum. As bananas chips da Tainá são maravilhosas. A melhor banana que tem, ela é fibrosa e ela é para sua alimentação no treino, do treino, no dia a dia, vai pro escritório, para algum lugar assim, ó. Petiscozinho tá aí, tá bom? Garagem da Pizza comigo também, pra gente terminar rapidão. Garagem da Pizza, a melhor pizza de Fortaleza. Muito obrigado, Leandro. São três lojas: Taimodubim, Montese e Passaré. Durante o programa todo, vão ficar passando aí os nossos patrocinadores na tela. Se prepare. Nós vamos hoje até que horas aí, Thales? E Moisés, Laís? Fica até... à vontade, viu, Lobão? Pode ficar. Vocês à vontade, Lobão. Boa? Eu trouxe a rede já. E os vinhos? Quantos vinhos trouxeram? Dois? Três. Tem três garrafinhas pra gente... Se chegar na terceira, vão ficar bêbados. Aí vão falar o que eu perguntar mesmo. Não, Lobão, vinho a gente... Vinho embraga ninguém, não, né? O Lobão, aqui não tem filtro. Não tem. Pode sem filtro? Pode perguntar o que quiser, não tem problema. Sem filtro, desde que não desqualifique, porque eu pego e nem passo a pergunta pra eles, eu faço só bloquear, não é? Ok? Devemos ter, nós temos aqui 142 pessoas chegando. As perguntas vão ser feitas a partir do momento que chegar em 200 pessoas. Chegar em 200 pessoas, a gente vai para cima. Autoescola Caçula está com o Lobão também no programa do Lobão. Muito obrigado, Autoescola Caçula, a menor autoescola do Brasil, está no Ceará. Também Esquina do Camarão. Essa Esquina do Camarão, ela sim, ela aí é boa. Já foi lá comer? Já. Gostaram? Lá tem uns pratos maravilhosos, né? Na Maraponga, né? É, Maraponga. Já comeu lá, foi. Já comeu? Muito bom lá, né? É. Tem mais o quê? O nosso patrocinador Master, que é a nossa Levi Ambientações, que está com a gente também, que produz todo esse cenário aqui. Está melhorando, vem coisas novas aí, um novo cenário, já para novos conteúdos que vem aí, né? Amanhã tem o programa do Lobão com a Dani Stefani e com a Nick Sol. Você não pode perder, não, tá bom? Vamos embora. Tudo ok, Elis? Bora começar? Tá tudo ok? Tudo tranquilo? Então, vamos começar o nosso especial sem filtro, Noda de Caju. Hoje a versão, não é cantor nem cantora, é a versão empresários, né? E os criadores da Noda de Caju. Passa só aquele VTzinho de começo para a gente falar um pouco da nossa querida Noda de Caju. Ah, a gente vai gravar pior. Uma das maiores bandas do forró romântico de todos os tempos. A Noda de Caju completa 27, 28 anos agora, caminhando para quase 30 anos de uma história incansável de sucesso, superação, de lindos momentos, onde plebeias se tornaram rainhas e reis também, onde houve essência, onde o sol brilhou como um lindo verão. E tudo isso saindo da ideia e de um sonho de Moisés Limeira, aliando-se ao sonho também de Laís Limeira, e de uns tempos para cá, uns 10 anos mais ou menos, com o Thales já, não é? Mais 12. 12 anos com a vinda do Thales Guerra, que trouxe um pouco do seu push, da sua ideia, para esse que é um dos maiores projetos do forró brasileiro. A Noda de Caju já lançou, projetou vários artistas e é uma legenda em nossa história. Amada por milhões, por alguns, não muito. Pelo que sim, pelo que não, Max, é a nossa Noda de Caju. Todo o ideal desse projeto, como nasceu, o que estão planejando para os próximos dias e pela primeira vez com exclusividade em um programa de rádio, TV e internet... Toda a história sem filtro da Noda de Caju. A paixão? O
vício a banda que conquistou todo o nosso Brasil. Milhares de fãs em todo o país, a partir de agora, vão poder acompanhar o que pensa Laís Limeira, o que pensa Moisés Limeira, o que pensa Thales Guerra a respeito do que está acontecendo, das polêmicas, dos altos e baixos da banda, os novos projetos. O que, que eles estão esperando desse novo tempo? A partir de agora, Noda de Caju, sem filtro, com Moisés e Laís e Limeira e Thales Guerra no podcast do Lobão. Pro rádio, pra TV e pra internet e pra você também. Pronto. Vamos brindar mais. Eu gostei desse negócio do brinde, é bom, né? Vamos brindar aqui mais uma vez. Boas energias. Vai ser muito bom hoje. Né? Doutor Adriano, eu não bebo. Tô só aqui brindando mesmo, porque aqui é do meu compadre, né? Viu? Mamãe, tô bebendo que eu não bebo há mais de 25 anos que eu não bebo nada. Só suco e água, né? Tá aqui o meu vinho. Mas eu tenho que brindar com vocês, né? Tudo tranquilo, né? Tudo ótimo, Lobão. Tudo graças bem. A Deus. A gente pode começar com o nosso patriarca da Noda de Caju, que começou todo esse projeto como conexão musical, né? Exatamente. Isso foi o quê? 2000 e... Não, foi 96? 99. É, 99? Não, 99. 1996, tal, por aí. 92, 91. 92. Nasceu a conexão musical. A conexão nasceu quase no mesmo tempo que a Mastruz com Leite, então. Por aí, exatamente. Não é? Exatamente. Mesmo tempo dos Brazas, que os Brazas decresceu. Era Brazas 5, alguma coisa assim. Alguma coisa musical 5, alguma coisa assim que eu não me recordo. É. Mas é nesse mesmo tempo que. Nesse mesmo tempo nascia a Talismã. Lá do Ailton? Ou era um pouquinho antes? Eu nasci um ano depois. Um ano depois. Ele fiz é de 91. Foi que eu tenho um show na cidade também da Arco Verde, no esporte. Aí eu vi a Talismã tocando meu anjo querubim, né? Estourado e tal. Uhum. Aí eu com banda de baile, eu digo, rapaz, eu vou andar no forró. Aí foi e Deus. Você trabalhava com o que, Moisés, nesse tempo? Antes de banda? Sim. Meu pai montou uma sorveteria pra mim, meu irmão Júnior, que é o sócio da banda também. Uhum. E nós... Picolé e sorvete era com nós. Era a sorveteria JM, Júnior e Moisés. JM, né? JM. Então eu deveria passar nas ruas o carro de som. A JM, essa semana, com promoção especial. O sorvetinho de cacau. Sorvete de caju. E quem batia era o mesmo. Você que batia o... Batia os picolé, o sorvete era eu e Júnior. A receita era nossa mesmo. Não tinha como é... Quem fazia, não era nós mesmo. Acordava de 5 da manhã... Batia sorvete até 9, 10, quando a máquina tá gelando bem, né? Até 10 da manhã, pronto. Aí você tem uma produção boa de picolé durinho, ele sai, tem que sair bem rígido, consistente para manter. Consistente, né? É. E aí então não é aquele sorvete reaguado, não, né? É. Porque tem uns sorvetes que são aguados. Tem o milkshake também ou não? Não, aí teve uma época, cara, que lançou o Cascão, né? Aquele Cascão. O Cascão, lembra? Foi, aí... Aí a gente tava com a banda, já com a banda rolando a conexão musical. Uhum. Aí eu ficava na semana fazendo cascão e batendo sorvete. Uhum. Aí quando chegava domingo, acabava tudo, cara, todos os cascões. E para produzir mais sorvete e cascão, aí começou a imprensar o calendário da banda com sorvete. Não deu mais para fazer, tive que largar. Coisa boa. Como foi que nasceu a Noda de Caju? Como nasce a Noda de Caju? Cara, quando pintou as bandas Cavalo de Pau, essas partes aí, Mastruz com Leite e tal, aí eu procurando o nome da banda, né? Pra fazer o forró, de repente tem que fazer um forró e tal, tal. Aí botei Conexão Tropical. Aí eu digo, não, Conexão Tropical não dá certo. Aí foi quando eu vi a banda Cavalo de Pau com a música O Meu Xodó é Noda de Caju. Uhum. Porque naquela época todas as bandas tinham uma entonação forte, né? Era Mastruz com Leite, né? Uhum. Com Cavalo de Pau. Aí eu digo, rapaz, vai ser Noda de Caju. Curto e grosso, pronto. Aí daí nasceu a ideia. Quer dizer, copiada a ideia, né? Você copiou da música, da né? Da música, né? Da música. E foi feliz. Graças a copiou Deus. Copiou e se deu bem. Foi. Né? Graças a Deus. Porque assim, toda banda tinha um trocadilho, né? Noda de caju, piqui com sal, né? Era. Coceira de chininha, um negócio pesado, né? É. Teve essa remela de gato, né? Coceira de chininha me lembrou uma história. Coceira de chininha. História cativa de sovaco. É uns nomes assim, meio atípicos, né? Mas era interessante porque...
Eu não sei se queriam retratar bem a coisa do Nordeste, né? A cultura, a linguagem, ah, se era, reportava isso ou é não. É verdade, eles faziam essas coisas, cibola ralada, né? Cibola ralada. Café coado, era tanto... Nossa! Era, era uma banda com o nome... A cibola ralada fez um sucesso, era bem romântica, não era? É. Essa banda era de onde? Cibola ralada? Era de Alagoas, era? Cibola... Sergipe, se não me engano. Sergipe, né? Sergipe, eu acho Sergipe. Sergipe, né? É. Mas a Noda se projetou, ela teve algo diferente. Você, já nos primeiros... anos da banda, nos primeiros meses já começou a se projetar, porque já veio de uma banda baile, né? Era. Foi quanto tempo de banda baile? Uns três quatro, anos? Quatro anos. Quatro anos. Alguém que era da banda baile foi pra Noda? Quase todos. Porque eu, no ônibus eu botei, eu tinha conexão musical, uhum. E no fundo eu desenhei já o forró Noda de Caju. Botou e um cajuzão lá. Foi, o cara tocou na sanfona no primeiro CD lá, o caju. Mas por que, que ninguém botava o rosto de cantor? Era medo que vocês tinham naquele tempo? Eu perguntei isso para o Manuel Gugel, ele me deu uma resposta assim, que eu não gostei muito, até cortei, não coloquei no ar. Né? Mas você é do mesmo tempo, quase contemporâneo. Você, Gilton, Jotinha, Zequinha, Emanuel, né? Gilton vem depois. Não, Gilton vem um pouquinho depois, né? Não, quando, Gilton... quando eu gravei o... A não, Gilton já estava. Gilton já estava. Lançamos o CD na mesma época, eu e Gilton. Contei com ele lá em Sergipe. Quem não estava era Augusto e Neto. Neto. Vinha depois. Augusto era empresário da, uhum. da Noda de Caju. Que eles eram dar aplauso, né? Era aplauso. Bate palmas, né? Bate palmas, bate palmas. Produções, isso. Aplauso é os meninos lá de Sergipe, né? Isso. Porque eu também sou velho, a gente batendo, procurando na cabeça. Um ah, foi. O Neto foi nosso empresário junto com o Augusto, né? E nessa época aí, mas antes eu tinha. Quando eu encontrei Gilto lá em Sergipe, ele foi na calcinha preta. Ele com a fitazinha cassete, eu também com a minha fitazinha cassete. Aí nós batemos papo lá, né? Vai estar nos estados. Eu rodei muito aquele Sergipe velho, viu? E o interessante é que naquele tempo, eu cansei de encontrar vocês pelas estradas. Era você, aí eu tinha... Botava a mão na massa, não tinha negócio de mandar divulgador, não. Eram vocês que saíam para vender as bandas, divulgar e de rádio em rádio. Nosso saudoso Joacir Belisário, né? Joacir, encontrei ele várias vezes. Acaba legal, pra cá... Encontrei o Joacir lá no Tocantins uma vez, em Palmas. Estava me procurando lá. Eu disse, que foi, Joacir? Porque a gente não tinha facilidade da internet. Era um guerreiro. Era um guerreiro. Respeitado por todos gente nós. Gente boa demais, cara. Gente boa. E o interessante, quando essa história, eu encontrei com ele em Palmas. Aí, tava no ar, eu vejo aquele cara entrando. Joacir, o que tá fazendo aqui? Aí ele, rapaz, vem aqui. Vai, bota a vinheta na minha banda, pelo amor de Deus, no meu CD, mano. Desse jeito era. Aí eu disse, mas por que tu não ligou? Cai telefone, mas que telefone? Aí eu, meu Deus. Aí fui no estúdio e botei a voz no Banda Líbano. Foi bacana, foi bom demais. Que ele não gravava, ele tinha um negócio, que ele tinha uma cisma comigo. Toda vez que ele ia gravar, eu tinha que botar a voz. Não, quando botou a voz do Quinho, ele disse, mas o CD não foi não, foi não. Aí eu falei, tá bom, pô, vou botar, vai dar certo. Vai se embora. Mas Moisés, desse tempo pra cá, tantas mudanças. Essas mudanças trazem felicidade e trazem transtornos também, não é? É verdade, tem um preço, né? Tem um preço. Mas infelizmente tem algumas situações que tem que ser trocadas mesmo, não adianta. É tempo de uns que chega, não quer ficar. E vamos levando, né? O bom é você ter uns cantores que fixam ali, fazer a história da banda, né? Uhum. Mas cabeça de músico é complicado. Eu sei que é isso, eu trabalho com isso há mais de ano. É dor de cabeça. Mas faz parte do jogo, né? É uma complicação que você tem que aprender a lidar, com administrar. Tem hora que a gente aprende, tem hora que repete o erro de novo e paga o preço porque repetiu o erro com várias críticas. Você se arrepende de ter criado o projeto Noda de Caju? Nunca. Fica mais perto do microfone, por favor. Nunca. Eu nasci pra música mesmo. Eu, quando eu dei pro gente lá em Arco Verde, eu comecei a tocar violão, fazendo basinhos. Abriu, tocando violão, música ao vivo. Daí eu peguei um dinheirinho, comprei uma bateria da Orquestra Oar pra montar com a nossa música. Pedi a uma guitarra. E daí eu sempre fui impulsionado pela vontade de tocar mesmo. Então, e você é músico, né? Tô falando. Tem um ouvido mais apuradinho assim, é bom. O microfone dele tá dando problema? Tá dando aquela frequência, né?
bateria. Não, pode ser isso. Às vezes é, porque esse microfone tá com essa brincadeira. Mas bota o outro de cá, botava porque eu não queria ficar na frente dele, né? Mas tá bom aqui. Mas enfim. Bora dar uma olhadinha aqui. O áudio tá ruim, Lobão, no microfone. Tá? O microfone de Moisés tá falhando, né? E agora, colocado... tá melhor? É, tá bom, mas ele vai dar... Acho que ele vai dar o mesmo problema. Tem que botar o microfone, aquele pra cá mesmo, que tá com o Silvio Boiola aí. Vou ter que tirar esse microfone do Silvio e botar ele pra cá, né? Na hora que fechar no Thales aí, boto esse microfone. Vamos ver as mensagens aqui? Tá normal, o áudio tá ruim, o microfone de Moisés tá falhando. Por isso que ele vai me dar um novo. Não é o microfone, não. É a frequência, que eles ficam muito juntos e dá isso, né? Muitas perguntas. O que está aqui? Você falou sem filtro. Ah, é um programa sem filtro. Eu posso fazer essas perguntas que estão aqui, dentro de um bom senso? Só respondam se sentirem também confortáveis para responder. Não é? Claro. Para toda pergunta existe uma resposta. É verdade. Para todo questionamento tem que ter um esclarecimento também, né? Estão elogiando a família de vocês, né? Roteiro, né? Tem que primeiro para... Eu vou... Porque a polêmica está em cima, está chegando em 200. Quando chegar em 200, eu vou começar a fazer as perguntas. Faltam 10 pessoas. Chegar em 200, eu vou fazer essas perguntas, né? Quando foi, Thales, que você... Há 12 anos você ingressou na Noda de Caju. Quando você ingressou na Noda de Caju há 12 anos, a banda ainda estava naquele super sucesso? Assim, por mais que ela tenha esses altos e baixos, a banda é uma legenda. Não tem como se negar a isso, né? Não falta show. É tirar pedido, né? O que pode mudar aí são valores, que você pode colocar um valor com a música quando explode ou não, né? Quando a música explode, você sai de 10 para 100, para 200, isso isso é normal demais no nosso cenário. O que foi que lhe atraiu para a Noda de Caju? Lobão, assim, eu tenho uma história muito interessante com Noda de Caju, porque quando eu tinha 12, 13 anos, eu já era muito fã da banda. Então, eu nunca poderia imaginar que, com o passar dos anos, eu iria fazer parte do projeto. Uhum. Né? E, assim, há 12 anos atrás, eu já vendia bandas, mas muito aqui... E sua mãe é do meio de mídia, não é? É, minha mãe trabalha com mídia. Uhum. Meu pai é comunicador, como você, sim. O Beto Guerra. Sim. E polêmico, seu pai é polêmico. E eu já vendia bandas, mas só aqui em Fortaleza. Eu era muito limitado o meu conhecimento, uhum. Porque eu estava começando. Comecei você nasceu em Sobral? Sou de Sobral. Uhum. Eu comecei com 19 anos, né? Uhum. E aí, como eu já tinha um mercado muito bom aqui em Fortaleza, aí sempre quando o Noda, às vezes, precisava, estava de passagem, ou tinha caído um show, eles me davam um toque, eu tentava montar o final de semana deles aqui. E aí... Foi tendo mais shows comigo, e a gente foi se aproximando cada vez mais e emendamos bigode, como a gente diz aqui no Ceará, né? Foi difícil a decisão de abraçar um projeto de uma banda de um nome tão descomunal? É porque vem muita responsabilidade com isso. Com certeza. Para alguém sem experiência. E também a confiança de um empresário de sucesso, né, que empreendeu um dos maiores projetos do Brasil, que foi o Moisés, e repassar parte dessa responsabilidade para você. Aí eu vou perguntar para o Moisés. Você tinha uma cartela de opções para passar na Noda de Caju, com sua experiência, né? Porque quando se fala em empresários do forró, que têm experiência, sucesso, conhecem o mecanismo das coisas, a gente pensa, Alex Padang, Moisés, Gilton, esses caras construíram o forró. Nos últimos 20 anos, construíram o forró. Como é que você... entregou, assim, boa parte da responsabilidade de uma banda com a envergadura, com o nome que a sua banda tinha, toda a estrutura, para alguém tão jovem? Você achou, assim, por que a decisão de colocar na mão de um jovem que estava começando e não na mão de profissionais, experientes como... nos tubarões, os sharks do negócio. Não, cara, teve uma relação... no começo de conhecimento e tal, e ele foi passando muita, assim, seriedade nas coisas dele, né? E eu sempre, a banda sempre tinha alguns parceiros, uhum. Norte-Nordeste aí, né? Sim. Mas aqui no Ceará, o campo nosso era mais forte aqui, o campo nosso, e o Thales dava muito essa cobertura, e foi fazendo festas, e foi entrosando, criou amizade, e hoje
é o parceiro da agenda aqui dentro do Ceará que comanda essa parte da agenda aí. O povo diz que quem manda na nota de caju é o Thales, não mais nem você nem Laís, que vocês dois estão preocupados com outras coisas. Nada, o Thales é um colaborador fortíssimo, mas a palavra final quem dá sou eu mesmo, né? Todas as coisas aqui não tem... Mas dizendo isso agora, afirmando isso, as pessoas que pensam que ele é quem toma a decisão final podem lhe responsabilizar por algumas coisas que aconteceram nos últimos dias, nos últimos anos. Ah, foi ele que decidiu, foi o Moisés. Estão equivocados, estão totalmente equivocados. Aí não teve nada com Thales Guerra. Foi eu que parti para esse negócio resolver isso. Você está proativo ainda na banda. O proativo é você, não total, ele. Total, cara. Total. Hoje sabe mesmo, de tudo. Hoje... Nada fica sem passar pelo Moisés. É porque tem essas coisas de que o Thales toma decisões sem seu aval. Nossa. Nada. Hoje mesmo tivemos reuniões ali que... Eu tenho que dar a palavra final das coisas. E ele me chamou, vamos lá, porta, vamos lá. E estamos resolvendo sempre lado a lado aí. Até show, Lobão, tudo passa por ele. Eu não fecho... É. Por mais que a gente já tenha... Eu sei que, por exemplo, se eu for aqui, tá dentro do que ele quer. Mas tudo é comunicado com ele, porque a gente virou amigo. É. Então, assim, toda hora a gente tá comunicando. Há uma comunicação, Eu conheço o Moisés até pelo alô do telefone. Eu sei como é que tá o humor dele. Então, se tiver uma bronca para resolver, e se eu vejo que ele não tá bem, eu já dou uma parada, espero para depois. Vamos tomar um café, eu deixo para conversar pessoalmente. Então, assim, tudo é compartilhado. Tudo. Tudo que eu faço com a banda, ele sabe. Tudo que ele faz, ele também compartilha com a gente. Então, é uma relação muito aberta. Você já sabe a hora de abordá-lo. Sim, com certeza. Com certeza. Total. Se eu tenho uma bronca pra resolver e eu vejo que ele não tá num dia bom, eu não vou resolver naquele momento. Eu deixo. As decisões momento. Com relação a cantores, sempre ficou a última palavra pra o Moisés? Ou você sugere, ou você interfere, ou você tem ponto de ponto decisivo também? Não, nisso? Eu sugiro. Por exemplo, o próprio Léo Maia, quando veio pra cá, foi uma indicação minha. Uhum. Mas aí a gente se encontrou, botei o Léo com ele, os dois conversaram, acertaram, ou seja, a palavra final foi dele. Eu sugiro. Por exemplo, a Luísa, quando veio, não era a minha opção pra vir, nem a da Laís. Nem a minha. Não era. Então, vocês não concordavam com a vinda da Luísa. Da foi Luísa uma decisão do Moisés. É uma situação interna que a gente até queria deixar claro, que não foi isso. Deixa pra microfone. Ele... O seu microfone. Não, você pode usar o seu, Laís, viu? Laís. Luiz e Lá e Lô. Lá e Lô. A decisão da Luiz foi assim. Tinha duas meninas pra gente decidir. Uhum. E eu, Moisés e Thales, conversou. Minha opinião não era sobre ela, porque eu já tinha visto que ali ela não tinha... A voz dela não ia atingir o que a gente queria. Uhum. Eu estou há 18 anos com o Moisés, então não sou assim especialista, mas tenho um ouvido fino. Mas é fã da banda, sabe o referencial da banda. Sei o tom da banda. Uhum. Então eu vi, passei isso para ele, mas tinha outra pessoa que eu tinha até gostado mais da voz. E mostrei, e por último. Quem ele era disse, essa pessoa? Eu quero saber. Pode saber, não? Vai ser a próxima. A gente não passa. Vai ser a próxima. Vai ser a próxima. Eu tô muito feliz. Ah, então tô negociando com essa próxima cantora. Na verdade, já tá fechado. É. Mas a gente só vai. Agora eu vou me meter nesse negócio. Eu pensei que não ia nem poder falar. Não, pode. Por isso que eu fiquei segurando. Não, a gente não vai dizer nome, claro. Pra ninguém atrapalhar. Eu tinha gostado muito dessa menina. E aí Moisés viu em Luiz e algo. Eu vou atrapalhar você, me perdoe, Laís. Você não teme que essa nova cantora seja outro tormento pra vocês? Cara, não sei. Assim, não sei, não posso falar do amanhã. O microfone tá ruim de novo. Vamos isolar esse microfone, dar o do Moisés, e vamos pegar o Steve Bora e botar pra cá, porque senão não vai render, não. E eu preciso que a entrevista renda, né? Posso continuar? Pode sim, por favor. Esse aí dá possível que ele ali ele vai ficar bacana. Silvio, sabe tirar aí? Enquanto ele sabe tirar? Se não souber pra não quebrar, me diz que eu vou fazer ao vivo mesmo. Que aí é o menino que tira e botam, né? Mas pode falar, Laís. Pode sim. Enquanto a Laís vai fazendo, vai tá. Conversando. Eu vou tirando lá. Pode falar, Laís. Posso? Pode sim, por favor. Então, depois Moisés acabou decidindo a palavra final. Ele viu que... Ah, não, Laís, tem talvez um up que a gente precisa agora para dar na banda. Que esse up era até mais em relação à rede social, né, Laís? Exatamente. Sempre foi em rede social. Como a gente está mais ativo nas redes sociais, eu e Thales, Moisés já é de outra geração, assim... Como Valéria e Yara. Como Valéria e Yara.
A gente queria alguém mais jovem, atuante, TikTok, não sei o quê, que fizesse... E eu vi uma menina jovem com ele e ele disse, pronto, aqui a gente vai conseguir seguir esse caminho. E a gente apostou nessa ficha. Nessa ficha. E Laís, prova que a decisão final foi do Moisés. Exatamente. Porque se fosse por mim, por exemplo, ou por você, ela não estaria na banda. Não teria sido ela escolhida, não. E sim a outra, né? E sim a outra, como agora eu falei pra ele: me escute mais, porque eu sou a nova voz do forró. Eu assisti muito programa de calouro, Raul Gil, então eu aprendi muitas técnicas vocais. Eu sei ouvir muito, meu ouvido é muito fino. Se cantar assim, abaixo do nosso tom, não é ruim, ninguém canta ruim. Apenas tem que se adaptar à situação. Se não canta lírico, não vai cantar lírico. Se Lobão não trabalha em salão de beleza, ele não vai fazer cabelo, ele vai ser jornalista. Então pronto. Cada um no seu quadrado. Ninguém canta ruim, cada um tem sua competência. Não era voz ser ruim, é se encaixar no... Se encaixar. Se tivesse se encaixado no up da rede social, interação, desenvoltura... Talvez tivesse aqui, entendeu? Mas essas questões até foi tratada com Moisés, que eu sempre trazia para ele. Dizia, Moisés, eu queria que ela fosse mais atuante, eu queria que ela dançasse mais. Conversei muito com ele, com ela também. E mais para cá. Sobre até sugestão de look, que eu gosto de me envolver. Todas as cantoras sabem que eu me envolvo muito nisso. De se vestir e tal, eu gosto de viver essas coisas. E procurei nela isso. Sabe? E passava para Moisés passar para ela, não para mim nem para Thales. Uhum. Chegava e dizia, Moisés, dá um toque para ser mais atuante. Eu tô vendo que tem caixinha de pergunta, mas que não fala muito na banda. Eu tô vendo que ela tá muito triste. Mandei até uma mensagem, o que é que tá acontecendo? Você tá triste? Ela não me respondeu, tudo bem. Beleza. Não... Isso, a Louise. A Louise, entendeu? A Louise passou quanto tempo aqui? Uns 90 dias? 2 meses exatos, Lobão. Mas eles dizem que foram 90 não, dias. Os fãs podem confirmar isso. A estreia dela foi no dia 4 de novembro, aqui no Aue, no evento Minha História, junto com a Solange Almeida. E ela, no caso, ela se desligou no dia 3 de janeiro. Então, se você fizer as contas, dá 2 meses. Foram 2 meses, tumultuados ou tranquilos? Não, tranquilo. Não. Ninguém entendeu nada. Ninguém tá entendendo nada desse tumulto. O que foi outro? Ah, por causa do... Não, mas aí vai ter que ser... Enquanto Silvio Bola pode ir pra cá. Tá ajudando a gente, né? É produção lá da banda, é? É, trabalha com a gente. Tá, pronto. Bem aí, deixa bem aí, fica show. Você pode até virar mais um pouquinho ele pra cá, se quiser, assim. Porque tá meio duro, né? É porque ele tem que rodar. Pronto. Deixa assim. Pronto, tá show. Obrigado, meu irmão. Seja bem-vindo aqui à produção do programa, né? Vai ser produtor sem querer. Mas a história do tumulto com a Louise, será que foi o estopim de tudo que já vinha acontecendo? De problemas que teve com a Yara, idas e voltas. Eu queria entender essas idas e voltas da Yara, que eu nunca entendi com vocês. De quem é realmente o culpado disso? Ou se é só uma... um eixo da vida, um ciclo, ou se o ciclo agora acabou mesmo, se rompeu. Vamos começar do começo? Sim. O microfone dele tá bem ligado, tá ligado? Tá ligado. Tá? Só aumenta um pouquinho o volume pra mim. Eu ia voltar só a um pontinho assim que eu tô bem interessada de saber. Sim. Já que tocou em Louise. Mas aí ficou na frente das minhas. Essa câmera aqui, você não bota mais ela. Elimina essa câmera aí, pronto. Deixa só as duas, só as duas, ok. Sim. Só em relação assim, que eu não cheguei a assistir o podcast deles aqui, eu não tenho muita paciência, e acabei conseguindo ouvir 6 minutos só da Patrícia, que ela fez um breve resumo. E eu disse, Patrícia, eu vou... é a blogueira. É a do Babado de Forró, né? Que Thales me disse lá, mas é, que ela fez... disse que é minha best friend. Que fofão. Fofa. Vamos treinar junto com ele. Eu, você e seu marido, não é? Ela é bem casada, mora lá em Arco Verde, amiga de vocês, ela é né? É de Arco Verde. É de Arco Verde? É. Ela me detestava. Não sei por quê. Aí o Rick conversou com ela, disse, ele é Lobão, ela é uma gente boa demais. Aí fizemos as pazes, hoje somos best friends, né? Amigos pra todo... Podcast. Muito bem, obrigado. Pois bem, aí eu só aguentei assistir 6 minutos, até pra eu me inteirar da situação que tava acontecendo. Pra deixar claro que durante esse tumulto de sair de posts de Rubinho e dela, a gente tava em Jericoacoara.
E a gente não estava respondendo a nada deles, porque até então Moisés tinha combinado de conversar pessoalmente. Mas aconteceu dele já para as redes sociais e começar a falar, e eu não vi o que ele estava falando. Eu não sabia o que ele estava falando, porque eu não me inteirei da situação. Sim. E teve aí, até você confirmou, achei interessante. Eu quero imagens, comandante Hamilton, eu quero imagens dos prints que diz assim, que eu esculhambei Louise. Então, eu pois nunca... Pois é, que ela até falou assim... Poxa, eu admirava pois tanto, é, pois a mulher ela tão continue. Fina, finesse, ela tem... desceu do salto, parecia nunca. A Xumiara. Disse, não, a Xumiara. Nossa! Com a linguagem da Xumiara. Assim, eu nunca, até a última mensagem... Meio estilo Patrícia do Babado. A Patrícia não, é porque ela nunca. É meio ácida também. Eu né? pedi pra Louise, assim, eu disse, Louise, ela tem essas conversas no WhatsApp e a história, ela tem três lados. Uhum. O meu, seu e a verdade, que só quem sabe eu e você que viveu. Bem. Então, ela sabe disso, ela sabe do que está no WhatsApp dela, que foi uma conversa. Louise, o que está acontecendo? O que são esses posts? Eu e Moisés não vai responder em rede social, Instagram de deboche e tal, porque a gente não mas gosta. Mas ela disse que vocês estavam nas redes sociais. Não, você eu quero ver. Né? Por favor, imagens. Eu não vi. Ah, pois bem. Só tô não tem, não que tem. Ela falou, né? Porque não tem. É, aí, no WhatsApp, no pessoal, pedi para que ela aguardasse a gente e ela me falou por que isso, porque ela saiu e eu disse, ó. Vou falar de forma profissional que você apenas não estava alcançando os tons da banda, Moisés, não estava gostando dessa desenvoltura e só. Não existiu nada pessoal. Quando a gente voltou para cá dia 4, ela teve o podcast aqui, acho que foi dia 6, né? Aí ela soltou tudo. Eu acho que o único momento que eu tive um deslize de deseducação, eu usei só com Yara, porque ela chegou para mim no dia 31, Louise, na virada do ano, lá no camarim. Pegou na minha mão, olhou no meu olho. Eu sou uma mulher de 35 anos. Ela, para mim, é uma menina. Dei muitos conselhos para ela, para ter mais independência, força, que ela é uma menina incrível, entendeu? Não tenho nada. Não convivi com ela como pessoa, conheci profissionalmente, tá, o que sim. eu posso falar dela. Então, ela falou assim, Laís, foi bom a Yara ter se afastado, porque ela fazia muito mal, eu tô melhor, inclusive. Isso ela a Louise falando. A Louise. Ela que a Yara fazia mal, ou mal, era tóxica? Porque ela era muito tóxica, porque até Rubinho uma vez chegou a me falar que tinha ficado muito decepcionado, porque conheceu Yara, achou que ela era aquilo, e convivendo, viu que não era. E eu digo, eu não posso falar, Rubinho, porque eu não convivo. Uhum. Inclusive, o período que Yara teve com Moisés não foi minha fase com ele. Eu quis viver essa fase com ela e disse, poxa, bora, sou era fã. Mas a volta agora, Laís. Isso, então eu era fã. Foi esse fã. Momento que ela conviveu. Antes, foi esse momento. Primeiro momento, não. Isso, aí durante esse momento comecei a conviver e comecei a sentir situações assim desconfortáveis, assim, não nada pessoal, nem afrontante, sim. mas assim, de olhares, ou ela colocava situações desnecessárias, e eu chegava sempre para chamar a atenção do Moisés, ó, observa um pouco aqui, porque eu não tenho voz altiva na banda de chegar e chamar a atenção. Uhum. Então eu chegava sempre para ele, ó, Moisés, observa isso, Thales, vamos observar isso, que eu tô achando meio estranho. Mas até o comportamento da Louise. Não, em relação à Yara, do jeito. Uhum. É até quando Louise foi entrar na banda, que a gente fez uma reunião para apresentar a Louise, né? E Yara foi a primeira a dizer assim: eu não vou. Se ela for, eu não vou. E eu achei aquilo para uma mulher já madura, tão insegura. Foi sem sororidade total. É, sem sororidade. Sem sororidade. E eu frisei muito isso. Eu disse, poxa, mas vamos dar uma chance. É bom para a gente, é bom para todo mundo. A gente quer dar o up. Explicou por que a Louise está aí. E aí entrando. Vou interrompendo você e perguntando a vocês. Por que a Yara teve esse comportamento se ela sabia ou não sabia que vocês estavam em busca de uma outra cantora? Sabia que na casa dela a gente teve reuniões, conversou, inclusive ela levantou a voz e disse assim, se alguém entrar, eu saio. Aí Moisés disse, então pode sair, porque vai entrar alguém. Você disse isso, ele mesmo. Não, ele não pode ter dito com essas palavras, mas ele disse, não, vai entrar, sim, a gente precisa, e sempre explicou uhum. por que iria entrar. Era um upgrade na banda, a ideia era essa, um upgrade? Era um upgrade, claro, uma pessoa, uma menina jovem que chegasse ali no palco, que chamasse a atenção, fizesse uma dança, um charme, uma coisa bonita, uma coisa bem palco, como a Noda sempre gostou de ter, né? Já que não tem o então balé... Então vocês estavam procurando o corpo, não era a voz. Não, não é corpo. Eu tô falando em desenvoltura. Ah, porque cantar... As duas não têm. Não, Yara tem. Ou, Yara e Valéria tem. Valéria é um... Pra mim, Valéria é um ícone. Mas é porque, tipo assim... Eu como das fãs, então, assim, olha, Yara e Valéria tem a história dela. É. Feita. Uhum. História feita. Tem. E a gente queria... Só que entrar ia ser... A jovialidade, assim... Uma nova imagem música... pra banda também? Não,
sei, assim, eu queria mais e fazer a parte de rede social, entendeu? Que eu vi que quando ela tinha o projeto solo, ela era bem atuante, isso me chamou a atenção. Foi o que eu fui observar e tudo, e pronto. Enfim, isso é que o Rubinho chegou a me comentar essas coisas, eu observei, mas eu não falei. E ela falou assim pra mim, a Luiz, né, que a Yara tinha falado muito mal de mim, falava muito mal, e também chegou até a citar meu filho. Eu tenho um menino de 8 anos, dois, né, um de 14 e um de 8. E eles andam com a gente em shows e tal, e o meu de 8, ele é bem ativo, sabe? Ela pode ter... São os herdeiros da banda, que vão ela conduzir pode ter... a banda, não tem pra onde correr. Até citado sobre o comportamento, assim, de ser um menino muito danado. Só que eu acho que mãe nenhuma fala de filho de ninguém. Telhado da gente é de vidro, a gente não pode falar de filho de ninguém. Então, nesse momento, eu fiz uma mensagem bem subterrânea, não é nem baixa. Porque aí eu respondi a ela que ela não falasse. Eu acreditei na Luiz, entendeu? Porque eu vi verdade, assim, ela passando. Eu, porra, ela falou... Ah, você passou pra Yara essa mensagem. Passei pra Yara, diretamente pra Yara. Eu não sou de usar minhas redes sociais para... indireta. A única vez eu fui muito direta com o Luiz foi depois do seu podcast, como eu falei, que assisti um breve resumo na Patrícia. Foi a parte que a Luiz falou essas coisas, né, de que não sabia porque estava saindo. Então eu coloquei lá, Luiz, tem o nome dela, não é indireta. Sim. Eles não tinham me bloqueado, ficava, ele, né, Rubinho, ficava assistindo meus stories, esperando a gente responder alguma coisa. Passou 4 ou 5 dias, a gente ingeriu com a Clara o pau torando aí na internet e a gente em off, porque eu não ia responder lá. Eu disse a todo momento, vamos conversar pessoalmente, a gente não fechou pessoalmente, vamos conversar. Então ele começou lá a querer resolver, até a última mensagem que ele deixou pra mim no Instagram da Xumiara foi, horror, o que é cria, hein, menino? Eu não conhecia essa língua. Cria? Ele me chamou de cria, não sei o quê, tua merda. Que merda, gente, eu só fiz dizer que Louise não... Não, ele xingou você. Não, ele falou isso. Tá aí, tá aqui, tá lá. Não tem lá nenhum post, nenhuma resposta minha ofensiva a Mas isso. Mas tá na Xumiara? Tá. Qual é o post? Foi um de um print de um stories meu. Porque depois que eu vi que ela falou, aí eu disse, mas rapaz... Mas ficou no feed? Ficou no feed. Bota aí, produção, procura esse negócio agora. Nós vamos... Porque eu até... essa história do que... Assim, o que foi que eu me comprometi até com o Thales? Essa história de ficar o disse, não, vamos mostrar. Ah, com certeza. Pra que ninguém fique dizendo, ah, a Laís foi lá e só apontou, mas não, não mostrou. Eu também tenho prints. Eu trabalho com imagens, não já disse? Rapaz, você tá uma mulher preparada. Não, eu sou uma mulher assim, eu não gosto de mentira. Nunca tive rivalidade com nenhuma das meninas aqui. Sempre. Você sempre deixou as à vontade. Muito à vontade, inclusive. Você era o tempo das dançarinas bonitas, robustas da banda? Tô com Moisés há 18 anos. É, então é. É, pois é. E nunca tive ciúme, assim. Se for dele ficar, ele ficasse. Porque a Noda tinha umas dançarinas assim. É, maravilhosas. Maravilhosas, mas assim, que comentavam-se no, que eram muito parecidas com as do Calcinha, que eram muito atuantes, não é? É. E eu admirava e tal. E Moisés nunca foi conhecido por você ficar. Sempre foi de boa, tranquila. Sempre foi de boa. Se ele quiser ficar, essa relação de ciúme com dançarina, cantora, inveja. Isso não combina comigo. Não precisa também, né? Todo respeito. É verdade. Foi uma parte que me deixou triste, porque em algum momento... Já me confundiram com ex-dançarina da banda dele? Ele casou com ex-dançarina, não, sempre perguntam. É, você canta, você dança? Eu só em casa. Eu sou de casa mesmo, do lar. Só dança e canta em casa. Mas aí eu fiquei até triste, que ela quis criar uma situação de rivalidade e nunca existiu. Eu sempre chamei ela no canto, sempre quis dar aquela força... Vou puxar outro gancho para finalizar, para não ficar muito... Não, fica até vontade, a parte de Rubinho acompanhar na banda. Ela me chamou assim... E ela assim... Eu vi que ela era uma menina... Você vê, todo mundo vê ela falando. É uma menina muito... Ela quase não fala. Ela é coordenada, ela é programada. Sim, não. É, não sei. Tu faz, não sei. Me diz como. Mas é. Mas isso... Assim, me perdoe. Você como mulher se sente incomodada porque ela como esposa... Se apoia no marido, no esposo? Não, porque eu já fui assim. Inclusive, aconselhei ela muito. Eu disse, ó, Luiz, tu tá começando a caminhar só. Você tem o seu brilho. Então, eu sei que no começo é difícil a gente descolar. Mas você precisa se fortalecer. A banda vai passar 15 dias na estrada. Ela não tinha costume. Ela, mas eu não vou conseguir. Pede pro Rubinho ir. Eu disse, eu vou, Moisés, nunca... Que... Mas eles falaram que foi o Moisés que pediu pra pois ele. Pois é. Acompanhar. Pois assim, eu não vim aqui pra mentir. E por mais que eles digam que é mentira, a verdade eu e ele sabe. Lá no... Como é o nome daquele shopping que a gente foi várias vezes conversar com ele? No Aldeota? Lá no cafezinho da Aldeota ele sabe o que foi conversado e... Dá o passeio?
Não deu passeio? Ah, enfim. Seja lá onde for, é a verdade. Eu vim aqui para falar a verdade, nada mais que a verdade. Porque eu não sou uma moleca de estar vindo aqui inventar, criar situações, não. E aí ela veio e falou dessa forma e eu fui para Moisés, porque eu sou a pessoa que quando Moisés diz não, não, eu posso ainda... Moisés, vê o outro lado, vamos fazer desse jeito. É uma menina jovem. Estão dizendo que o microfone do Moisés está desligado. Às vezes fica desligado. Está desligado. Mas aqui não tem... Aperta aí, Moisés, por favor. Pode até... Aí, vá. Oi? Agora sim. Agora sim. Você desligou, né? Me deixaram em off? Você desligou, gato. Foi você que desligou, gatão. Aí, pá, atrás. Não, eu mexi. Não. Foi assim? Já veio assim, já. Veio uma, foi uma máfia de alguém. Eu tô sabendo. Energias, porró. Energias. Pois, enfim, pra concluir... Olha, tá 500 pessoas aqui ouvindo moído. Aqui. 500 pessoas. Então, pra concluir, foi já, isso. Já vai 500, já? Tem 500 pessoas ouvindo moídozinho aqui. Vamos embora. E aí, pronto, ela chegou e eu pedi pra Moisés pra que deixasse, cedesse dessa vez, porque nunca aconteceu na banda de andar casal. E eu deixe, porque tudo... Eu nunca ouvi falar. Pois é, pois acho foi... uma vez. Essa gentileza, ela a deveria Valéria ser muito grata. Mas, na verdade, também, assim... Ele falou comigo, posso andar? Pode. Aqui perto, né? Pode dar o apoio necessário inicialmente, né? Desculpa te interromper, perdão, gente em casa também. Só cortar outra câmera, essa outra câmera aqui pra me ver se ficou bom pra ele. Ah, não, ficou bom não. Podia ajeitar essa câmera pra ele. Bem aqui, não dá não, né? Não tem condição não. Não, por causa do fio, do braço, é. Bem, pode ser assim. Aí tá bom, É esse pau no meio mesmo ainda, esse pau no meio. Tá ótimo. Só um pauzinho? É, assim, incomoda Moisés, não. Já foi lá na Sonzum várias vezes, você viu o tamanho do pau que o Manuel Gugel bota na mesa. Ui. Ui. Ai, que todo lindo. Respeito, Manuel Gugel. Tem um negócio lá quando o cara pede aumento de salário. Eu perguntei, Manuel, que esse negócio aí da lenda do não, é verdade, tá aqui, ó. Aí ele, quando vem pedir aqui o aumento de salário, eu digo, se superar, tem. Não é mentira, não, isso é brincadeira. Que é um briquete. É um briquete. É um briquete, um briquetão. É grosso. Fala aí, Moisés, que tava, a gente interrompeu você para descontrair um pouco. Qual foi a parte mesmo? Do da parte que o Rubinho mandou. Do Rubinho. Que é, acompanha a banda. Que é isso? Foi isso? Gente. Vixe. Assombrações. Eita. O vidro quebrou, não acredito não. Não, sério? Eita, energia. É muita energia. Sangue de Jesus tem poder. Vamos mexer mais aí, não. Tu apertou, nossa, foi Jesus. Nem mexe mais no microfone. Quebrou, foi o vidro da mesa, Jesus. Eita, sim, energia. Cara. Quebra, que diz que tem coisa ruim, viu? Não, tá amarrado, não, por Jesus, não. Mas continue falando. Que as vibrações positivas estejam presentes. Aqui os anjos do Senhor acampam ao nosso redor. Pode quebrar o vidro, mas não quebra a nossa vida e nem quebra o programa. Pode arrochar, Moisés. Bota aí. Você é falando aí, ele pediu, porque até nesse período que ia viajar esses 15 dias, ele disse que ela teve um... ficaram meio estranhado em casa, porque ela queria que ele viajasse, ele não queria. Porque ele precisava ganhar dinheiro de outra forma. Ele tem o comércio dele lá e ele queria... Aí eu disse, não, fica à vontade. Né? E pronto, até ficou esse puxicói aí, rapaz, ela dependente dele totalmente, da presença dele na banda, e passou esses 60 dias na banda aí, acompanhando ela. Que eu abri. Você permitiu por quê? Pela fragilidade dela, que ela... É. Você quis ajudar então a cantora? Foi. Uhum. E ela passou, acho que no começo da banda, ela passou quase um mês doente, cara, também assim, sem cantar direito. Ela... Voz, garganta, o que foi? O Rubinho passou que era problema de garganta, né? De... Uhum. Gastou uma grana com ela aí, no meio, passou bem um mês e ela. Gateando mais. Então, assim, né? Foram 60 dias ativos e um mês sem ir pra banda? Não, um mês ela. Não, cantando, mas cantando com dificuldade, né? Porque pegou uma gripe pesada. Uhum. Ele disse, né? Que ela pegou uma gripe e tava se tratando e passou um mês sem cantar direito e, pronto, aí. Foi o período que, quando entrou dezembro, aí Valéria também adoeceu. Aí foi quando eu já ia falar com eles no começo de dezembro. Aí Valéria adoeceu, passou 15 dias viajando com Covid. E aí ficou só as duas, Yara e ela viajando. Viajou com Covid ela? Não. A Valéria teve que ser afastada. Com Covid e elas ficaram viajando. Foi. Aí por isso aí não houve a comunicação. Do desligamento dela, né? E houve umas coincidências também, assim, que uma precipitação. Se precipitaram porque
Thales foi pro feed da banda limpar alguns posts da banda, que ele sempre limpa. O feed da banda, ele dá uma limpeza aí. Já confundiram, dizendo que ia tirar, não sei o que, e não avisaram. Aí foi quando passei vários áudios para eles, explicando a ele a situação. Que quando chegasse em Fortaleza, a gente ia conversar direitinho. Daqui o posicionamento mais perto, pra né? Cá, mais pra... Não, é ela, porque vou mudar a outra câmera. Fica melhor essa outra câmera. Aí você não tá pontuando nada, que o microfone você não tá saindo. Oi. Não, esse microfone tá zero, ele não tá. Tá não. Só pontuando aqui que ele falou aqui que ela tinha pego uma bactéria. Você lembra que ele falou? Que... Foi, ele falou que ela tava com uma bactéria, é verdade. Mas aí eu me lembro bem que o episódio que o Rubinho falou foi de uma questão alimentar, né? Como é que esse bicho foi? Pode tirar, puxar. Não, porque assim, pra você que paga 15 reais pra comida, aqui tá bom demais hoje, né? É verdade. Olha aqui o blanquezinho. Um blanquezinho desse aqui, só um é 15 conto, bebê. Né? Essa história dos 15 reais também eu vou saber se é verdade hoje. Vocês podem falar? Com certeza. Claro. Porque assim, dizem que vocês pagam 15 reais pra alimentação durante o dia todo. É, não dá pra comer com 15 reais, Lobão. Como é que tu vai pagar um negócio que não dá? Dá pra comprar nem um sanduíche. Dá pra comprar um refrigerante e um pão. É verdade. Aí ele tem os comprovantes aí que passava os depósitos pra ele aí. Era uma média de 40 reais pra né, almoçar, refrigerante, né? E lanche, essas coisas, a média que era. É que assim... Músico, ele é complicado, né? Ele só fala o que quer. E na estrada, Lobão, muitas vezes, às vezes, a gente tem que se submeter até em locais um pouco mais precários, porque realmente não tem. Você vai, às vezes, ali pro interior do Maranhão, você não pode querer luxo. Não tem como ter luxo. Não pode querer comer caviar, não é isso? Não dá. Às vezes não dá. Um cajuzinho mesmo, no máximo um cajuzinho. É, um cajuzinho maduro já tá bom demais. E às vezes é caro, que já teve vez da gente pagar... Tipo, num prato feito, quase 40 reais no Piauí. Meu Jesus. Foi que até o Moisés me comentou. Ele tava lá no sertãozão ali. É pesado. Coloca o chat aí, produção, por favor. Então, a gente colocar o chat, viu? Dá uma olhadinha no chat. Engraçado falar de Yara, disse Antônio Souza. Mas quando a banda estava sumida, ninguém ouvia falar. Foram atrás dela, na casa dela, pra subir a moral da banda de novo. Não, aí vamos pra verdade. Bora. Quem procurou a banda foi quem? Foi Yara. Vocês nunca procuraram a Yara pra voltar? Não. Inclusive, quando a gente colocou a Valquíria, a Yara me mandou um áudio dizendo o seguinte: poxa, vocês colocaram ela era pra ter me colocado. Então, ou seja, já começou a partir dali um flerte. Uhum. E veio a decisão da Yara. Aí, né, quando a Yara me confidenciou que queria vir e tudo e tal, foi que eu levei a situação pro Moisés. E essa história que a banda tava sumida, isso é mentira, viu? Porque até hoje, os contratantes, quando contratam a banda, não perguntam do cantor, não. Perguntam pela Noda de Caju. Pela Noda de Caju, verdade. Então, o dono da história é Noda de Caju. Lacração. Eu nunca perdi, Lobão, um contrato. Porque se fosse o cantor, a banda não existia mais, não. Assim, eu não tô sendo injusto com os cantores. Mas se fosse pelo quesito cantor, a banda tinha parado. Porque as grandes estrelas da banda saíram. Existe um problema da Noda de Caju com o Ricardinho Caju? Não, ele até ia... ele propôs voltar... Ele quis voltar pra banda. Quis voltar quando já tava Yara e Valéria. Você... A Yara que não aceitou que ele voltasse. Você acha que... Tá, olha o que o Thales tá falando. Foi, aí. Mas é verdade. Eu não posso mentir. E ela também não vai dizer que é minha mentira, porque é verdade. Foi ela que disse que não queria ele aqui. Mas por que a Yara não queria ninguém voltando pra essa banda? Ninguém tinha que ficar além dela. Eu tô perguntando baseado no que vocês estão falando. Não estou afirmando. Não, essa parte aí, não sei a parte que ela pensava nisso aí. Eu sei que na questão de repertório da banda mesmo, eu sempre pontuei ela fazer o quê? Cada uma cantar duas músicas, né? E não acontecia isso. Acontecia muitas vezes de passar o repertório por cima. Valéria ficava lá esperando a voz dela chegar, não chegava, e ia comendo música e ia levando. Mas essa questão de não querer Ricardinho, isso aí é uma coisa dela, né? Não sei. E a questão dela aqui na banda. Deixa eu contar uma história aqui. Vou começar lá de trás, viu, Rolobão? Sim. Vamos começar a história? Bom. Sim, fica à vontade. Quando Yara estava aqui no auge, no Noda de Caju, vocês sabem muito bem, Noda de Caju tocando aqui no Ceará, estourado. No Brasil todo. Em 99, sucesso, pá, tocando. Aí foi quando ela saiu em 99, eu acho que foi.
Eu fui em 98. 98 para 98. Foi. Isso mesmo. Os empresários aqui queriam formar a banda Forró Tropical com ela aqui. Ela deixou a banda de mão. Eu fiz um acordo com ela. Eu dei uma casa e dei 5 mil reais a ela. Que na época o dólar era um por um. Faça a conta hoje quanto seria. Uma grana boa. Esse é o mesmo período em que ela lhe colocou na justiça a primeira vez? Com certeza. Vamos chegar lá a agora. A história dos 25 mil? Com certeza. De moedas? Oxi. Ah, eu queria que você contasse. Ah. Porque todo mundo diz que isso é um mito, que é um mito, que é uma lenda. É não. Você pagava ela com moeda mesmo. Vamos chegar. Quando foi, eu paguei. Nós, é quando eu paguei os sete da, foi, a casa foi 7 mil e pouco, mas 5 mil de dinheiro ela pegou, saiu. Que saiu. Foi? Passou. Não, não precisa não. Olha como é que tá. Passou aí um tempo, a Yara vai e me coloca na justiça do trabalho. Certo? Aí. Na justiça do trabalho. Aí o juiz deu para eu pagar 25 mil reais a ela, de novo. Eu posso só interromper você? Pedir para você vir para cá mais, para perto de sua esposa? Você está muito lá na beiradinha. Vocês são um encarne. Então, tem pra cá, é, não precisa estar. É, pronto. Oi. Vai ficar melhor aí. O microfone pega você, pode ficar tranquilo, bebê. Pronto. Viu? Pronto. Sim, aí falando, aí você pode vir mais para cá, pode vir mais. Ficar juntinho mais. Mesmo. Dá para ir. Quer que eu lhe ajude? Está grandão, quase 2 metros de altura, homem? É. Se cair, vão dizer, aí o homem agora, tá pesado, não sei o quê. Agora mas, sim. Agora sim, pronto. Agora tá show de verdade. Foca em mim. Foca nele. Foca no homem. Pronto. Aí okay. Pronto. Aí ela voltou na justiça de novo, 25 mil reais. Tive que pagar. Peraí, o microfone. Pode fazer um pouquinho. Tá bom. Oi. Tá bom, ele tá pegando tudo. Tá pegando legal? Tá, pega tudo. Aí pronto, aí 25 mil reais tive que pagar em 5 parcelas de 5. Eu tava enraivado na época. Aí na semana que antecedia o pagamento, eu ia no banco, mandava me trabalhar comigo no banco, trocar de 10,5 centavos. Não. Comprava 2 baldes. Sério. 2 baldes. Levava lá pra. Ela contava as moedas. Não, quem primeiro pegava a na história todinha era os servidores da justiça, né, que não queria receber dinheiro e moeda. Eu digo, amiga, isso aqui é moeda corrente. Ao oficial de justiça. Não, não, ela é... Do fórum, né? Do fórum, do fórum. Trabalhista lá, né? Aí eu mandava os 2 baldes lá, cheio de moedinhas, brilhando, parecia Tio Patinhas. Aí, 25 mil reais você pagou de moeda. Moeda, cara. E ela deve ter ficado muito... Mas tudo de 5 centavos era Moisés. De 5 de 10. Ave Maria, passar a semana todo dia contando. Sangue de Jesus, tem Ave Maria. Os servidores não... Não queria receber o dinheiro, aí eu alegava, se você não quer, aqui, não quiser receber o dinheiro, vou fazer uma é moeda, moeda é dinheiro. Com certeza. Isso, não existisse. Se fosse por isso, o banco não recebia moeda. É. O comércio não recebia moeda. Aí pronto, aí passou esse tempo aí, ela tomou o rumo da vida dela. Aí teve um projeto que Daniel fez, o Noda de Caju era com o Rick Noda. Foi na época que o Rick Noda entrou aqui na banda. Aí Daniel chamou ela, eu não queria. Foi até porque ela passou nem um mês que ela tava com problema de garganta também, de voz. Aí saiu. Qual é a história que a Yara fazia tudo que queria na banda e você consentia? Por um tempo você foi realmente uma espécie de... você acobertava ou consentia ou fazia não, bicho da grossa com o que ela fazia? Não, tipo, o pessoal reclamava muito que ela fumava demais. Ainda fuma, né? Demais. Mas naquele tempo, muita gente reclamava. Estão me mandando aqui, Lobão, pergunta ao Moisés por que ele acobertava ou protegia demais a Yara, já que ela entrava e saía da banda quando bem queria. Mas que período você fala? No período agora da banda? Que ela não, voltou o período todo. O que compreende todo. Ela saiu 3 vezes, voltou 3 vezes? Não, teve 3 momentos. Não. 3 momentos. Ela saiu... Valéria foram uns 10 vezes. E a Yara só foi uma vez, a primeira vez que trabalha, voltou no projeto que não deu certo porque a voz dela estava... Aí tirei também. E agora foi essa questão. Agora que ela... muita má vontade, sempre falando que ia ficar, qualquer coisinha, vou sair. E na verdade, já tratado. O pior momento que ela partiu tirar de Yara foi quando ela chegou no Maranhão. Ela se negou a cantar. Foi pro camarim e não cantou. Em um show importante? Foi. Foi, um só porque... Todo show é importante, né? Porque o repertório... Sim, porque o repertório... Fato, né? Porque não tinha muita música pra ela cantar. E era ela e quem nesse tempo? Ela e Valéria. E Luiz. Mas elas são tão amigas. Hein? Ah... Não, são ou não são amigas? Um abraço Tamanduá, né?
Somos amigos, o peito, um amigo de você, de vocês. É, mas aí tem esse problema que era pra ter dado nessa época aí. E até falei pra ela que foi a última vez que ela fez isso na banda. Eu chamei ela. E ela não fazia nada aqui da banda que queria aqui, não. Moisés, eu queria te perguntar só uma coisa. Mas ela tá falou me ligando aqui repertório. Ao vivo. Posso, ela tá pedindo pra entrar ao vivo. Então, a nova de vocês, eu não liguei pra ela. Tá. Viu, Lobão? É. Queria perguntar ao Moisés aqui, só pra pontuar essa história do repertório, das músicas. Moisés, é verdade que sempre existiu essa rivalidade entre as suas cantoras de uma não poder cantar as músicas que já tinham sido gravadas da outra? Existe isso? Total. Mas por quê? Yara, na banda mesmo, Yara pontuou que a música dela cantava era ela. Mesmo algumas músicas teve que baixar muito o tom pra poder atender algumas, mas nem todas. Mas cantou, acho que ela gravou, ela cantou quase todas na banda. Ela não canta da Valéria e nem Valéria canta dela. Isso é decisão delas duas? Não. Unilateral só. Então só a Yara que não queria, não gostava. Não, ela não. A Valéria não tem besteira com tem isso. Tem besteira, não. Não tem. Estão perguntando aqui, já que o. Lobão, qual é a verdade? Porque Moisés se mostra muito amigo de todo mundo, mas. Ele é amigo ou não do esposo de Valéria? Porque a Valéria fala horrores deles por trás. Tá. Responde o passe, tá no chat aí, tá no chat. Não, tá no chat, não sou eu quem tá falando. Lobão, se eu for ligar pra quem fala de mim, macho, eu vou ter que parar. Mas é uma funcionária do seu negócio, tá comendo pirão na sua. Mas eu não sei. É, eu não sei. Assim, eu não sei se ele fala mal, né? Ele é cubano, eu nem entendo o cubanês dele, né? Espanhol. Eu tô sabendo agora. Eu não Mas sei. Ele já foi vetado de andar com ela na banda? Não, ele nunca quer. Ele já andou na banda com ela aqui já. Foi. Não tem problema nenhum. Mas ele trabalha, não... ele tem a vida dele. É. Né? Normal. Ele nunca interferiu em nada, é muito tranquilo o esposo muito dela. Muito tranquilo, né? Gente boa, muito tranquilo. Olha, falar mal. É. Isso é uma prática de todos que trabalham com banda de forró. Ninguém. Amigo no forró você tem pouco. Isso aí é uma verdade, não, ninguém vai contra isso aí, não. Olha, vocês. Quem tem boca, fala o que quer, né, Moisés? Para que eu libere a participação da Yara, mas eu não posso porque eles são os convidados. Então, se eles estão usando dessa prerrogativa, o programa é para eles, é deles, eu não posso. É verdade. Nada que eles não queiram, porque o programa é com eles. É com todo mundo que vem aqui. No dia que a Yara veio aqui, se ela vier aqui, se ela não permitir uma história. Tanto é que teve uma vez que ela pediu que estava querendo café e queria uma pessoa ia falar. Eu não deixei tempo porque ela não quis. O programa era em homenagem a ela. O programa hoje é em homenagem à Noda de Caju. E são os empresários e proprietários que estão falando as verdades que eles precisam responder, porque durante muito tempo eles foram agredidos, vitrine, ofendidos. Vitrine. Né? E vitrine para muita gente também ficar jogando pedra. Então estava na hora deles. Falarem alguma coisa. Tem o direito de resposta, né, Lobão? Tem o direito de resposta, mas poderia ser. Mas é porque, assim, eu entendo que esse posicionamento de vocês é de dar um basta nisso. Chega de todo mundo falar o que quer. Não, e outra coisa, a gente está sendo processado, todo mundo, né, também, né? É. Vocês estão processando todo mundo. A gente entrou com 5 causas na justiça. Contra quem? Podemos saber? Uma é sobre aquela página do Maranhão. Que diz que tem um banheiro fedorento, podre, não sei o quê. E outra é a gente não vai falar, vamos esperar que o oficial de justiça vai encontrar chegar, as pessoas. Vai chegar na porta. Mas então são com cantores. Quem falou besteira vai ter que responder por isso. Vai ter que provar. Quem mentiu, quem denigriu. A história do banheiro, tem como explicar isso? Banheiro da banda é isolado, macho. Não usa porque fede. Até o banheiro daquela empresa Fed, que a gente anda no executivo. É verdade, Essa é o banheiro de banda, tem que ser isolado. Eu sei quem mandou aquela foto. É a mesma foto que mandaram pra lá, foi que mandaram pra mim. Yara mandou essa foto pra mim. Yara? Yara tirou a foto, mandou pra mim. O banheiro tá assim, o banheiro é fechado porque Yara... Mas tipo... no blog do Maranhão, você acha que foi a Yara que mandou? Rapaz... Não, ela tá usando eles de teste de Fed. Ela não fala. Mas a foto quem tirou foi ela. É. Se ela, mandou ou então, não, dá pra vazou, gente saber. Pode ter vazado pra alguém e alguém pode ter colocado eu também. Ele, tá aqui. Tá aqui, ela mandou pra mim, tá aqui no zap aqui, guardada a foto, mandada por ela. E como é que chama? E banho de banda, cara, tem, isola, não tem jeito não. Ó, se eu. Não vou falar mal da minha banda, não, mas tem gente, pô, que bota garrafa pet dentro do onde sai a urina? De sanitário. Fecha, mas, cara.
da banda, o pessoal da banda mesmo. Não sei quem é, mas é da, foi da banda. Avacalha a coisa, né? Bota papel higiênico, aquela. Maldade, gente. Maldade. É. E é isolado. Isso não é uma prática do Noda de Caju, é comum. 90% das bandas de forró isolam o ônibus do Osval Dantas. Me dê licença de falar, Osval. Tem regras. Ninguém sobe de calçado. É descalço. É filho do Willian. Acabou. É. Ah, eu quero tocar em sua banda. Ah, não quis. Ah, porque eu vou. Não, filho, é minha regra. É. Pra entrar no meu ônibus é descalço. Descalço, é. Você vai entrar descalço. Aí tem outro ônibus da outra banda que eu não vou falar, mas também é descalço. E não pode usar o banheiro não também, pode. Porque. Devido à reincidência de sujeira e lelele, mas cada um tem suas regras. Eu digo, né? Assim, 99% das bandas de forró não usam o banheiro. Porque são 25 pessoas, 30 pessoas com cabeça diferente, educações diferentes. É verdade, é. Não tem como deixar aquilo ali limpo 24 horas, não. E como disseram, será que a Laís andaria no ônibus com usando aquele banheiro? Ela se submete à regra de todo mundo. Ela também, quando viaja na banda, ela não usa o banheiro. É pra ir fechado lá, fechado. E você já viajou? Porque disseram que você só viaja pra Dubai, Miami. Várias vezes. Porque o Thales é rico. O Thales tem uma empresa de milhas, de viagens. Então ele tem que viajar. É o negócio dele também. É o business. Como business é que eu não vou. Dele. Como é que eu. Né, mas eu tô aqui no sertão. Não, você vende passagem de avião, né? A não ser que a banda compre um avião também aí, não é? Que aí seria. Imagina o cara quebrando o banheiro do seu avião, do seu jatinho. É complicado, né? Bota chat de novo aí, bota o chat. Tem umas perguntas assim que eu achei relevantes, mas sei que, tipo, que seu irmão não é mais seu sócio, não? Júnior é, sim. É porque Júnior mora em Arco Verde. Eu tô morando agora aqui em Fortaleza, faz quase um ano. E pra finalizar a parte de Yara, a parte da última saída, agora em dezembro, ela chegou pra mim antes do dia. No dia 25, exatamente no dia 25. Dia 25 de junho, de dezembro. Ela disse, eu quero ficar na banda até o final do ano. Eu disse, não, a partir de hoje você tá fora da banda, não precisa tocar mais festa, não. Por causa disso. Por quê? Ela já disse que ia sair. Ela não era sócia da banda? Não, ela tinha um percentual. Não, sócia não. É isso que tem que ser salientado. Não existe sócia na banda. Tem um percentual do lucro. Faturamento, né? Tirar algumas despesas. Pronto. E elas têm um então, percentual. Sociedade. Pode se comentar sobre qual era a porcentagem? Dela? Não, a senhora não é bom falar nisso, não. Mas ela não falou aqui um dia desse, no programa, falou que é da porcentagem. Ela. Esse menino, ele tá bebendo quem? Quem é? Ele tá assistindo. O Rubinho aí assistindo a live. O Rubinho tá perguntando de um ônibus que vocês compraram aí e não pagaram. Lá no Forró Real. Eu quero que ele mostre. Eu quero que ele mostre o cheque. Ele disse que eu tenho um cheque meu lá. Esse cara é um doente mental, esse cara. Ele quer adoecer o que ele tá fazendo com a mulher dele. Ele quer entrar na mente do povo. Isso é um. Eu nem conheço. A gente deu chance aqui, não merece. É isso aí. Isso aí é um doidinho do forró que chama. Doidinho do forró. Mano, vá cuidar da sua cantora. Pague as aulas de músicas dela que você tava pagando. Continue fazendo isso. É o que você. Tem que fazer. Yara saiu em 99, voltou em 2000, saiu novamente, voltou em 2005, saiu, voltou em 2009 e por último agora voltou em 2022. Totalizando foram várias vezes que ela foi e voltou. É o Evan Alencar. Confere isso mesmo? Menino, ele conta bem. Eu não sei. Aí é o Moisés que sabe quantas vezes. Eu me recordo bem, se foram todas essas vezes que a Yara saiu, eu me recordo bem de três momentos da Yara, né? No começo, depois quando ela veio aquele projeto que até a Lera estava na banda também. Foi. Né? E agora, recentemente. Foi três vezes só. Vamos responder, você pode responder aqui? Pois encerrando a pergunta, me diga só, pagaram ou não o cheque? O Rubinho está perguntando, tá aí. Não, responde aí. Mas tá bem aqui, ó. Porque não, tá ali. Não, mas esse é um idiota, gente. Esse cara é um Zé Mané. O negócio foi o seguinte: comprei o ônibus. Foi do finado nosso irmão. Foi. Dei 30 mil reais. E o cheque. Só que o carro começou a esquentar e ia pra bater motor. Cheguei lá, peguei meu cheque. Devolveu o carro. Ônibus. Ele desfez o negócio. Foi. Eu não devo mais nada esse cara, não. Esse cara é um doido. Mandei ele pro buraco da Gia vender os sapatos dele, que ele merece lá. Foram cinco vezes, viu? Tá bom, essa história aqui. Cinco vezes eu não consegui isso, não, mas.
Só sei que não tá mais. Aqui, ó. Pergunta ao Moisés, Lobão, a Luana Santos. Muito educada. Anos atrás, em uma das saídas da Valéria, ele soltou uma nota no site da banda, acabando com ela, falando dos remédios que ela tomava, que ela era dependente, que ela dependia do dinheiro da banda porque ele fez. E por que que ele fez isso? E já que eles dizem que valoriza tanto ela. Luana Santos, tá? A pergunta dela no chat. Quem pode eu, acho dizer, eu acho que nessa época que fiz a nota, porque eu fiz. Por causa da nota. Foi, eu gravei um CD, eu acho que foi do Boteco, foi um CD da banda. Que Valéria tinha esse problema. Quando gravava um CD, para lançar, ela saía. Passava 3 meses e ligava, arrependida. E hoje eu, a gente releva essas coisas, pelo amor de Deus. Valéria faz parte da nota do Caju e. Eu tatuo ela e ela sabe que ela literalmente ela é da família. Valéria já passou o Réveillon, Natal com a gente, comigo. A gente que leva ela para médico. A gente tem todo um carinho com ela. Então, teve erros talvez de ambas as partes no decorrer da caminhada, que faz parte, né? Mas o importante é que a gente... Ela está muito consciente... Ela é muito consciente de que o lugar dela é aqui. E a gente também é muito consciente do quanto ela é importante para a gente, para a banda, para os fãs. Então, eu acho que isso é o que importa. É ter essa maturidade, né? Que hoje ambos têm. Tiago Cavalcante está perguntando aqui. Por que que é um entra e sai danado de cantora nessa banda? Amo demais a Nota de Caju. O que está errado aí? A administração? É cantor? Onde está a culpa para a gente poder entender esse processo? Cara, tem coisa que não dá certo, infelizmente. O Forró Real entrou 10 cantoras no Forró Real. Não tô punindo por você, não. Mas eu contei com o saudoso Rogério Bill. Eu e ele aqui conversando, cantando 12, não foi 13 cantoras que entraram e saíram, né? E aí, diga aí. Tem. É o mistério. É. Tem, olha, tem artistas e artistas. Então, no caso da banda Nota do Caju, entrou pessoas que chegaram a certo ponto que saía. Como um exemplo, no auge. Por que a Yara saiu no auge da banda? Me explique, eu queria saber. Aí tem que perguntar. Aí perguntar a ela, porque, claro, foi o projeto montado aqui em Fortaleza, com o pessoal da, sei lá, do Forró Tropical aí que ia montar pra ela, não deu certo. Mas existe, infelizmente, é uma das bandas que foram marcadas com esse entra e sai de banda. Infelizmente. E tem coisas que não cabe a gente, né? Você não pode segurar a pessoa aqui, amarrar a força. Por exemplo, a Yara tinha um contrato com a gente. De 2 anos e 2 meses. É. Ela quebrou o contrato, saiu. A gente vai fazer o quê? O que é que a gente pode fazer? Nada. Arthur Ezer, já contratei o Noda de Caju para tocar em Paulo Afonso Bahia, em eventos meus. E pela experiência que eu tive com Thales e Moisés, são pessoas idôneas e corretas. Cumpriram com tudo que foram acordado, que acordaram comigo. Um grande abraço a todos. Felicidades para a banda. Arthur Ezer. Um abraço, Arthur. Conhecem, né? Contratante, ele é cantor lá na Bahia também. Um menino muito talentoso. E já fez alguns eventos com a gente lá. Acácio Cacabe, sou fã demais dessa banda. É, acho que vocês deveriam investir mais na Valéria. Tipo, uma bariátrica, todo um processo de repaginá-la. O que vocês acham disso? Já está nos planos, né? Já está nos planos agora. A gente vai dar uma repaginada nela. A gente não importa com o fato se ela estiver acima do peso ou não, isso pra gente é indiferente. É. Se ela quiser emagrecer por ela, a gente vai ajudar a tentar fazer o que for possível. A gente tava até comentando, né, pra levar ela no nutricionista, no Daniel Coimbra. Mas o pessoal tem que entender assim que... Ela quer também isso? Ela quer emagrecer. Agora, bariátrica é uma coisa mais séria, né? Mexe muito. Com as emoções. É, então uma coisa assim... Eu, por mim, as Moisés, beleza, vamos pra faca. Valéria, por lá atrás, eu... Paguei cirurgia, plástica dela, de peito, barriga, tal, quando deu 3 meses, ela saiu da banda. Nunca me neguei não, viu? Já dei casa a Valéria, já dei carro a Valéria. É só perguntar a ela. Vamos ver, eu dei uma casa a Valéria, aí... Era um duplex, né? Um duplex, aí quando eu disse, Valéria, ó, essa casa de baixo aqui é tua, essa eu não quero não, porque tem um em cima. Ela negou a casa. Essa semana. Dela, mas não era tudo dela? Não, eram duas casas. Não tem, né? Uma casa em cima, uma casa embaixo, uma casa em cima. A de baixo ia ser dela. Uhum. E ela não quis porque tinha outra em cima. Recentemente, agora a gente tava tomando café, ela dizendo: rapaz, eu fui muito besta. Como é que eu não aceitei essa casa? Manhã era pra ter sido mais incisiva. Dura, mas era. Você nem ia aceitar. É.
Juliana saiu da banda. Juliana Braga saiu por quê da banda? E a Raquel também saiu por quê? Estão insistindo em perguntar se vocês têm alguma resposta, porque eram duas talentosas artistas que poderiam ter cooperado muito para o crescimento da banda. Não, cara, a Juliana se envolveu na banda aqui com traste, aí ele ficava aqui na banda rodeando, teve que sair porque tava... Ah, com um companheiro. É, não, da banda não, era um pilantrazinho lá, um pilantra lá de Pernambuco. Aí ficava rodando a banda, sabe, criando confusão demais, aí ela teve que sair por causa disso. Ele quis interferir na banda. Mas era gente muito... Eu gostava do jeito dela, tranquilo, mas... É uma pessoa... Nunca tive trabalho com Juliana. Teve dois momentos aqui, a primeira vez, acho que ela passou bem 5 anos, né? Ou 4, e agora também mais 5 ou 6. Pessoa tranquila. Juliana não... A pessoa que não dá trabalho. Não e dá a Raquel? Zero. A Raquel... Tinha problema de logística. Ela vinha de carro lá da Paraíba, sozinha, de Cuité. E... Ah, teve... ela faleceu também. Ah, foi, teve. Foi, eu nem lembro assim. Então ela faleceu de câncer, estava na banda, foi bem. André Pinto, ele está respondendo aqui. A Raquel realmente é uma pessoa boa, que ele está falando, uma pessoa muito boa, Lobão. Parece que todo mundo gostava dela e tal. Ela saiu então por falta. Foi um problema de logística. Por que foi que o saudoso. Por que foi que o saudoso Claudinho não participou do CD Pétalas Neon, Moisés? Já que o CD A Rainha e o Rei, em 2003, ele estava lá. E no Pétalas Neon tem o Samuel... Eu acho que foi no período que ele estava preso. Ficou, foi o Jaim que ficou? Não, quem fez foi o Jaim, Luciana... Pétalas Neon... Sim, e Valéria. É. O Claudinho, eu acho que estava preso nessa época aí na... Da pensão? Não, foi ele... Tava numa festa lá. Ah, sim, sim. Da Calypso, aí teve um problema com o menor lá, sim. E teve que comer cadeia. Vocês têm realmente um pensamento, estão muitos fãs aqui perguntando se vocês têm realmente interesse em manter a Fuá na banda. Total. Por que não investir nela nesse período, já que nesse tempo agora, já diante de tantas... Valéria só sai da banda quando quer. A gente nunca bota ela pra fora. Nunca ao contrário de Yara, que vocês botou uma vez pra fora. É, exatamente. Às vezes que a Yara saiu, foi você quem a colocou pra fora? Foi a direção da banda? Ou foi ela quem pediu? A primeira vez ela saiu, né? Pra montar aqui. O projeto. Aí a segunda vez, Daniel botou ela no projeto aí. Aí foi que eu pedi pra tirar. E agora... Ela saiu. Em comum acordo, né? Ela saiu. Ela queria tirar. Até o final do ano, eu disse, não, pode ficar em casa. Então, quem saiu foi ela agora. Também, de novo, é. Quer dizer, tá 2-1 o jogo aí. É, estão falando aqui. Yara realmente saiu, mas... Por que alguém que está ganhando mais de R$5.000 de garantia numa banda, de uma porcentagem, sai de um projeto assim, já que nós estamos em um tempo tão difícil para o showbiz? Mário Nonato. Ele sabe o valor que ela ganhava isso mesmo na banda de garantia? Aí você tem que perguntar a ela, porque cabeça... Não, ela ganhava mesmo esse valor de garantia? Tinha garantia, né? Era 5 mil, como ele falou? Era. É um bom dinheiro. Sendo que isso é garantia, né, Lobão? Ali é o mínimo para ela poder é uma luva, né? Para se manter. É dinheiro ou não é? Aí fora isso tem a porcentagem dos shows. É, tirava uns 8 continhos, dava para tirar por mês quando dava bom, 7 mil. É, tira, trabalhando. Não sei, eu digo isso para ter um parâmetro, porque assim, uma pessoa que ganha esse salário é o salário do doutor praticamente, né? É um bom salário. É verdade, é um ótimo salário, viu? Um ótimo salário, você tirar 5 numa crise dessa... Não, papai. Mas dá pra tirar em barzinho, não. Mas tem gente que prefere barzinho, cara. É. Tá em escolha, casa. A gente não pode interferir nisso, né? É. E sem falar nos meses bons, né? Que a gente não vai citar aqui valores, mas meses lá, dezembro, junho, julho, são os valores aí vão muito pra cima, entendeu? Porque são períodos que todas as bandas rodam bem, né? Então. É. E detalhe, Lobão, tá aí a Yara. Quem quiser pode perguntar. Tudo com ela foi pago 100% em dia. Queria falar sobre isso, porque no último programa com a Louise e o Rubinho, eles falaram também em alguns momentos de atraso. Não com eles. O Rubinho não, em momento algum, ele pontuou, estão me devendo. Ele não disse isso, não. Tinha uns acertos. Não, eu nem devendo, porque ele trabalha na banda. Não, eu digo com relação ao casal, né? Porque ele coordena. Ele fala por a gestão da mulher dele, né? O boneco de Josias fica. É,
a mulher dele, né? Então, acho que nesse ponto aí quem decide é eles dois. Eu acredito que sim, né? É... Como é isso aqui, ó? Não sei. É... Me perdi, tanta pergunta aqui. Eu falava de quê? Mesmo do auxílio pagamento. Sim. Né? Os atrasos. Que alguns alegavam que a banda estava com toda a folha atrasada. Alguns quem? Alguns que participaram do chat naquele dia. Inclusive... Tem nomes aí? Tem uns, mas eu não queria pontuar porque ainda tem gente que está na sua banda. Eu não... Da banda, mentira. Quem tiver na banda, tudo mentira isso aí. É, mas eu não posso me... Eu não, não, é, eu me perdoe de... Mentira, de, tá tudo... De preservá-los. É, mentira. Me perdoe. Não, tá... não, então eles se preservem e saem da banda. É. Eles que tem que se preservar. Mas falaram que tá meio difícil. Inclusive, eu falei pra Thales. Ô, Thales, eu posso perguntar isso aqui? Pode. Mentira, então, cara. Houve algum... A banda está 100% com a folha em dia. Paga. Deve um tocou, real pagou. Tocou, pagou. Recebe tudo Pix, rapaz. Na segunda-feira, os caras estão recebendo... Muitas então, vezes no domingo, eles voltando pra casa, já tô fazendo os Pix, já. E aí, tá viajando com o dinheiro dos cantores. É, ainda pode dizem que eu tô viajando com o dinheiro dos cantores. Pode pegar o número de um aí, liga aí pra um aí, liga assim. Liga aí, aleatório. Eu aleatório. É. É, diga o nome, qualquer um. Liga. Rapaz, vou mais ligar de novo, não. Uau. Vou nada. Deixa eu pegar aqui, peraí. Eu ligo ou não ligo, hein, Lobão? Açoita. Deixa eu resolver, deixa eu ver aqui. Eu aceito o contraditório, eu acho válido você perguntar, ter sua posição, ter seu conceito a respeito das coisas. Mas procura bem aqui, produção, bane esse rapaz do grupo aqui, do chat, por favor. É, Eric alguma coisa, pode bani-lo, se ele voltar, bloqueia total. Eric, alguma coisa. Se é o pior podcast da história, o senhor pega e vai dormir, meu santo. Vai pra casa dormir, você tá fazendo o quê aqui? Vai assistir outro podcast por aí. Só o que tem, meu santo. Vai dormir, que aqui não é seu lugar, não. Olha, podcast só o que tem por aí. O senhor já xingou aqui, o senhor chamou gente de mentiroso, disse que gente da mesa não era decente. E eu só observando o senhor aqui. Agora o senhor disse que tá ruim, pô, o senhor sai. O senhor não vai sair por bondade, eu vou tirar o senhor, pronto. Tô lhe procurando aqui, já bloqueou ele aí. Eric alguma coisa aí, Eric Satanás alguma coisa aí. Ah, perturbar o... Ai, pelo amor de Deus. O cara chega, o cara chega, xinga, achincalha, desqualifica, ainda... E tá ruim, tá fazendo o quê, santo? Vai pra casa descansar. O quê? São 11h43, vai dormir, meu santo, pra trabalhar amanhã, né? 10, já foi demais. Não, são 10h43, perdão. Vai descansar. Tá bom, descanse aí, tá bom? Se eu não ficar perdendo seu tempo com um negócio velho desse aqui, né? Acabar falou tanta coisa, Jesus. Mas tem que finalizar a questão dos pagamentos, sim, né, Lobão? Os pagamentos. Me perdoe, porque senão o cara ia continuar com essa verborragia. Pronto, aí aproveita para descobrir o que é isso, vai. Então, Lobão, todo mundo recebe rigorosamente em dia. E eu falo porque passava por mim esses pagamentos. Porque desde que... Quando as meninas vieram, tinha essa questão do percentual, eu disse, Moisés, vamos organizar, vamos fazer a planilha de tudo, tudo direitinho, para a gente ter... Porque quando você tem que prestar conta com alguém, você tem que realmente ter o máximo de transparência possível. Então, assim, quanto aos músicos, tocou, recebeu. Não tem isso de receber depois, não. Às vezes, a gente não recebia o cachê. Uhum. Porque, às vezes, uma prefeitura só paga... depois, às vezes um clube só paga depois, mas a gente pagava todo mundo. E os cantores tinham suas datas. A Yara era no dia... No contrato era dia 15, todo dia 10 a gente pagava ela. Ficava o dia 10, né? O da Yara. E o da Valéria, Léo, é dia 15 e dia 30. Quando dá no dia, todos recebem. Isso aí não... Quem falar qualquer coisa fora disso é porque tá querendo... polemizar. Tá querendo palco. É, o mercado todo do forró me conhece, todos os empresários sabem da minha idoneidade, eu não vou vir aqui para mentir uma coisa tão simples que é um pagamento. Se tivesse atrasado, eu teria humildade de dizer, realmente atrasamos. É. Né? Porque toda empresa pode passar por algum momento de dificuldade, ninguém está livre disso. Mas desde que a banda voltou da pandemia, não teve nenhum atraso. É. Tá aí a Yara de testemunho. Inclusive, quando ela veio, ela, por conta desses comentários de atrasar, ela ficou preocupada. Eu disse, vamos fazer o seguinte, você confia em mim? Ela disse, confio. Se chegar no dia, a banda não, por um acaso, não lhe pagar, eu lhe dou minha palavra que eu lhe pago seu dinheiro. Nunca precisou eu tirar do meu
pra dar pra Yara, porque a banda não tinha pra pagar. Nunca precisou. E tá, e ó, só pontuar uma coisinha aqui que eu acho que você sabe. Toda empresa, olha, pra quem não sabe, toda empresa tem até o quinto dia útil pra honrar com seus compromissos, viu? É verdade. E detalhe, Lobão, com todos eles, a gente faz muito mais do que simplesmente o salário. A Yara, quando tava aqui, precisou comprar um medicamento caro pro filho dela. Chegamos junto. Precisou pagar um dinheiro da clínica do filho dela, chegamos junto. E nunca descontaram nada dela? Não, a gente descontava suave prestações. Então era um empréstimo. Era o vale, né? O valezinho. Era um empréstimo, mas que ninguém tinha obrigação de fazer. A gente fazia. É porque a matéria no G1 diz que você banda, noda de caju, paga tratamento. Não, ali é outro momento, Lobão. Eu tô falando agora do sentido. Já é mais. Foi outro momento agora? Sim, foi agora. Sim, foi agora. Naquele tratamento lá vocês bancaram, não quiseram nada. Foi o primeiro. Primeiro vocês não quiseram nada? Foi aquele do G1? O G1 disse que vocês bancaram. Ah, certo. É, na verdade, sendo bem honesto, naquele momento a gente tinha se prontificado a pagar 3 parcelas da clínica do filho dela. Sim. E aí depois ela chegou pra gente e disse: Thales, não precisa, porque eu arrumei o valor todo. E pronto, ela foi muito honesta com a gente. E eu também não vou aqui dizer que a gente pagou sem a gente ter pagado. A história foi essa. Alguém, eu não sei quem foi, bancou todo o tratamento, ela não precisava mais do dinheiro, ela foi honesta com a gente e a gente agora está sendo honesto com o público. Mas essa clínica para ele foi agora, foi começo do ano passado, né? Do começo de 2022, né? E a gente sempre procura fazer tudo, coisa que não é nem a obrigação da gente estar fazendo isso. Ele recebe o salário, ele tem que, com licença da palavra, se virar. Né? Mas a gente chega junto para realmente ajudar. Independente de salário, a gente fazia muito vale fora. O presente disso, vai. Chegava, ajudava ali numa roupa e tudo. E digo mais, Lobão, ninguém não está dizendo isso passando na cara, não. Porque se você me perguntar se eu me arrependo de ter feito isso, eu digo para você: não, porque eu fiz do coração. Não é à toa que ela saiu daqui e ainda tem uma dívida aqui com a gente, comigo. Mas eu sei que ela vai pagar. Eu não tenho dúvidas disso. A Yara é uma pessoa séria. Entendeu? Então, ou seja, a coisa é tão assim que enquanto o povo diz que a gente deve os funcionários, funcionário que saiu daqui deve na gente. E isso ninguém explana. Né? Ninguém fala. Mas não, tudo que eu fiz pela Yara, fiz de coração, faria novamente. Porque é uma batalhadora e eu acho que a gente tá aqui realmente é para ajudar, para servir. E... Mas a história da noda de caju com a Yara acabou? Sim, acabou. Chegou o fim. Agora o projeto Noda de Caju é um projeto com Valéria, Léo e a nova cantora. E disse a ele já, o menino: ó, pé dentro, não sai mais não, viu? Você se arrepende de ter demitido o Marrone? Estão perguntando aqui. Não, o Marrone também não foi demitido, não. Não foi? Não, ele saiu contra o próprio tempo, porque assim, o pai dele é gente boa, mas ele tratava o filho dele como estrela, sabe assim. E aí chegou uma hora, eu acho que ele saiu, eu acho já com o pé no limão mesmo. Quando ele saiu, ele foi logo pro limão. Foi, Então foi uma coisa bem assim, casada. Eu não botei pra fora e ele saiu mesmo. Até quando a gente fez o projeto, aquela música lá, né? Nem fica nem reza com ele. Durou pouco. Aí tem essas coisas também assim, eu acho que a gente. Tem algumas horas que a gente passa. Por que que é essas coisas também? Porque se você pegar e amarrar bem amarrado, né? Aí você. Só se for uma urucubaca, né? Uma amarração. Mas o pior que eu penso é o seguinte, ô Lobão. No contrato, não segura ninguém, não. Yara tinha contrato com a gente, não segurou. Sim. A Yara, a Valéria já teve contrato aqui com a gente, que no final, se ela cumprisse, ela ganhava uma casa. Era um contrato de 5 anos. É. Com 3 anos, ela saiu da banda. Pô, ou seja, bem pertinho de ganhar a casa. É. Então, não, e pra pessoa estar aqui também infeliz, sem gostar, também não é válido, né? A Camila Freitas disse que você tá faltando com a verdade. Disse: olha, Moisés... Lobão, repasse minha mensagem. Pode colocar aí que eu vender sapato é um trabalho digno, seja onde for. Quem? Não, porque disse que você. Ela tá defendendo. Acho que é o Rubinho, né? Quando você falou que era um vendedor de sapato. Eu não tô criticando, não. Eu só mandei. Você não diminuiu isso. Você disse que ele era o que ele fazia. É o que ele faz hoje. Ele cuidar da vida dele lá. Deixar a minha vida quieta é a melhor coisa que ele faz.
Ele vendia as coisas dele, que ele vende sapato, camisa. E pronto, não estou dizendo que é feio, não. Nada, de jeito nenhum. Trabalho é digno. Lobão, esse... Não, aqui não vou perguntar ao Moisés, não, que não tem nada a ver. Perdoe. Não vou fazer essa pergunta, não, viu, Cláudio? Porque algumas perguntas aparecem só para mim. Quando tem vem de baixo calão, não aparece aí, que a gente já bloqueia, né? Aí tem perguntas que não tem sentido a gente fazer, ou repassar, ou deixar isso expresso aí, né? Então vocês vão colocar o jeito que quiserem à vontade, mas não vai aparecer nada. Só aparece para mim aqui. Fabiana, eu também fiquei sabendo, né? Por isso que ela fez o apelido de Fuá, porque ela saiu... É. Rapaz, o que está acontecendo aqui é o seguinte, que eu acho que é uma mistura de fãs de uma cantora, de outra cantora, da banda... Parou, perdoe, não. E as pessoas às vezes sabem as coisas por pedaço, né? Não tem noção às vezes de tudo que acontece. Por que, que vocês saíram apagando os vídeos da Yara? Porque ela não estava mais na banda. Como é que eu vou manter um vídeo no feed da banda se ela não está? Isso é com qualquer um e com qualquer banda. O Mastruz com Leite agora teve 2-3 cantores que saíram. Eu tenho certeza que eles não vão deixar o vídeo lá. Está numa tempestade também por lá, saindo direto, né? Normal. Saiu. A Camila Freitas é... Leve... Está aqui do lado, tá? Ela recomenda um médico, não sei, algumas coisas aí. Não sei se é pra você, Thales. Não. E como justificar o videoclipe dela, 25 mil de visualizações? Os fãs a respeitam. E ela atrai público pra vocês. A Yara gravou 5 CDs, porém, praticamente todas as músicas foram emplacadas por ela e até hoje são sucesso. Vocês reconhecem isso? Ricardo Leite. De que parte aí? Você reconhece que ela realmente é o sucesso da sua banda? Quem? A Yara? Não, rapaz, o peso. Olha, Yara tem 4 CDs. Valéria tem. São 5, não? Sei lá, 4 ou 5. Acho que é 4. Que ela não participou. Do Petalão, não, ela não participou. É por aí. Acho que é 4 ou 5, sei lá. Não talvez sei. Foi 5 com aquele que ela gravou junto com a Valéria. É, né? Pode ser. Rapaz, o peso entre Valéria e ela, eu boto igual. Eu boto até Valéria tem mais tempo na banda, né? Tem história mais atual. É, história mais atual, mas as músicas pesam entre si. Acho que é pau a pau aí. Você responde por a acusação de gordofobia e injustiça com o Ricardinho? Gordofobia? Uhum. Eu nunca chamei de gordo. Como é que é? Estão perguntando aqui. E Lobão, por que ele não admite que ele é gordofóbico? Ah, não, nada a ver. Fez não. Isso com o Ricardinho. Não. A gente acabou de falar aqui agora que foi. Quem não queria. Magrofóbico. Olha, a gente acabou de falar sobre isso aqui agora. Quem não queria que o Ricardinho voltasse pra banda foi Yara, que pediu pra não. Entraria ele novamente e ficar. Mas ela especificou o por quê? Não, ela só disse que não aceitava. E por que ela tinha o poder de decisão, gente? Não, é decisão, Lobão. Mas se ela chega pra gente e diz que não quer, que vai ficar com raiva e tudo, eu vou fazer um negócio pra chateá-la, poderia ser qualquer outro. E também tem pra evitar um constrangimento, né? Júnior mesmo nunca foi a favor da Yara voltar pra banda. Nunca foi. Nunca foi a vovô. Nunca foi. Quando ela voltou, ele quase come meu fígado. Eu disse, não, mas precisa fazer o projeto aí. Porque ele já tinha as decepções do passado? Total. Mas a gente, assim, o Itália... E tem umas partes que ele conhecia dela, que eu não conhecia. Porque, Lobão, não sei se tu lembra, mas eu andei com a banda 7 anos. Uhum. Mas teve muita... Durante 27 anos, eu andei 7 dentro. Os 20 foi mais Os 20 de né? junho viajou mais, conhecia mais. Aí eu... Tinha coisa que eu não sabia, que eu ficava lá atrás, no ônibus, na minha sala... Aí eu não passei para muito, né? Então. Mas ele não foi a favor da volta dela e. Aí foi quando também. Aí chegou nesse final aí, deu tudo certo. Ela querendo sair, então eu disse: pode ficar à vontade, pode ficar em casa. A história da Duílio conversar com vocês para vir para um projeto para cá é real? Nunca soube. A Duílio Mendes? Não, amigo da gente, assim, parceiro, chama, vem participar. Eu acho que vou até chamar ele para participar do nosso DVD aí.
aquele de convidados aí que vai ter pra... É, a gente gosta muito, ele já participou de um DVD com a gente, né? O último... E seria um prazer, mas tu é doido... Quem não queria o Aduílio na sua banda, né? Uma voz daquela. Fabiana Ferreira, eu só queria que eles deixassem claro se Valéria pediu a saída das cantoras da banda. Faz essa pergunta, por gentileza. Sou não. fã da banda, vim por Valéria. Rapaz, respeito todos que estão aí. Valéria, olha, Valéria, cara, se você... É um... Nunca pediu a cabeça de ninguém. Ela não se nunca. Mete nessas coisas, ela é muito tranquila. Valéria tem uma coisa nela, que é. Ela não tem a malícia. Pega o microfone lá, por bondade. Tá ouvindo? Tá. Valéria tem uma coisa nela, que eu acho que é o que mantém ela aqui, nossa relação com ela. Ela não tem malícia. A Valéria, ela nunca vai ver malícia numa conversa. Talvez, ela é uma criança, ela tem um ar de criança, assim, de uma inocência. Se você chegar, você pode conduzir pra ela fazer uma coisa errada. Talvez ela faça sem ter noção do que ela tá fazendo. Mas nesse momento, nessa fase difícil que a gente viveu aqui com a chegada de Yara, isso não... Valéria não absorveu, ela não foi esponja, ela não recebeu o peso. Ela estava leve o tempo todo, ela estava fazendo dela. Mesmo às vezes que ela não abriu o show quando Moisés pedia para que ela abrisse. Mesmo às vezes que ela não cantava a música que ela queria cantar. Ela foi leve, ela não, surpreendeu assim. Poxa, nunca fez confusão. Nunca fez confusão, nada, nada. Então, a gente tem que reconhecer... Que Valéria, ela não tem a maldade. Ela não chega pra mim, não olha no meu olho e diz, olha, não faz uma fofoca. Não, sabe? Ela pode ter muitos defeitos, a Valéria, mas maldade... Mas nela, a maldade, tem. Porque a pior coisa do ser humano é a ingratidão. Sabe, você não reconhecer. Foi dado um espaço pra você. Deu o seu melhor? Sim. Se não deu... Tá bom, mas você sair ofendendo, ser ingrato, não ser justo, não ser verdadeiro, usar de má fé, falar o que não viu. No caso da Luísa, você acha que aconteceu isso? Eu acho. É tanto que a gente nunca veio responder de Yara. A parte da ingratidão eu deixo mais pra Yara. E a parte do falar o que não sabe, falar o que não deve, ofender muito, eu acho que foi da parte de Luísa. Não de Luísa, não, porque ela não usou a cara dela, não. Foi do marido dela, que não tinha nada a ver. Até tem assuntos aí que não tem lá com crá. O que é que tem a ver ele que puxar uma ver... negociação do forró real? O que é que diz respeito a ele? É, então isso que... a gente nunca levou assim pra justiça, nada. Você vê que sai e todo mundo fala, vrá. Mas tem coisas que a gente disse, peraí, eu acho que a pessoa tá colocando provas contra si, né? Você tá falando, você tem que provar o que você fala. Então, se ele tem tanta verdade, então prova, leva o cheque. O dono do Forró Real não vem cobrar, mas ele tá fazendo esse papel. Engraçado que a gente toca com o Real, eu tenho uma relação maravilhosa com os meninos mata. E eles não falam nisso, né? Mas, enfim, aí isso realmente a gente disse, peraí, vamos... A Nilceb colocou aqui, Lobão, deixa a Laís falar, ela é bem sensata, centrada, a gente sente verdade nas palavras dela. Ela não, ela tem muito equilíbrio emocional, porque se fosse eu no meu lugar, ela tinha quebrado. E outra coisa, o pessoal que tá vindo mandar mensagem eu respondo com deboche, eu não gosto da banda. Cara, olha, com comida, com gente. Se você não gosta, não gosta de malhar, você não vai pra academia. Não. Se você não gosta de malhar, você não vai ao show. Se você não gosta do Lobão, você não assiste. Pode. É uma Sim. hora, mais de uma hora, pra você estar ouvindo o que você não quer. Então, nunca a gente vai conseguir parar a ofensa, nunca. Ela vai existir, mas internet não é terra sem lei, certo? Sim. A gente pode pegar alguém e fazer como exemplo. Que são os processos que vão rodar agora aí para muita gente. Tá rolando, né? Aí. É. Deixa para a justiça aí, né? O maravilhoso. A carta Jesus vai chegar. Foi crucificado, morto, sepultado, e muita gente tá apontando quem sou eu, Moisés, na hora de caju, para querer agradar a todo mundo. Então... É, Fabiana, foi respondido, filha. A Valéria nunca pediu a cabeça de ninguém, nunca pediu pra ninguém sair da banda. Ninguém. Eles mesmo estão falando aqui. A única coisa que ela pede é o café. O café, né? Ah, o Emerson Noda aqui disse pra que a Camila. Deixa a Camila de boa. Eu só tirei o Eric, porque o Eric veio numa sequência de ofensas. Aí, se resguardar em ofensas dizendo que é democracia, não vem com essa, não. Mesma coisa, estava num ambiente ali, o cara, a democracia. Nós somos a maioria. A maioria tem que estabelecer democracia oprimindo a minoria. Não, meu amigo, não tem condição, não. É podre, é podrérrima. É uma narrativa muito. Que narrativa é essa? Desculpa, eu vou te oprimir, te ofender,
que é democracia. Sim, aí eu não posso te ofender também, não. Tô afim de te ouvir, pronto. Te bloqueio. Ora. A Vânia Aira. Boa noite, Lobão. Entregue o meu abraço à turma do Noda. Tá abraçado. Tem uma linda história no nosso forró e merece sim sair dessas confusões e fazer muito sucesso. Aqui é uma antiga cantora da banda, a Veloz. Ah, eu gostava demais da banda Veloz. Eu gravei a vinheta da Veloz. A Veloz. Gravei umas duas vezes. Do Chio, né? Era Chio. Do Chio. Cadê o Chio, mano? Tá pela parte que voltou. Diz que voltou. Voltou com a banda. O banda tá boa. É. Era bom demais. E a Veloz, bandas como a Veloz, elas vinham numa cadência assim. Iguais a Noda, porque a Noda foi referência para essas bandas. Não, a gente não pode negar isso, cara. Outra coisa que a Noda foi, um grande celeiro de compositores. Foi. Não podemos tirar isso de você. Você estendeu a mão para muito compositor que hoje é explosão no Brasil e não era nada. Não era ninguém. Você foi porta para esses caras. E era importante para eles botar uma assinatura na banda que abria portas, né? É. Nem à toa que Beto Caju, quando pegava... Beto Caju, Christian... Beto Caju, quando pegava Alejandro. A melhor versão dele, dizia, é sua. Aí só que lá, ele tinha calcinha preta, ele tinha bandas lá produzindo. Ele, Marquinhos Amaral, meu chapa lá também. Um abraço ao menino. Ele não lembra o compadre Beto, mas Rainha e o Rei... Tu soube que Beto foi prefeito, né? Sim, sim. Aí eu estava morando em São Paulo. Uhum. É uma vida elástica. Não para, é verdade. Fala, termina. Rainha e o Rei, fui eu que eu apresentei a música para Beto lá na Condil, naquele tempo que eu tava na estação. Uhum. Aí comecei a primeira letra com ele lá. Aí ele disse, tu vai ser meu parceiro. Fumo! Aí eu falando com ele no tempo, disse, Beto, Rainha e o Rei, cara... Eu dei uma pitadinha, eu te apresentei a música, disse, olha, vamos fazer uma versão aqui e tal. E ele começou lá na Somax, tu disse que ia me botar na... Não lembro. Não lembro. Beto, beijo no coração, quero você aqui, você é meu compadre, meu irmão. Inclusive, ele editou várias músicas minhas na Carta Branca, que é a editora dele, né? Várias canções minhas foram editadas lá com ele. Meu compadre, foi meu sócio nos projetos, né? E eu tô esperando ele aqui, me pediram pra trazê-lo aqui, né? E tá com um projeto aquela maravilhoso música, aí. Aquela música Eu Me Rendo mesmo, eu tava em São Paulo. E ele compôs com o Tivas. O Tivas é um dos... Tivas é doido. É doido. Compositor de Etiú. Isso, né? Aquela música é. Uhum. E fizeram de mão cheia, assim, a música. Lapidadazinha. Na graça mesmo ali. Vamos lá. Estão perguntando aqui qual a verdade da notícia que saiu no blog do Maranhão que a banda ia encerrar as atividades. Por que fizeram isso com vocês? Assim, eu sendo bem sincero, eu acho que... A banda de 27 anos acaba... Eu assustei. Desculpa, vou pra lá. Antes de você responder. Eu me assustei quando recebi num grupo. Acho que foi no grupo do Xuxa que eu vi lá. Noda de Caju encerra atividades depois de 27 anos. Que coisa é essa? Que loucura é essa? É, não que a banda ia acabar por falta de pagamento, de estrutura, e não pagava os funcionários e tinha quebrado. Né? Assim, com vocês aí. Na verdade, quem vai ter que provar isso na justiça são eles, né? O blog. O blog vai ter que provar, né? Essa falência aí. Acionamos aí. Né? Então, assim. Então, é uma coisa que não faz sentido, né? A banda tem uma agenda de shows legal, tem uma saúde financeira bacana. Lógico que depois que a gente volta de uma pandemia dessa, não dá pra você fazer todos os investimentos que precisa ser feito naquela hora. Não dá, você passa 2 anos parado, mais de 2 anos, que a gente veio voltar mesmo realmente, foi o quê? Maio do ano passado? Teve até eu vi no podcast ali uma pergunta ali, pessoal. Aquele ônibus sofrido. Pois é, o ônibus vai não está mais novo, não está mais sofrido. Ele está de pijama, repousando na caminha, volta daqui a uns 15 dias de paletó e gravata bem muito bonitinho. Bom, muito bem. Ele vai todo recado, vai comprar agora é o Boeing. Não, e meu projeto para agora, para 2023, é nós pegar o nosso carro novo, topado. Mas ele entrou para clínica, para uma recuperação, nova saúde. E não vai ser vendido, viu? Uhum. Ele é relíquia da banda. Ele vai ficar com os dois carros. Vai ficar com os dois carros, que não vamos chegar. Amém. Chegando. Amém. Quem trabalha, Deus ajuda, sabe disso, com né? Com certeza. Tá hoje, não tem nada. Você conhece isso aí melhor do que todo mundo. É verdade. Acho que os cantores, por mais bam-bam-bam que sejam, têm que ter a consciência de que eles são empregados. Exatamente. E os donos são donos, né? Colocar uma banda não é fácil. Quando o cantor quer
ser estrela demais ou ser dono de uma banda, ele tem que entender o que é que acontece dentro, né? Monte sua própria banda pra sentir isso. Que o diga Edson Lima. É verdade, doutor Edson. É verdade. Convidei o Edson pra vir aqui, quis não. É? Edson quis vir aqui, não. Foi não, mas imagina. Rapaz, meu amigo há tanto tempo, 30 anos de amizade, me jogou no ralo. Mandei recado, nem tchum. Batista veio e eu disse, Batista, ele disse, ah, Lobão, tu não conhece o Edson, rapaz. Não, mas é de boa, quero homenageá-lo, trazê-lo aqui. É muito tranquilo. Como vocês chegaram, eu perguntei o que é que pode perguntar, o que é que não pode. Tudo, vocês estavam sem filtro, vamos sem, embora, sem né? Sem fio, sem freio. É. Assim, mas vamos responder a história da banda que ia acabar, quebrar. Não procede de jeito nenhum. Prova que a gente vai entrar não, né? Nós já entramos na justiça. Inclusive, até o trecho aqui do seu podcast que você mostra a matéria, ele já está no, nos autos do processo também. Porque isso serve como prova de que isso estava reverberando, né? Uma informação falsa, uma fake news. Né? Então, isso não procede de jeito nenhum. E vocês vão ter que escutar muito Noda de Caju ainda, porque a gente tem três projetos para esse ano, que Lobão, que meu Deus do céu. Tem várias famílias por trás disso. E tem muita família envolvida. Uma cantora nova. Eu até abri aqui um fato que falou agora aqui. Eu queria muito fazer uns projetos esse ano agora. Adiei por falta de segurança. A gente ia fazer o projeto ano passado, né? 22. Mas por conta de certas inseguranças e tudo, a gente segurou. Era buchichento o carro, eu vou sair, não estou gostando. Isso torna uma instabilidade desnecessária, total, isso, total, né? Total. Aí você... como é que vai investir numa banda em que usar a frente da banda toda hora de vai sair da banda? Eu cara. Já os comportamentos. E agora só fica na banda à frente quem assinar contrato. Tá certo. Total. Tá certo. O Ricardo Leite disse que... Desculpa, você vai responder. Então, o Ricardo Leite disse que vocês estão mentindo. Que não é a verdade que vocês estão falando. Que a Yara é super amiga do Ricardinho. Que bom. É, que não faltaram com a verdade aí. Não, por que, que a gente iria dizer que... Não sei. Né? Olha, vem bem, há uma diferença. De ser amiga e não querer estar perto. É verdade. Então... Pode ser amigo, é que mas trabalhar... Você separa da mulher, né? Aí só, olha, tem filho, tá tudo bem, mas eu lhe perdoo, você me perdoa, mas não quero ter comunhão com você. Pronto. Mas não é perdão, aí é esquecer. Exatamente. Perdão é quando você tem coragem de olhar pra cara do outro e dizer, tudo bom? Como é que você tá? Bom dia. Eu só digo uma coisa, o que a gente tá falando aqui não é mentira. Eu não, como digo, eu não vou pra programa de entrevista, quase só vim aqui porque eu sou teu amigo há 20 e tantos anos, digo, eu vou quase lá porque eu quero ver Lobão também. Mas eu não tenho nem dever de vir aqui explicar. Não. Eu vim aqui porque eu sou teu amigo. Tá, vamos lá, é bom que a gente distraia. Levamos um vinho, um DV Catena. Mas não é. Que eu precisei tomar o vinho pra ter coragem de sei lá. Eu dei a vocês, quem quiser vir. Tomou nem um golezinho ainda? Eu tomo todo dia lá em casa, viu? Um e gole, é bom demais, né? Viu? O pessoal tem que entender que o nosso ritmo agora aqui em Fortaleza é vinhos e frios. E frios. Viajar, trabalha, né? O povo fala que a gente viaja demais. Viajar, né? Falando nisso, esse ano eu vou pra Miami com a sua agência. Vou descansar um dia lá. Lobão, essa mulher do Moisés é muito bonita, muito simpática, desenrolada. Deveria ser cantora. Por que não investir nela? Olha ele aí. Ele não acredita que eu canto bem. Ele tá de sair. Ele me dá uma oportunidade. Eu vou provar que meu tom é alto. Você cantaria Eu Sobrevivo Desse Amor. Pronto. Pra ir com a Fuá, tem bem pouquinho cantor no mundo. Cara, eu vou te falar uma coisa. Vou até pedir desculpa, porque muita gente falou. Por que vocês contrataram, então, se não gostaram? Gente, desculpa. Isso no caso da Louise. Moisés é muito crítico e ele sempre faz um teste. Mas não tem quando você conhece, senta, e o cara te vende um avião sem ter um real no bolso. Não, mas, na verdade, eu conheci a Louise pelo um vídeo que foi mandado, né? Só que uma música bem cantada é uma coisa, né? Sim, mas não, me perdoe, não dá pra você se enganar com o vídeo não, Moisés. Mas ele quis enxergar o outro lado da moeda. Foi, pode ser, você quis apostar, talvez. Não foi. Assim, pelo vídeo. Um macaco velho como nós, o cara, a mulher chega cantando aqui, nossa, no vídeo, montado. Não, mas ela canta ao vivo pra ela, gente. Não, ver. ela canta bem. Canta bem, ela canta bem. Ela canta bem. Ninguém canta. Tá boa cantora. Não. Exatamente. O problema é assim. Caso, Valéria adoeceu. Sim. Pra substituir. Não tem como. Então foi isso. É outro perfil.
Por isso que não coube. Pois é, isso. É só isso. Por isso. E essa que tá vindo agora encaixa-se no perfil da Valéria? A primeira coisa que ela disse pra gente foi o seguinte. Essa que tá vindo. É, olha, as músicas que vocês tinham baixado o tom, pode subir tudinho de novo, porque o canto é no original. E pra você ver a questão de oportunidade. Mas não pode ter uma confusãozinha no futuro com a Fuá, não? Não, porque não, a Valéria não tem problema com a cantora, não. A Valéria é muito de boa. Como é o nome dela, Thales? Fala pra gente. O Brasil quer saber. Eu admiro isso na Valéria. É surpresa. Não, a Valéria não tem o ego inflamado, não. Tem ego. Tem duas cantoras no forró, que eu não quero falar o nome delas aqui, mas que elas não têm isso também, não. Pode vir quem quiser cantar, meu irmão. Pode cantar, ela sabe que não tem isso, não. A Márcia Felipe canta muito. E no tempo que a Solange saiu pra beber, aquela coisa toda, mentiram. Disseram que a Solange mandou tirar a Márcia. Mentira. A Solange tava nem aí, de boa. Ela voltou, sabe o lugar dela e pronto. Até porque esse é um choque de vozes iguais. É. Ah, é por isso que não cabia. Essa aí não, que tá vindo é diferente a voz, mas alcança tons altos. A questão da oportunidade é assim, quando a oportunidade é dada e você sabe, e você não foca no fora, foca em você. Essa menina, a gente tinha decidido ela. Eu disse, nossa, eu fiquei encantada. E Moisés bateu o martelo, não, vai ser essa outra tal. Pronto. Aí eu fiquei assim, eu disse, poxa, cara, eu queria tanto. Mas tem que tem um detalhezinho. Details. Um assunto na mesa, de um apego, gerou uma desconfiança. Aí por isso que partiu. Ah, sim, não, porque essa menina não veio. Porque gerou, no momento, não, tudo bem. É, a gente vai chamar... Essa aí é que o Rubinho falou que não ia pra banda porque soube de informações. Não, tem nada a ver. Não, aí, enfim, essa menina não veio. E aí, pronto. Vamos comer aqui pra gente. Vamos tentar fazer o trabalho com essa. Também acreditei. Vamos lá, dei a maior força. Ela foi super bem tratada. Eu não entendo a parte da humilhação, porque não é da nossa índole humilhar ninguém. É. E nem criar situações. Gente, coceira, parece tão RBD. Ai, eu vou matar você, minha, não vai cantar. Ah, meu Deus. Onde sim que vai botar coisa na roupa pra coçar? Inveja o meu cabelo. Não, mas isso aí teve ou não teve? Não, pelo a gente menos nunca teve conhecimento disso. Nunca teve conhecimento disso. Deu laxantes e na água pra fazer a eu acredito. Foi na mulher que você vergonha. Eu não acredito. Eu acredito nisso. Assim, se teve interno. Não chegaram pra gente. E eu achei. E a história que você não tem produtor também? E vejo produtor. Não, a produtora não era a Rebeca? De produção. Não, tem a menina da maquiagem. É da maquiagem. É, tem o gerente da banda, que fazia as funções de produção de palco. O que é produtor? O gerente era o menino. O Jupira. Foi pra outra banda. Segundo ele, saiu. Porque estava com pagamento atrasado. Mentira. Não foi o Jupira que falou isso. Foi colocado nesse dia no programa. Eu sei, é mentira. Não foi o Jupira que falou, gente, por favor. Oh, Jupira arrumou uma banda lá. Que a mãe é um rapaz, um vaqueiro, né? A mãe dele está doente, ele mora em Maceió, né? Uhum. E ele estava sem. Tá ficando muito tempo longe da estrada. E. Oxê. E como a mãe dele. Como é que atrasa? Ô, vem cá. Como é que atrasa o salário se o dinheiro tá na mão dele lá quando chega? É, ele recebe o dinheiro. É, conversa, gente. Pelo amor de Deus, é uma coisa pra ser cabeça. É. Sim, mas aí a menina, né? Aí, enfim, a gente, pronto, vamos tentar. Aí quando acontecer esse estresse todo com a Luísa, a gente fica, poxa, tá vendo? Será que se a outra tivesse vindo? Aí até Thales atentou pra, disse assim, rapaz, eu acho que tava uma fase tão ruim na banda que não era nem bom ela ter vindo naquele momento de energia. Ela é uma pessoa... que a gente tá acreditando. E essa menina, quando a gente foi conversar, a primeira coisa que ela falou foi, eu não quero saber de... Quando a gente foi justificar essa situação, ela, não, vamos acabar com esse assunto quando é que eu começo. É uma pessoa que tá olhando aqui, ó. Olha pra frente. Ela, cara, tá assistindo então agora. Eu quero esse palco. Ela sabe o que é mentira, o que é verdade. Entendeu? Ela disse, já é famosa. Só assim, não quero que diga um nome, já é famosa? Não. Não. Já é conhecida de outras bandas? Não. Não. Então é pessoa... um bom investimento. É um pra bom vocês. Investimento. É. Mas e ela nome veio novo, aqui. Imagem nova. E ela quer. Não, ela disse, não quero falar. Quando a gente... Porque, de certa forma, você quer justificar, né? Oh, isso aconteceu. Ela não... Eu tenho uma cantora, mas eu não vou... Assim, ontem ela me procurou. Eu também tenho uma aqui. Não, mas, que negócio mas alcançar essa tom. Que eu tenho em Recife... Alcançar tom. É. Pra ter cantora, pra alcançar o tom dessa menina, tem que rezar muito. Minha cantora gospel. Eu falei pra ela ontem. Disse, você quer mesmo pro forró? Eu disse, quero. Mas você tem certeza...
quero ir pro forró. Disse, você não pode. Eu vou indicar pra uma banda. Disse, rapaz, eu podia indicar pra Noda, mas a Noda já tem uma cantora, então. Não vou indicar mais, não. Será que a cantora nova da Noda é a Monique Pessoa? Que não, alcança aquele tom? Ela, olha, a Monique, ela tem. Ela alcança não, uns graves. A Monique já é bem. A Monique já é eu recebi também vários vídeos e meninas interessadas. Então eu acho essas meninas assim, poxa, tá vendo? A menina não tá olhando pra. Ai, que. Ó, oh, tu quer. Que nem a Vieira. Vieira foi pra Líbano. Achei que a Marinês e o Josinho tá acertaram demais. Cara, eu elogiei bastante essa menina, falo pra vocês. Eles fizeram antes. E era da Evangélica também. Era não, e ela chega no palco, é isso que eu tô dizendo. Chega assim, é meu. Tem coisa que você não vai conseguir. Vem, faz isso. Não, é seu. Tem que ser da essência da pessoa. A oportunidade tá lá. Lobão, não conhecia o tão famoso Moisés, mas agora conhecendo e sou fã da banda, minha opinião, ela é uma das melhores do forró das antigas. Prazer e que Deus abençoe esse projeto deles, sucesso e foi muito bom esclarecer. É o TV 2023, vai ser pipoco. O Lucas Alencar colocou, Lobão, boa noite, esse comportamento do Rubinho é muito antiprofissional, pois não se leva o cônjuge ao seu local de trabalho. Minha opinião, Lucas Alencar, né? Cada um sua opinião aí, né? E Lobão, até para os fãs entenderem, quando eu estava aqui no podcast com a Luísa, você perguntou, olha, você disse, né? Deixem só o Léo e a Valéria, não bote mais ninguém lá não. Não foi isso? Isso. Mas o que é que acontece? A banda tem uma rotina de shows muito intensa. E as músicas do Noda, você pode ver, 90%, 80% feminina. Dos sucessos são em voz feminina. Uhum. Então vamos lá. Se a Valéria adoece, pega um Covid. É. Quem é que. Uma virose. Uma virose, uma coisa. Ou então tem que se ausentar para fazer um procedimento alguma verdade. Coisa. É. Você tem que ter outra cantora à altura para segurar a bronca. Porque é ser humano, pode adoecer. Mas vocês vão preparar o público da Noda para receber essa nova cantora? Porque assim, os fãs da Noda são rígidos. São severos. Sabe o que é que a gente vai fazer? Eu vou lhe adiantar. A gente vai gravar um vídeo de Eu Me Rendo, da Valéria com essa cantora cantando. Porque Eu Me Rendo é uma música que é lá em cima. Então o povo... Se ela aguentar a porrada com a Valéria... Então assim, o povo vai ver. Nada de Moisés. Estúdio, é ao vivo mesmo? Não, vai ser gravado no estúdio, porque a gente vai pegar a imagem e tudo, vai fazer tipo um clipe. Mas é como eu disse pro Moisés, eu não quero só foto. O povo ficar, vamos pra um show pra ver como é. Não, quero que o povo já veja. Ela é bonita. Linda. É. Muito bonita. Ela é jovem? Ela é jovem. Tem um namorado do lado também? Não, solteira. É, solteira. Não vai ter esse problema. Eu já enfrentei esse problema com funcionário, com marido. Eu não tô dizendo que é o caso do Rubinho. Vocês sabem que eu sou muito verdadeiro. Eu acho digno o Rubinho defender a mulher dele. Sim. Claro. Eu acho. Eu. Ele tem eu que defender Lobão. Ela mesmo. Eu acho e disse pra ele aqui quando terminou: continue defendendo sua mulher. É. Dê sangue no oi. Se não é sua mulher. É verdade. Não importa. Eu perguntei pra ela: ela é minha amiga. Assim, não amiga. Como eu conheço Moisés há 30 anos. Mas a pessoa que eu já gravei a vinheta dela, torço. E eu acho que vocês torcem por ela também, que ela encontre o caminho dela. Não, como você mesmo falou, o Thales também falou: Lobão, eu quero que ela encontre o caminho dela, que ela siga. E aproveite o que aconteceu pra lição, como é pra gente. Vou. Um aprendizado. Achei digno isso que o Thales falou pra mim, mas, assim, como ele também pontuou comigo, não é bom pra você crescer, desqualificar outro, né? Diminuir o outro e crescer em cima dos erros do outro. Tão pouco tempo ele passou pra ter tanto conhecimento. Mas eu concordo que ele tem que defender a esposa dele, de boa, tranquilo, né? Mas essa nova cantora que vem aí, já que ela não tem esse problema, eu já tive esse problema com o marido psicopata. Ciumento. Não é o caso do Rubinho, né? É porque também, Lobão, só pontuando aqui... Eu não aceito ninguém que não trabalha comigo aqui. Eu pergunto logo. Você é casada? Tem namorado? Tenho. Okay. Por que eu tô perguntando? Ele interfere no seu trabalho? Não. Não interfere no meu trabalho. Então pronto. Quando interfere no trabalho, né? Não rola. Sim, Silvio Boiola. Sim, o nosso podcast aqui, ele pontuou que além de ser esposo dela, ele também é empresário dela. Empresário. Ele pontuou isso aqui pra gente aqui, não foi? Foi. Ela administra a carreira dela. Na verdade, Lobão, a gente tem que reconhecer os erros. Eu disse pro Moisés por duas vezes. O seu erro foi
Você era para ter chegado para ela, ter dito, ó, pega essas três músicas aqui, que daqui uma semana a gente vai pro estúdio. Uhum. Que ele iria ver que não seria o suficiente pro que ele buscava e não teria feito a contratação. Uhum. Mas eu também entendo que durante a conversa, aquela coisa, a gente se deixa levar, confia nas pessoas, quer dar uma chance, uma oportunidade, e foi o que aconteceu. E aí ele, entre aspas, cometeu o erro de não ter sido mais criterioso. Eu acho que ele, com a experiência que tem, viu nela uma possibilidade. Com certeza. Uma esperança. Sim. Mas foi começado isso, isso na mesa e era sobre isso mesmo. Era o futuro. Puxa pra cá, por favor. Era o futuro. Cara, mas se com 2 meses ele fez essa zoada toda, com 1 ano ele quer comer o fígado de Moisés. Eu não sei, assim. Você tem algum... Você, Thales, porque pelo que foi muito citado seu nome, não é? Você tem algum desentendimento com o Rubinho? Nunca. De jeito nenhum. Inclusive, vou citar uma coisa aqui de bastidor. A gente tava mas ele evento. Mostrou pra mim que você cobrou ele 1.000 e poucos reais. Não descontou por causa de comida dele. Lógico. Com certeza. Com certeza. E é certo? Não é. Dentro das regras de vocês, sim, da banda? Ele não é funcionário da banda, não. Ele não é funcionário da banda. Se ele quer você andar... nunca o convidou pra ir? Nunca. Não. Ele se ofereceu pra acompanhar a mulher dele aqui em Fortaleza, né? Uhum. E a história do carro? Que ele foi no carro dele, que da gasolina. E a gente pagou. Sim, paguei. Você pagou ele? Claro. Nossa, oxê. Era pra tocar em Aracati. Aracati, não foi? Foi. Foi Aracati. Aí ficando ele quebrado. Não é foi aí, ele levou. Digo, leva as meninas, tu bota combustível, eu paguei a ele. Normal. E prova que nesse evento de Aracati, o próprio Moisés chegou pra mim e disse assim, foi a única vez, que, nesses 2 meses, o Lobão, foi a única vez que eu e o Moisés nós conversamos sobre Louise. Ele chegou pra mim e disse assim, cara, não tô gostando da desenvoltura dessa menina. Do jeito que vai, não vai ter como. Eu até disse, Moisés, tenha paciência. É. Veja se não é alguma música que não tá encaixando com ela. Vamos tentar e tudo e tal. Então, ou seja, eu nunca fiz nada pra prejudicar ela. Ao contrário. Ok, chat na tela, por favor. Eu acho que ela no projeto dela dá muito certo. Eles dois juntos lá, sabe? Quando ele contou a história que ele... Ela veio do Avni também. O Avni é uma banda bem exigente. Ela foi back vocal lá, mas eles são bem exigentes também. É, no quesito cantar, eu acho que dizer que ela não canta é uma injustiça. Ela não atende ao critério da banda. Sim. Não é? Foi isso que eu falei. Eu explanei nos meus stories. Não tem nenhuma ofensa pessoal. Nada que rebaixe Louise. Como mulher, como profissional, nada. Lobão, pergunta a Moisés. Obrigado, Laís, por mais uma vez esclarecer isso. Lobão, pergunta a Moisés se ele não pensa em fazer um DVD nos moldes do primeiro DVD ao vivo, que foi maravilhoso, ele foi pioneiro. Outra coisa, Abissol. Espreitão. Abissol, né? Abissol. Abissol, né? Abissol, estão falando dessa, da Abissol aqui. Foi uma passagem aqui na banda. É, se ela volta e também... Não volta porque já tem uma pessoa definida. Ele tem que acabar com isso. Não, hoje, e ela tem um projeto dela, né? É. Ela tá no projeto dela e tal, tranquila. Não tem nenhuma possibilidade de um quarto cantor na banda. Não. Não é projeto de vocês. Não, não, não. É só essa moça que foi contratada agora. É, agora são... É o Léo e Valéria e a outra. Uhum. E a misteriosa. É. E quanto ao DVD que o fã perguntou, realmente tá na nossa pauta, mas isso pro segundo semestre. Né? E a gente não vai falar muito não, porque a gente já tentou falar e tentou fazer e não deu certo, então a gente vai ficar mais caladinho e fazer mais. Eu acho que daqui para março, abril... Março vem o primeiro que a gente quer fazer. Inclusive, fomos hoje, Lobão, já vê o local que vai ser um DVD mais intimista, com convidados. A banda tá com a sede aqui em Fortaleza não. agora? Não, eu tô morando aqui, né? E por que não trazer a banda para cá? Ou não ficar todo mundo não, aqui? Não, tem um pensamento... Não é melhor não, a logística? Tem um pensamento futuro disso aí... Estamos trabalhando sobre isso aí. É porque é o seguinte, Lobão. Disseram que os músicos não recebem, né? Mas tem músico com a gente que está há 7, 8 anos. E também não é fácil você desapegar, né? Você já está ali com a turma de muito tempo, já entrosada e tudo. Tem gente que está há muito tempo aqui com a gente. Então não é fácil. Não é uma coisa para você, descarta. Não, não é assim. Mas até porque o mercado do Nolo de Caju não é só o Ceará também, sabe? É. Aí a intenção nossa desse ano todo é fortalecer mais outras praças. Paraíba. Também. Piauí, que vocês são muito fortes. É, e vamos. Então a banda permanece a sede lá em Arco Verde, tranquilo, e segue o bonde.
Inclusive eu vou falar para vocês que estão em casa que a gente tá preparando aí novas lives e agora realmente vai ter uma live, né? Vou dar um spoiler aqui, com as dançarinas do aviões, as ex. Vamos colocar três ou cinco aqui numa noite só para falar das histórias das ex-dançarinas do aviões. Depois vem as ex-dançarinas também da Garota Safada, as ex da Calcinha. A gente vai trazer todo mundo, né? Carla Damasceno, que é minha comadre, muito obrigado. Minha querida, minha belíssima Diva Brasil, meu amor, beijo no coração aí. Dani Stefani, minha companheira aqui de trabalho, tá comigo, minha companheira, né, Silvio? Silvio, verdade, tá na pizzazinha, Silvio? Quase meia-noite. Olha a dieta, Silvio. Ô, coisa boa. O Vitor Cacau, ele dançou na minha banda e eu já apresentador lá no... O Vitor, viu, Elis? É lá de Teresina. Teresina, né? Ah, sim. Dançou comigo lá, é coreógrafo também, muito inteligente, muito atuante. E o Vitor Cacau deu uma sugestão aqui, deu a opinião dele. Parabéns, Vitor, pelo programa. Muito bom seu programa, gostei de verdade. Tá no curso, segue em frente. Só acho que essas confusões envolvendo uma banda como Noda de Caju, de um nome maravilhoso, poderia até acabar quando também... os donos andarem lado a lado com os músicos, comerem o que os músicos comem, beberem o que eles bebem, tudo se resolve. A banda e os músicos são uma coisa só. Mas eu acho que já fazem isso. O Moisés andou 7 anos com essa banda, homem, pelo amor de Deus. Comendo poeira. Quem vai dormir com eles? Agora há pouco mesmo, tá vendo? Comendo poeira. Onde eles comem, nós comemos. Não tem. Não tem diferença. A gente tá na estrada. Onde come, onde para, todo mundo come, pronto. Cada um 15 reais, vocês também com 15 não, reais? Não existe isso. Não existe comida de 15 reais, não. Esse negócio dos 15 reais é muito engraçado. Porque 15 reais é um lanche, mano. Pacote de biscoito, não. E eles ficam, passam 2 anos comendo 15 reais, só reclamam quando saem. É verdade. E só para matar esse assunto, ô Lobão, deixando bem claro que não foi o Moisés que pediu para Rubinho viajar com Luíse. Até porque qual a necessidade ele teria de pedir para ele viajar se ele não teria nenhuma função na banda? Não tem necessidade. E ela já deixou claro até na caixinha de pergunta no Instagram dela. Se perguntaram se ele era funcionário. Ela, não, ele é meu empresário, temos um CNPJ. Uhum. E ele me acompanha por opção. Isso foi muito claro. Isso. E Moisés deixou por uma gentileza, porque viu que ela sempre viajou com ele, estava numa fase nova com banda. Então, assim... para ajudar na adaptação dela, né? O Leandro Gomes colocou aí, acho que a Laís viu. Cadê aquela marra toda da Laís contra a Luíse? Ah, deixa eu falar. Que marra? Eu nunca, gente, eu também respondo... procurei no Instagram, vou te fazer. Pois bem, não. Sabe o que é? Quando alguém me ofende aqui, eu boto um coração. Eu faço uma brincadeira, um deboche. Não existe marra nenhuma. Eu não vim aqui para denegrir ninguém, não tenho o que fazer. Não tenho o que fazer. Aí ficou aqui, Laís, não, eu sou uma pessoa de personalidade forte, isso não quer dizer que eu seja mal educada e não tenha caráter e venha aqui falar o que não existiu. Minha personalidade eu uso pra isso, pra agir com a verdade, ser honesta. Quem quiser acreditar. Muito bem, Laís. E Laís, teve uma história. Às vezes vocês precisam. Tem uma história aqui também, viu, Lobão? Uma história que ela falou aqui, na entrevista dela, que teve um episódio. Joga na Laís aí, que é pra ela. Teve um episódio aí que a banda estaria no hotel, teve um negócio do ano novo, né? Um Réveillon. Ah, é verdade. É verdade. Que a banda. Que os integrantes da banda ficaram presos lá dentro do hotel enquanto você estava lá tomando uísque, estava lá só com o vinhozinho tomando caviar, só no oba-oba e a banda não pôde participar. Camarim... Existe essa história, ô Moisés? Bom, veja bem. O músico tem que ficar no hotel esperando o camarim desocupar. Até a questão de camarim mesmo, que tinha dois só, né? Só tinha dois camarins lá. Era. Um estava ocupado com a Margarete Menezes e outro com a gente. Pronto. Aí... Era a Margarete mesmo. A banda saiu do hotel o quê? Meia hora antes, sei lá. Meia hora antes, foi. Aí já tinha rompido o ano. Mas tem que entender, cara, que é o seguinte. Eles são funcionários, tem que ficar esperando a ordem de sair do hotel. Se você vai muito cedo para um canto, a galera fica lá, começa a beber. A gente já teve caso de músico não conseguir subir no palco porque estava embriagado. Esse aí foi o mesmo evento que eles disseram que houve uma sonegação de uma... Aliás, um impedimento de uma latinha de Coca-Cola, né? Para a Yara, que não deve... Exatamente, não permitiu. Isso é verdade. Se ela tivesse tomar, e o Rubinho pegou e pagou. Pô, eu pago do meu bolso essa Coca-Cola para a cantora. Que fofo. Eu tô sabendo essa parte aí. A Coca-Cola, pelo amor de Deus. Nossa...
Ele é muito fofo. É porque foi o seguinte, ó. Salvou a pátria. O que foi dito aqui era que, era que o almoço era 15 reais e o que ultrapassasse era esse valor, o músico pagava do seu bolso. Mentira. Eu mandei aqui pro Lobão notas de valores bem mais de 15 reais. Eu acho que Luiz ficou um pouco magoado porque Valéria acabou indo com a gente pra festa e ficou lá no camarim. E a gente acabou, virou o ano, e a gente ali entre si comemorou, acho que ela viu e ali sentiu, ela não tava, né? Sentiu um pouco, mas não foi pessoal, nem foi. Foi porque Valéria foi com a gente mesmo. A gente tem afinidade mesmo, a gente tem uma ligação com a Valéria muito, muito forte. E até então a gente conversando de boa, o Rubinho lá conversou comigo de boa, sacou o pau em Yara como ele fazia sempre, e eu ouvi de boa. E depois o jogo virou, não é mesmo? O Enfermagem, o Potter, está dizendo o seguinte: para mim, Valéria precisa se repaginar, se renovar. Não sei se vocês enxergam isso também, porque nos últimos shows eu acompanhei e vi que as roupas estão destoantes. Uhum. Ou seja, é preciso repaginar o figurino dela, ela está muito brega com as roupas. E, enfim, estão perguntando, ela está perguntando aqui a essa pessoa se vocês pretendem interferir nisso ou se vocês deixam ela à vontade. Mas a gente interfere, Lobão. O problema é que é complicado. O problema conte é da que... sandália. Conte da sandália. Aqui é um casamento. Como dizia meu pai, só conhece quem come sal junto. Valéria nunca foi, a gente deixou ela largada. Nunca, jamais. Eu levo as meninas para a melhor loja no shopping. Eu compro. Eu fui com Valéria na Arezzo, comprei uma sandália linda, preta. Usa essa básica, não é barato, tal. Mínima, e a gente, Moisés gosta, Moisés vai, ele escolhe, a gente leva e prova. Tem o maior prazer. E aí eu comprei essa sandália linda e maravilhosa. Sandália básica pra ela ter preta, todo show. Pra ela, né? Ter preto, todo básico. Show. No outro dia, Valéria vem com essa sandália toda prata, cheia de berengulego. Olha o que o viado fez. Eu disse, mulher, tu vai usar isso uma vez, não vai servir mais. E aí ela é assim, se você disser, vista essa, aí na hora ela quer outra, ela vai com outra. Entendeu? Isso não é a gente que não tem muito controle, porque a gente não é uma criança, tira. Entendeu? A gente vai, compra roupa, e depois ela dá a roupa. Porque ela não tem, como eu te falei, Lobo, ela não tem maldade. Se uma pessoa chegar e dizer assim, olha que roupa linda tu, ela pois pega, depois leva pra ti. Até isso tem, na hora de fazer, usa pra divulgar. Aí quando a gente chega, ela tá, é porque me deu. Eu digo, mas você não tem que aceitar tudo. Mas ela não tem esse filtro, sabe? E não é da maldade. Não. É da bondade. Eu acho que abusam até dessa, pra fazer, sabe? Toma qualquer coisa. E a gente... deixa ela à vontade, assim. Tem muito. Estão dizendo que a cantora é Ana Gouveia, não sei se. Será que é? Será que é Ana Gouveia? Ela? Será que é a Deise Santana? Eita, Jesus. Rapaz, enquanto esse nome não sair, vai ser uma incógnita. São várias especulações, né? Muitas especulações. Tem um ali, o Ellison Jones. Fala das polêmicas e das dores de cabeça. Que a noda com acento no O. Teve por causa das versões. Você gastou muito dinheiro com as versões? Não, porque são os compositores. Nunca tive problema com as versões. São os compositores. Que 28 anos, né, Moisés? Quase. 28 anos, nunca chegou um processo. Foi tudo liberado, gente. Até porque o pessoal não sabe. Versões, eles só liberam 25% que é a letra. Sim. Então, o pessoal desinformado, viu? Inclusive, até coisa mesmo de monetização de YouTube, tem coisa que a gente não recebe, até o original que recebe. Então. Rapaz, estão mandando aqui no WhatsApp. Deve ter um menino de Deus, eu tô sem coragem de ir no WhatsApp. O negócio, viu? Ai, ai, ai. O Ailton Lima disse: Luiz merece coisa melhor do que essa banda sem mídia que não investe em nada e ninguém e não quer admitir isso. Concordo com ele. Corra atrás dos seus sonhos. Ela merece coisa bem melhor mesmo. Ricardo Leite está dizendo assim: o que dizer então do desrespeito? Né? Não, a falta de respeito que a Yara teve no projeto Cavalo de Pau. Tirar a voz dela, né? Na música Meu Vício. Ela não faz parte. Eles não respeitaram a cantora. Ela respeitou a banda? Interessaído? O contrato? Eu pergunta dele. Ela não respeitou o contrato? Eu não, agora me explique, Lobão, como é que eu ia trabalhar uma música com a voz da Yara, ela não estando mais no projeto? Em outra banda, não faz sentido. Nem ninguém. Tive que refazer. Fiquei com vergonha do pessoal lá da Som Zoom, que tive que pedir para refazer. Como dizer? Moisés, porque a música Aguenta Coração nunca mais entrou no repertório. Ela, além de linda, começa com um toque de sanfona lindo também. Tiago Cavalcante. Ah, sim. Eu acho que foi gravado na voz da Yara. Aguenta Coração, né?
Ô, Lobão, tem músicas que, felizmente, ela morga o show. Não é porque eu gravei que vai ser boa no show. Uhum. Sabe disso? A gente tem que pensar no show. Tem que pensar no show. O show tem que estar mais animado. Tem música que só vira no rádio, não vira. É verdade. No digital e não vira no jeito nenhum no show. Eu adoro essa música, Aguenta Coração. Então, mas é questão mais de show mesmo. De pegada de show. Não tem pegada de show. Infelizmente é assim. Mas vai entrar no DVD aí, vai. Vai ter muita música boa no DVD novo aí. DVD 30 anos do Noda, 27 anos do Noda. 27 anos do Noda. 27. Estão todos convidados, viu? Segundo semestre. Anota na agenda, setembro. Ricardo Leite, você, Laís, disse que toda história tem três lados. Por que você acredita que o Rubinho falou a verdade em relação a Yara, sendo a mesma muito autêntica? Eu acho que... Não, eu acho que ele quis dizer assim, que eu acreditei no que ela falou, sim. Né, mal. Sim. Bom, eu não, é como eu digo, são três lados. É só sabe... Aqui, só sabe ele e Yara, se ela falou mal pra ele... Entendeu? Então só quem vai saber é quem viveu. Eu não sei. Sei que naquele momento, quando foi citado meu filho, em qualquer momento que minha família for citada com ofensa, eu vou rebater sim. E vou rebater forte. Foi a vez que eu rebati. No mais, eu não sei. E ele falava mal dela o tempo todo, em todas as oportunidades que ele teve comigo, de dizer que ela foi uma decepção e tal, como tal, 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 tal. E aí eu ficava, mas eu até concordo com ele, porque foi minha decepção também. E não foi pela fofoca, foi pelo que eu vi. Camila Freitas está perguntando, Lobão, eu queria que eles me respondessem, por que tiraram o direito de Daniel como dono também, se foi o pai deles quem investiu no começo da banda? E por que o Daniel foi descartado? Daniel nunca foi descartado, Daniel nunca foi dono da banda. Dono da banda sempre foi Moisés e Júnior. Daniel, quando entrou na banda, ele tinha o quê? Tocava percussão, ele tinha seus 14, 15 anos. E nunca aconteceu assim, acho que conhece a banda Norte Caju há 27 anos, sabe que o Daniel nunca foi dono da banda. É porque é cria, porque é irmão e tal, assim, mas nunca foi. É porque... Foi teu pai que investiu no começo? Não, todo pai ajuda, né? Mas a ideia minha, de correr atrás, de junho também, e correr atrás, né? E os projetos que estão vindo aí? Além do DVD, o que vocês estão preparando agora? Na verdade, Lobão, a gente está muito focado em fazer mais projetos audiovisual. Né? Vários tipos de DVD, um acústico, outro com participações, um grande DVD. Né? A gente está bolando aí a própria label do Noda de Caju, né? Uma festa, valorizando o nosso forró das antigas, que é o que eu acho que a gente tem que fazer, todos do segmento. Porque o forró das antigas é muito forte. Então, quanto mais a gente do segmento se unir, se juntar, mais isso vai crescer. Você acredita que possa haver uma união do movimento do forró das antigas? Eu acho o forró das antigas. E vocês gostam desse título de forró das antigas? Eu gosto. A gente sobrevive dele. Eu gosto porque a gente tem uma história muito bonita, né? A gente tem uma história linda. Não só a gente, né? Com várias bandas aí. Mastruz com Leite, Tropicália, Líbanos, a Brucelose, o Brasas. Então, pra mim, eu adoro esse forró. E eu sei que tem muita gente que gosta, então... Então, os projetos são esses? São esses. São mais projetos audiovisual e a nossa label, que a gente quer emplacar agora em 2023. Me perguntaram várias vezes aqui, para passar para vocês, por que está faltando para a Noda dar outra explosão no mercado? A gente também queria saber. Se alguém tiver a receita, por favor, nos mande. A receita do bolo. Pois bem. A intenção do Ancaju, achei fora das antigas, não é explodir. Acho que nenhuma banda mais das antigas vai explodir. Mas você... A gente fazer um bom show de rua, uma boa entrega, tal... Repertório bom. Já são três décadas, está chegando exatamente. A três décadas, né? Claro, junto com redes sociais, fomentando, fazendo clipe, essas coisas aí de internet que hoje funciona, isso aí. Eu acho que é alimentar mais, né? Que a gente quer entrar nessa atualidade com o nosso sucesso do passado. E como é que a gente vai fazer isso? A gente tá também tentando descobrir. Acho que estourar a banda. Das antigas não estoura. Nenhuma. Consegue viver muito bem, tem uma frequência boa de shows, um valor alto, mas estourar. Não. Estoura? Essas aí não consome, não. E é todo mundo, Lobão. Você pega Mastruz com Leite, que é a mãe, último sucesso, grande sucesso do Mastruz com Leite foi a praia. Olha quanto tempo. 2004 aí. Entendeu?
Então, assim, porque o povo quer, o povo diz assim, ah, tem que lançar música nova, a gente lança, mas quando vai no show, o contratante é o primeiro que diz, só vai tocar as antigas, né? Só o baú. Ô, Camila, já foi respondido sua pergunta, eu acho que você não pegou ainda aí, deve estar atrasado. Mas pegou o feeling. Sobre o Daniel, não foi tirado nenhum direito dele primeiro, porque ele não é dono, ele só é irmão. E ele participava da banda como colaborador, como funcionário também? Não, ele fazia até uns 3 anos atrás, foi produção de CD da banda. Sim. Mas hoje tá com a vida dele lá, com o restaurante dele, ele junto. Júnior é sócio da banda. E assim, não é independente de ser sócio ou não. Quando tem a grana, quando vai, chega pra todo mundo. Agora, quando falta pra todo mundo também. É até unido essa parte. Quando a grana chega, nós vai ajudando todo mundo. Todo mundo se ajuda, né? É. Lobo, boa noite, é o Sid Clay Gouveia. Se eles aí agirem com postura e firmeza, amarrando tudo, dá certo. Desculpa, mas está havendo muito amadorismo aí. Eu curto a banda há muito tempo, vou sempre em Arco Verde, no São João. Sid Clay de Campina, Paraíba. Entendi porque como foi. Acho que na verdade ele falta mais. Ele espera, acho que da banda mais presença nos estados, mais show, é isso. Mas vai acontecer, é porque voltou agora da pandemia ano passado, né? Pra você criar corpo, não é fácil. Você tem que ter dinheiro. Pra você sair com um DVD bom, tem dinheiro. Dinheiro, estrutura. Não é à toa que tem artista hoje, Lobão, que eles lançam uma música, eles gastam R$200 mil no lançamento. Só pra impulsionar. Pra impulsionar, cara. É brincadeira. De 400, 500 mil um sertanejo. Pronto, exatamente. Não, eu falo aqui do forró do Fortaleza. Forró, né? O forró tá de 400 também. É? A Mário Fernandinho, investimento de 400 pau. Exatamente. Natanzinho, meio milhão. Mas quem investiu em Mário Fernandinho lá atrás? Quem foi? Ninguém. Na Vibe? Não, ninguém. Antes da... Depois pegou o bonde andando. É. Né? Mas foi mais ou menos isso. Mas ele veio aqui e falou tudo. É, pô. Vaguinho foi... construindo, né? Como vocês estão tentando também, fazendo um novo caminho. Agora são progressos diferentes, bem distintos. Totalmente, agora, quando tenta culpar a banda, eu não estou querendo aqui punir pela banda, não. Eu acho que, assim, ficam falando, ah, por que a banda está em confusão? Não, não é a banda, são as pessoas que chegam na banda. Eu tô aqui justificando o injustificável que eles estão criando. Será aí. Será que se fosse tão ruim, eu estaria há 12 anos aqui? E olha, Lobão, que nesse meu caminho aí eu tive muita proposta. De escritórios grandes, de artistas grandes, entendeu? Eu gosto daqui, porque a gente é uma família, a gente se dá bem, então... A gente se dá muito bem. Recebo minhas comissões inteiramente em dia, não tem uma comissão dentro. E já teve muito artista aí de eu trabalhar, até hoje me deve comissão. E aqui é tudo preto no branco. Estão dizendo aqui que a Laís é uma das chumeiras. Ai, será? Ai, Jesus. Conta pra gente, amiga. Você, cara, é a Chumiara? Você é a Chumiara? De verdade, é assim, eu vou ser bem honesta. Eu não sigo nenhuma página. Pra mim, você parece que é uma Chumiara. Não. Entendi. Eu sou a coluna do meio, então, porque tem o mal, bem, né? Eu não sigo assim, porque eu não gosto de me prender. Eu não gosto... Assim, se eu não gosto de um conteúdo, eu não vou lá dizer por que eu não gosto. Sim. Simplesmente eu não gosto quando uma página pega o seu pior ângulo e vai, ai, você é feio, não sei o quê. Ai, Valéria tá gorda, não sei o quê. Eu acho tão chato quando alguém me falar da gordura de Valéria. Ai, mas ela tá gorda. Gente, César Menotti, Fabiano. É. Gente, eu preciso aqui, não é gordofobia, não. É citando assim, vou apontar porque ele tá gordo. Eu acho então eu não gosto. A gente vê muito isso. O povo, essa linha. O povo fala de gordofobia até em relação ao Moisés. Pois teve bem. Uma vez que estava num show, uma mulher embaixo começou a chamar a Valéria de gorda, o Moisés desceu para tirar satisfação com ela. Por que você está chamando ela de gorda? Então, eu não sigo as páginas assim, para não ficar também... Eu não preciso ler o que não me faz bem. Ai, morta de caju. Gente, não assiste. Morta de caju. Termo que os viados usam. Assim, ai, é de águia. Mas aí, gente, eu acho assim, se você não tem nada pra oferecer, vai oferecer seu pior, desejar o mal. Por trás da banda tem a minha família, que depende dela, meus filhos. Tem os filhos daquele, do músico, de todo mundo. Então você fica desejando. Já teve gente essas de dizer, vocês vão pedir
esmola. Aí quando eu comecei a ler isso e vi que me fazia mal, eu disse, rapaz, eu não preciso seguir esse tipo de coisa. Então, eu não sigo, não sou blogueira, não sou irrelevante, não sou relevante no meio digital. Então, vocês não precisam me atacar também. Ai, Laís, gente, eu vou tirar uma, fazer uma piada. É o máximo. É, rapaz, o meu WhatsApp aqui tá terrível. Já tá quase meia-noite, eu não vou... Por isso que estão aqui. Ah, porque você não vai falar? Porque você... Porque na rede social eu sou bem brincalhona e tal. E eu tenho personalidade forte, mas personalidade forte não é falta de educação e nem de respeito. Com certeza. Tem algumas... Eu posso ler algumas coisas da Yara, vocês permitam? Eu quero ver depois. Não querem que eu... De quem? A Yara mandou algumas pontuações para mim aqui. Ela mesma mandou para mim. Não quer interagir, não, porque a chora de Yara com a gente já morreu. Não tem. Uhum. Não, mas ela foi bem clara aqui em dizer que sempre recebeu em dia de vocês. Isso eu tenho que falar. Pronto, beleza. Só, Lobão. Que eu bom. Sempre recebi em dias. Não posso negar isso. Então, como o programa é de vocês, eu não posso também fazer o que vocês não querem. Até né? Eu sempre tive um carinho muito grande por Yara. E ela até me mandou, poxa, por que você falou que eu estava lhe devendo? Mas assim, é como eu lhe disse, Lobão, isso não é para expor, porque da mesma forma eu digo e afirmo que ela cumpre tudo que ela prometeu. A questão é que foi uma decisão talvez precipitada dela, a gente faz os planos, ela mudou a cabeça, quis sair, então assim... Mas eu sei da honestidade dela, da humildade dela. Foi muito, isso aqui eu queria falar para vocês, que ela colocou, eu sempre... Lobão, eu sempre recebi em dias, isso não posso negar. Outra coisa, agradeço demais a Laís, que sempre me ajudou e orientou até nos meus looks. Nunca, jamais falaria de Laís, muito menos do José. Acho que José é seu filho? Se foi isso aí, outras coisas que ela colocou que eu não vou falar, não, mas isso aqui eu faço questão de falar, para não ficar um clima de animosidade, não é como se. Né? Ah, eu acho bom quem falou isso ter hombridade e dizer, eu inventei, sabe, criando situações para jogar contra, foi muito feio da parte de um homem, assim, vir aqui afirmar tantas coisas, foi nojento. Bom, então aqui, a gente tem que fazer justiça também, né, se ela mandou dizendo isso, ela, eu acho que ela queria dizer isso, né, agradecer a vocês pelo tempo, ela não, mas eu respeito que o episódio é de vocês, né. E a consciência é tranquila, as meninas que passaram por aqui todas sabem como eu trato elas. Minha consciência, eu não preciso vir justificar. Hoje foi um caso, assim, acho até legal. Atípico, né? Atípico. E para Moisés me falar sobre a história da banda, que eu acho linda a história da banda. E se a gente teve a oportunidade que você tá dando aí para contar um pouco da Noda, eu acho lindo. Eu não vim aqui também, tá? Ai, por que falou isso? Gente. Tá falando tudo também, né? Na boca de quem não presta, não vale nada, né? Mas, enfim, eu respeito demais a atitude de vocês de terem vindo aqui. Agradeço também demais. Tem algumas coisas que eu acho que não são irrelevantes, eu nem coloco aqui. Lobão, boa noite. Aqui é o Luiz do Círculo do Forró. Entrevista bastante esclarecedora. Precisávamos disso, olha. Muita gente está elogiando. Ah, que bom. Porque vocês não estão batendo em ninguém, estão só esclarecendo o que foi. Danilo falando aqui. Lobão, concordo plenamente com cada palavra deles. Infelizmente, a banda não pode ser responsável por atitude ou comportamento de pessoas. Não podemos punir a nossa maravilhosa Noda de Caju por isso. Espero que eles acertem agora com sua nova cantora. E, como Moisés disse, contrato. Contrato. Tá certo. Sair, bota um milhão pra pagar. Bota no seu... desse jeito. É por aí mesmo. Às vezes que a gente fazia e não acionava, né? A gente nunca foi brigar na justiça por isso, entendeu, Lobão? Uhum. É complicado. Nosso de banda... O pessoal que a gente vive dentro, faz 30 anos com banda... Tem hora que o miolo fica frouxo. Complicado. Já pensou em desistir? Não desistir da banda, mas sair da frente. Várias vezes. Mas aí eu certo. Aí eu olho pro outro lado, pra aí cá. Aí me vem. Aí eu digo... Aí você olha pro outro lado, ó. Eu sempre gostei de ficar... Você não acha que seria um sacrifício por demais? Ai, Jesus. Sacrifício já é um sacrifício, mas um sacrifício por demais... Assim, cara, a última bala, jogar sua mulher num negócio desse ou um filho seu? Jogar como assim? Pra cuidar da banda. Vai que o José é o mais velho? É nada, é 8 anos. É 8 anos, macho. Quem é o mais velho? Moisés. Moisés filho. Tem 14. Personalidade dessa parte não, de banda, não.
O Emanuel dizia a mesma coisa dos meninos. Não, vamos falar outra coisa. Estamos tudo lá dentro hoje. Ah, só quando tiver, acho que com 20, por aí. Se ele passar o chapéu pra mim, eu vou ser igual. Tem o velho do Rio que morreu e ela ficou lá no lugar dele. Eu aprendi muito com ele, não, viu? Mas assim, quem de vocês três aí é mais duro? Quem é mais Moisés. Flexível? Moisés. É o mais duro. Algumas partes. A gente sempre tem que mostrar no outro lado. Quando ele diz não, a gente olha, mas o outro lado é assim: explicar, provar, negociar pra que não, ele. Mas assim, eu sou duro assim nessa parte, na hora, né? Uhum. Aí vai moendo, aí vai. Você conversando direitinho, mostrando as coisas. Existe Moisés antes de Cristo, depois de Cristo. Por que, Cristian? Não, depois de Cristo. Antes de Cristo, sim, uma época e depois de Cristo. Moisés, estão perguntando aqui. Você ainda é a última palavra que é a última vez que eu toco nesse assunto. Eu prometo, eu mesmo não quero mais tocar nesse assunto. Mas vou ter que fazer essa pergunta. Estão perguntando aqui. O Marcelo D, não sei o quê. Se você se arrepende de ter contratado a Louise Lima? Eu não digo arrependimento, não. Assim, mas acho que eu era para ter ponderado? Não, feito. Sido mais criterioso. Botar mais músicas pra ver a desenvoltura. Mas como até de São Rubinho, ela é uma ótima cantora, ele no projeto dele que siga lá. Ela tem futuro na área dela lá, dos forró aí, do Ceará. E achei arrependimento não. O arrependimento, tudo é válido. O arrependimento talvez seja mais por ele. Porque eu não esperava essa parte dele, porque eu passei um zap pra ele, mas. Eu passei um zap pra ele, dizendo, marcando com ele quarta-feira, depois do carnaval. Não, depois do carnaval não. Na semana pós-ano novo. Né? Réveillon, que ele tava em o carnaval. Tava viajando. Aí eu marquei com ele, e ele foi pra redes sociais detonar as coisas. Aí eu disse, fica à vontade, faça o que você quiser. Vou fazer o quê, né? Eu queria entender, assim, a revolta. Estão falando de um áudio seu aqui que diz que vão vazar um áudio seu. Pode vazar, filho. Pode? Pode. Diz que vão vazar na Xumiara o áudio. Pode vazar. Lobão, se vazar o áudio, ele vai surtar, viu? Que tem o áudio. Acho que vai, pode botar lá mesmo. Ixi. Eu também tenho áudio aqui, ó, vários aqui. Aí inclusive, muitos é que ouviu. Aqui tem um site aqui. Mande áudio. Não, mas eu vou basear nisso, não, mas passar o que quiser aí, não. Não me compromete em nada. Foi, acabou. Esse assunto está decidido, cara, definido. A Louise, eu acabei de ver aqui uma foto, me mandaram, ela está no estúdio gravando agora. Tá. Graças a Deus. Louco, né? Pronto. E como eu o marido sei, dela se ocupando ali. É. Aff, Jesus. Açoita, Lobão. Não, vamos pro chapéu. Não é inscrito no canal. Se inscreve, compartilha. Deixa aí o like. O microfone, fuleiragem. O microfone fuleiro. O Dona Camila já foi respondido 70 vezes. Por que o Daniel, a senhora não está prestando atenção, não. Eu acho que a senhora não está muito sintonizada aí, não. Atrasada, me atrasada. Ele não era dono, não. Não foi dono, não. É? E ela não para de responder. Se ela perguntar mais uma vez, o robô, que é o bot, o algoritmo, sei lá o diabo que tem aqui, ele vai bloquear a senhora. Porque ele vai lhe tombar, querida. Ele vai lhe tombar aí, querida. Porque ele entende que é um robô. Ah, perdão, vamos corrigir. O algoritmo entende que é um robô que está fazendo perguntas repetidas. E essa repetição incide na senhora ter o seu bloqueio automático. Devido já 20 vezes que a senhora colocou aqui perguntando sobre o Daniel. Maria. O Daniel não é dono. Podemos fazer um coral? Bora. O Daniel não é dono. Daniel é Moisés e Júnior. Moisés e Júnior. São os outros irmãos. Daniel só ajudava. E hoje tem um restaurante, né? É brincadeira. Ai. Jesus. Pronto. Tchau, dona Camila. Deu um óbvio ela aí. Deve ser um robô, viu? É um robô, só pode. E, rapaz, eu contei 20 vezes, né? Ricardo Leite. A música só me causou dor. Ela já está com a cara da Yara. Vê aí. Ela pode gravar essa música? Pode? Uma versão, né?
versão, isso aí pode. É, na versão ninguém pode impedir. Pode, cara. A Yara pode ver tudo, pode gravar. Pode usar o nome ex-Noda de Caju, você se incomoda? Yara Pamela, ex-Noda de Caju? Você vai processar se ela usar? A gente dizendo não, eles usam. Então pronto. Eles vêm aqui tacar o pau pra usar o nome. Pronto, não vai. É de férias com o ex. Pronto, seu Ricardo, tá? Eu acho mais bonito você usar seu nome. Sim. É, que você não vê Valquíria Santos, ex-Magníficos. Ela usa Valquíria Santos. Kátia Silêncio, você não vê dizer ex-Mastros com Leite. Eu acho que são cantoras que têm um nome. Só usa, eu acho que o ex, quem não se garante no nome, né? É. Aí tem que ter uma referência. Mas quem tem um nome, quem se garante, não precisa usar complemento. É verdade, é verdade. Cadê aquela superestrutura, Lobão, de 2003, da Noda de Caju e Inácio Silva, de carretas, um ônibus, outro micro-ônibus? Eu me assustava quando vi ele chegando. Por que mudou essa estrutura toda? Ah, amigo, hoje toda cidade tem uma estrutura pronta. Chega lá, você vai andar com 45 pessoas, Lobão, imagina essa época. É loucura, ninguém faz mais isso, não. Só de hotel, macho, imagina quanto é que dá isso aí. Nem o contratante quer pagar. E eu pagar, eu abastei 3 carros e alimentar 45 onças. A 15 conto cada um. Oh, é, aí pesa, viu? Aí pesa, viu? Aí imaginou 45 pessoas comendo a 15 nessa, conto, ninguém queria, não. Nessa época não tinha 15 conto, não. Era mais barato e só que era. Não, eu digo que não tem, porque é impossível 45 pessoas comendo 15 reais e não reclamar. Não fazer um motinho, uma história, é impossível. Não tem como não fazer, né? Hoje, 45 reais, eu acho que deve ser um prato feito. E a banda nunca come prato feito. A gente não aceita, de jeito nenhum. Rodízio? Não, self-service, né? É, self-service. Self-service lá com balança livre, é isso como que quer, já. Estão falando muito do fim da banda. Será o fim da nossa Noda? Elielândia Costa? Não, Elielândia. Não, amigo. Vai ouvir muito Noda de Caju aí. Banda de ó, existem as bandas de família, no tipo Noda, Mastruz, Real, vai, Limão. São bandas de família, passa do pai pro filho, pro neto, pra mulher e por aí vai. O marido morre, a mulher assume, casa com outro. Não é o seu caso. Ai, ai, ai. Ave Maria, Lobão. E sendo mãe de 3 meninos, o homem não dá. É complicado. São dois ou são três? São dois, são dois. Dois, né? Dois, né? Mas tem eu também, que eu sou quase filho. Aí, pra aceitar um novo homem é complicado, eles crescem, ficam com raiva. É verdade. Não dá não, pai. É, sim. Meio complicado, viu? Que história que é essa? A Jéssica tá perguntando o negócio da passagem. Você viu esse negócio aí de uma passagem que quem pagou foi o marido? Que história é essa? Tá dizendo que a gente pagou passagem do Rubinho. Lógico, porque a gente mandava tirar pra todo mundo. Sim, né? Mas a gente não ia cobrando como era pra cobrar. Nem à toa que quando a banda foi pra São Luís, que era uma passagem de avião e bem mais cara, o Rubinho pagou do bolso dele. É. Ele tirou a passagem dele. Quer dizer, a minha agência tirou. Ele falou aqui realmente isso. Né? Pronto, a minha agência tirou e coisou. A gente poderia não ter cobrado nada disso? Poderia não ter cobrado, mas a gente achou tão feio o que foi feito, que sem necessidade. Então é desse jeito? Então pronto, vamos descontar. A gente não tinha obrigação de pagar isso. Não tinha obrigação. Vocês não iam descontar, mas pelo que aconteceu... Sim, não quiseram botar a coisa lá embaixo... Moisés pediu para conversar com ele pessoalmente na quarta-feira. Quando dá na terça, ele solta uma nota. Quer ouvir logo? Mas, quero, pode botar. Moisés mostra logo. Ao vivo e a cores, viu? Atenção, a hora da verdade. Foi eles aí que saíram ou vocês demitiram? Eles saíram, não foi? A ela gente iria demitir. Mas ela se antecipou. É, mas ela sabia que a gente ia tirar. Ela já sabia. Mas não foi pelo fato de tirar a foto do Instagram. Não foi, a gente tirou a foto para depois demitir ela, não. Isso aí é o que Thales faz, organizando, Deus, nada. Caraca, questão de. Pegou botar, bom que é. É porque ele mandou 200 mil áudios e eu disse até. Áudio de quantos minutos, hein? 7, 6, 5. Aí Moisés colocou a mensagem, cara, eu não tenho como ouvir, vamos finalizar isso aqui, porque não tem como você falar. Ricardo. Não chega a lugar nenhum. Lobão, ela não precisa usar o nome ex na hora de Caju, que ela já tem o próprio nome dela. É verdade. Tá bom, Ricardo. Ninguém tá dizendo que ela vai usar, não, filho. A maioria das bandas possui ambientes tóxicos. Essa é a realidade, né? É. Só basta uma pessoa tóxica pra intoxicar todo o resto. E o ser humano, né? A gente não pode
conhecer a pessoa profundamente para definir, vai trabalhar comigo. A gente só conhece... Às vezes você passa 20 anos casado e não conhece o companheiro, a companheira. É verdade. Você imagina uma pessoa, gente, que você conheceu ali, naquele momento, tá ali há 2 meses juntos. Não tem como. É verdade isso aí, viu? Conversando com um amigo meu um dia desse aí, ele... tá, um pastor. Tá tudo bem? Tá, rapaz. E como é que tá a pastora? Tá na... Opa, eu dizendo... Tá no país tal. Oxe, foi passar as férias? Não, dormiu e não acordou. Dormiu e não acordou, tu fala, é? Dormiu e não acordou comigo, foi embora. Puxa. Quase 30 anos de convivência. Fugiu. Sumiu. Como é? O negócio aqui da mulher que... Ninguém conhece ninguém, entre... né? Nem casal se conhece. O áudio, né? Mostra o áudio. Encontrou o áudio? Tô perguntando aí. Mostra o áudio. Rafaela colocou aqui, Yara Lobão, é flopada. O que é flopada? É quando não tem mais. Ninguém quer mais saber. É a linguagem da internet, né? Flopada é quando. Ah, flopou, que flopou. É, flopou. Sei não lá. Serve mais. Não serve mais. Que é isso, né? Eu não acredito nisso. Também não acredito nisso, não. Pois é. Ninguém nunca usou tua banda, mano, pra. Bota aí, isso aí é bom. Vai, açoita aí. Açoita aí, macho. Muito bom, Zé. Tu me ligar, a gente sentar aqui em Fortaleza. É, não, é do outro lado. É do... Acho que... No microfone. Ô, bicho, aqui embaixo. As coisas precisam ser resolvidas pessoalmente, né? Não disse, não me disse. A gente resolve pessoalmente, porque você é homem, eu também sou homem, entendeu? Ela saiu da jogada, ela não quer mais saber disso, entendeu? Eu resolvo contigo como foi pra entrar e pra sair também numa boa, beleza? Eu vou esperar a tua ligação. É, pessoalmente é melhor de conversa aí, chegar, vê sim. Pronto. Eles combinando pessoalmente. Combinei. De se encontrar. Sim. E um dia aí antes... Aí depois disso aí ele começou a botar os posts. E a gente tava viajando. Um boi pra quê? Que esse negócio de um boi aí? Eu vou dou um boi pra não entrar, dou 3 boiadas, desce o boi. Você da... botou? Ele, não. Eu não. Ele botou lá. É um vaqueiro. É muito alto, macho. É, Dani. Não, é um looping, assim. É. Várias coisas. Até áudio dizendo, né, que a Luiz cantava melhor do que Valéria, que Yara, que ela era a melhor da banda. É, que Léo não cantava nada, que ninguém cantava nada. Que a Valéria tava gorda, ele mesmo foi gordofóbico, né? E eu tentei. Eu tenho um áudio aqui. Até disseram, manda pra. O Fábio? Ele chamando a Valéria de gorda e tudo. E até disseram, manda pra Chumiara. Eu digo, não vou mexer mais nisso, não, deixa vai, quieto. Vai reverberar, se vai ficar. É verdade, é melhor não. Deixa tá quieto. A última mensagem até que tem pra ela é eu desejando tudo de bom, que ela conversasse com ele pra parar com essas coisas. O Zé Rubinho, vamos manter a paz. Siga o seu caminho. Eu sigo o nosso. Eu tomo um vinhozinho depois, se quiser. Uma tábua de frios e dá tudo. Mas não perca tempo comigo, Rubinho. Porque é tempo perdido, viu? É tempo perdido. Ele tempo tem muito perdido, que se ocupar. Quero esquecer todo o passado. E a gente lá ingeriu uma viagem não maravilhosa. Tempo. E a internet truando. Gente, eu não tô nem tô ingerindo, tô nem sentindo. Quando chegou dia 6, foi que eu digo, agora sim. A gente tocamos em Sobral o Réveillon. Aí eu não conhecia, eu digo, eu levei Laís e os meninos pra passar o Réveillon lá. E na volta, vamos passar em Jeri, vamos conhecer quem a gente conhecia. Pertinho, acho que ele queria, né, que a gente cancelasse a viagem pra vir resolver, mas jamais. Mas as coisas assim, ele se antecipou muito, que era só sentava, conversava, e dizia, pronto, não dá crédito por isso. Beleza, Rubinho, tá indo seu dinheiro, pronto, beleza, acabou. Não tinha necessidade dessa polêmica toda. Não. Do jeito que entraram, iriam sair com portas abertas, com tudo, tá sem necessidade de fazer isso. Tá aqui no áudio, eu marcando com ele, Rubinho, vamos sentar aí, conversar, quarta-feira, beleza. Aí ele, pronto... Como eu e você somos homens, sentar, sair do mesmo jeito que entrou, pronto. Aí ele vai pra Chumiara, aposta, eu dou um boi ou uma boiada pra entrar no seu quê. Não tinha briga nenhuma. Eu não tinha açougue. Até eu fiquei mandando pra ela, eu disse, o que foi que aconteceu, só que eu não tô sabendo. Aí ela, eu quero entender o motivo pelo qual eu saí, tá aqui escrito. Você quer que eu lhe diga, escrito? É porque você não estava atingindo o tom. Ela repete nessa frase, eu não atingia, eu respondi sim. Não, não é falando atingia. Que ela é mal cantora. Eu não estou dizendo que você canta mal, mas não conseguiu assim, é o que Moisés estava esperando. E a gente tem que pegar isso e fazer grande. Não é pegar isso e fazer menor, diminuindo o outro. Porque nem diminuiu. Você falou a razão pela qual. A razão pela qual. Eu só falei, eu até botei bem grande. Isso é profissional. Isso não ofende ninguém, não.
Quando você é incapaz em alguma coisa, não estou dizendo que ela é incapaz de cantar, mas se ela quer chegar num nível assim e ela não está tendo essa capacidade, ela tem que pegar isso e aprender com isso e trabalhar. Né? Entendeu? Tudo bem, não precisa denigrir ninguém. Porque não fica feio pra mim, não. Nem pra banda, acredito eu. Fica feio pra quem chegar aqui e chora, e atua, e mente. Ela falou um negócio aqui também, não sei se eu diga. Não, diga. Diga. Pode dizer? Pode. Ela falou aqui no programa, aqui palavras dela, viu? Explica, vamos estar ligado dela, tá? Dela, da Silvia. Silvia. Tá tombado. Pei. O dela não tá tombado, não. O da Laís aqui tá lá. O teu não sai nada. É. Eu vou falar aqui. Fala gritando. Opa! Olha, palavras dela aqui da Luiz, ela falou. Sim. Que Moisés havia dito que ela queria ganhar muito. Como é que você quer ganhar muito se você não canta pouco, nada? É verdade. Pronto, ela falou. Ela. Teve esse babadinho aqui também. Não, minha irmã. Como é que você quer ganhar alguma coisa? Você canta pouco. Quer ganhar muito, você canta pouco. É mentira, cara. Você não canta nada. Aí isso ela chorou. Não, pois eu acho que ele passou pra ela isso, né? O condutor dela. O Thales? Não, o condutor dela. O tutor dela falou isso. Não, porque... proativo. Eu queria entender o que proativo é esse. Se você é ativo, é passivo. Ativo é só passivo. A gente se diverte. Pronto, aí. É um novo posicionamento, uma nova condição. Não tem um ativo, tem um passivo, tem um proativo. Proativo agora, né? É que ele é, né? O proativo é que... É babado, é babadeira, escândalo. Babadeira, né? É babadeiro, o Thales é do bafão. É do bafão. Ai, Deus. Você vai responder agora, responde. Passa, Moisés. Passa pro Thales. É, não, mas... É, quando ele começou a postar as coisas da internet, aí teve uma hora que eu me cedi no final do que eu disse a ele... Ah, Rubem, vai cuidar do teu cantor, ele canta pouco e ruim. Mas até... Sim, mas isso foi uma coisa pra ele. O calor da emoção, não foi, né? Pra ele. Ele falou pra ela isso, não. Ele falou um trilhão, ela, mas ele falou um centavo. Aí foi, mas aí eu até eu disse, até eu me arrependi de ter falado essa besteira, mas já tinha dito a ele mesmo. Porque ele tava enchendo o saco, rapaz, com aquele negócio. Enchendo o saco mesmo. Desproporcional e doído. Eu não sei qual o Rubem queria aqui na banda. Eu queria tomar conta da banda, ou ser gerente. Bem, eu também. Eu fiquei bem. Quer ser gerente da sua banda? Não sei, que ele falou que a minha banda estava sem direção. Aí eu no outro dia fui lá na comprar uma direção. Rapaz, se você estiver sem direção, você vai lá na Autoescola Caçula, né, Lobão? Categorias A, B e D, bem rapidinho. Autoescola Caçula, a melhor do Nordeste. João Filho Seixas, Silvio Boiola sempre roubando a cena, né, Lobão? Que bicha engraçada. Ai, é verdade, velha, querido. Eu sou do meu negócio que é closar, viu? Que bicha é essa, hein? Que bicha. O Rubinho tá insistindo na ligação aqui, mas eu não vou. Por favor, não posso, ele, né? Que eu só respondo em juízo. Em juízo. Pronto, eu respeito vocês. Então, tá, meu bem. Abalou o Bangu. Tá, meu bem. Lobão, pergunte qual a melhor cantora que passou pela banda até hoje, que eles acham, se puder perguntar, né? E por que que o Rick Rocha saiu da Nota de Caju? Rick Rocha? Ah, foi o Rick Rocha. O Rick Noda, não é o Rick Noda cantor. O Rick Macumbeiro, não. Não, o Rick Noda, não. O Rick Rocha. O Rick Rocha foi pra São Paulo, cara. Que tinha uns caras lá, uns doidão lá, montaram um projeto de... É no tempo que ele usava a droga zona pesada, né? Pesada. Aí botou umas botas de bico fino, só queria ser sertanejo de São Paulo. As botas do Beto Carreiro. Gente boa. Agora, gente boa, Rick, viu? Ele mesmo falou que tá aqui no programa, que tinha problema com droga. Eu tenho uma amizade... Eu não sei se na droga, eu não sei se ele tinha na época. Eu nunca ouvi ele usando também, né? Se aí eu tô falando assim, mas ele nem pode reverberar do outro jeito. Mas eu não vi ele, sinal de droga, isso é besteira. Eu não, nem olho pra essas coisas. É que na banda eu já tive de tudo. Tu acredita, Lobão, que eu preferia aqui um maconheiro do que um cachaceiro na banda? Inclusive o povo fala que o rapaz de uma banda, do Capim com Mel, quis me processar. Porque eu disse que na banda tinha muito maconheiro num tempo. E teve mesmo, ele não tava na banda. Mas em outra época, em outra época. Não era hoje, era, não. Antiga, tinha uma galera que gostava de tomar um brauzinho e tal. Normal. Um beckzinho, um beck. Normal demais. Não foi pra denegrir a banda, diminuir a banda, dizer que a banda era cheia de... Não. A galera que tocava nesse tempo gostava de um beckzinho. E era super tranquilo, os caras. Super tranquilão. Fumava um negocinho dele, ia tocar a noite toda, não fazia era mais ninguém. Só na Marizia, era. O Rick só. Rocha mesmo na banda nunca deu trabalho pra gente assim. Nunca, e nada.
Esse nosso que viveu com droga a aí. A sua banda teve uma galera que fumava. Você, a sua e a moleca. Parece uma moleca, foi? Que a galera, o povo que fala, não sou eu. O povo que fala, é o povo que fala. Não, tinha uma. Tinha galera que gostava. Ah, né? chegava nos hotéis, aí tinha reclamação. Teve uma vez que eu fui tocar perto de Iguatu ali. O salsicha foi. Saiu pro escuro. Foi, o salsicha? Foi fumar um. Malbec. Aí tava tendo uma festa, assim, perto da onde ele tava fumando. Uma rave. Era, e era vizinho da casa de um sargento da polícia. Xiii! Oh, ele foi pro Xilindró. Aí foi fumo. Ele foi pro Xilindró, perdeu a festa. Não, ele perdeu a festa. Eu fiz a festa, né? Eu fiz o show lá. Fui embora e ele ficou preso. Bronca é dele, né? Foi. E quando ele ligou, sei o que, eu digo. Eu sempre avisava. No dia que cair. Eu não vou atrás de soltar ninguém não, viu? Pega dinheiro, gasta um advogado. Advogado, é, fuma, é. Porque eu sempre combati isso. Aí pronto, ele peguei o dinheiro dele, deu, ele mandou dar fulano, pronto, soltou ele lá. Mas na banda assim, nunca tive problema com... os caras fumavam droga assim. Droga não, eu nem considero maconha como droga. Maconha é um aliviante, né? Mas tem fins mais sinais também, né? É uma erva que... E o caso do Rick Nodas assim, na banda foi show de bola. Aí assim, ele saindo pro projeto de São Paulo, aí ele foi fazer os Arrocha lá. Ele canta só... muito ele. Né? Foi, mas não saiu, foi por causa de banda, não. E só porque os caras botaram dinheiro nele lá, sabe? Moisés, Moisés me tira uma dúvida que antes que eu me esqueça, viu? É aquele CD do Nodo de Caju de 1998... Que tinha aquela música lá, volta atrás e me... Quem era cantor? Quem você era não cantora? Alcançou o tom. Não, quem era cantor? Eu não sei. Era Yara, Yara, Yara. Yara, ou voz, viu? Ah, não. Yara não, tá voz, viu? Não tô dizendo, assim, do primeiro CD até... Acho que foi... Esse aí é o Diz Que Me Ama, esse CD aí, eu acho. É o Diz Que Me Ama. Que, aí, até aí, Yara dominava geral essa parte aí. Aí foi quando e ela foi um dos maiores ícones dos anos 80, não foi? Foi, 80, cara, ela perdeu... 80, ela... 80 e 90, né? Eu acho que ela perdeu o time onde? Nessa parte aí, cara. Vida pessoal? Porque ela esteve aqui comigo e ela disse que sacrificou a vida dela pela música e pela Noda com relação a ser mãe jovem, não ver os filhos. Então ela foi, ela não culpou a banda, ela disse que foi o que ela decidiu fazer na vida, né? Então ela foi muito jovem... Foi mãe muito jovem. Também, é. É? Yara, ela tem um fator nela da porra, assim, que ela é forte, que ela tem um filho hoje na segunda, no sábado ela tava no palco cantando, mas normal. Forte demais. O quê? E tem esse nosso de ficar ai, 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 não, viu? Vida que segue. Ela tem um... A estrutura dela de mãe... Pau tá em doido, hein? É, a estrutura dela de mãe de ter menino e ir pro palco era... Também necessidade. Eu acho assim, minha opinião, que algumas cantoras do forró não alcançaram, o estrelato alcançaram, mas não alcançaram uma qualidade de vida e uma estabilidade financeira por culpa delas mesmas. É. Sabe como assim? Por que o Xande é milionário? O Xande nunca quis brigar com Isaías nem com Carlos. É. Cara, eu me arrepio todinho falando isso, porque eu vivi isso. Eu convivi. Todos os outros. Eu posso dizer assim, Lobão, por que você fala isso? Porque eu fui fundador da A3, cara. É, eu fui um dos fundadores da A3. Não era sócio lá, mas eu era o cara da rádio, estava na rádio, tinha sociedade na rádio. Era o proativo, Lobão. Era o proativo. É, exatamente. Proativo é meus óculos. Ai! Tô avulando. É verdade. Claro, meu amigo. Aí então, paciência, o cara nunca criou atrito. O cara chegou ganhando um salário, foi pra 5%. É. Foi crescendo. Comendo pelas beiradas. O cara já é dono de metade. Mas só que ele tem a essência dele, que é aquele, ele é aquele ali. Sim. O Zé Cantor. Quantas vezes tentaram tirar o Zé Cantor? Rapaz, eu vi, foi um cara, eu vi. E aqui tem a entrevista no meu canal, vocês podem conferir. É verdade. Eu disse, mestre das senhoras, você lembra daquele rapaz que ele botou 1,5 milhão pra você e mais um carro, mais fazenda? Ele disse, e por que você não saiu de perto do Isaías, do Carlitos? Não vale a pena, Lobão. Eu vinha caminhando com os caras há 10 anos. Pra amizade, que eu quero? Né? E gratidão, né? É. Podia ter partido de embora, né? Por causa de um tostão, se perde um milhão. Paciência. Mas é. Paciência. Eu botei uma coisa na minha cabeça. Forró do Moído, eu tinha participação. Eu vendi. Tomei lá.
Estourou. Estourou. Não ter vendido, né? Ah, pô, não é. Aí outra banda. A banda Lobo, tudo, eu participei um pouquinho ali, toma um pouquinho. E aí eu não sei, eu pulava fora antes do tempo. E conversando com a Yara mesmo, ela se arrepende dessa época. É porque a Yara era pra ter se mantido na noda esse tempo todo. De boa, tranquila. Oxe, ela. Tranquila. Ela saiu no auge, cara, da banda. No auge. Agora sim. Auge. Se não havia uma negociação, era pra chegar pra ter uma negociação com você. Ela? Ó, eu tô ganhando pouco, você tá ganhando. Não, mas não teve isso, não. Avisou que ia sair. Ela ganhava como estrela? Rapaz, ó, na época a Yara tirava uns. Falando pro dólar, viu? Uhum. Ela. No auge mesmo, no auge. 10 mil dólares, mais ou menos? Não, ela tirava uns. 8 mil dólares? Não, ela tirava. Não, uns. Não, tá falando em dólar? Não, não fala em real mesmo. Pronto. Uns 5 mil reais por mês. Naquele tempo, naquela época. Na conversão daquele tempo. É como se fosse 25 mil reais hoje, mais ou menos. É o salário médio de talvez hoje do. Do Dial. Nem promotor do Dial. Por aí, pronto. Dial recebe isso por aí. É, Dial, Silvana, ganha essa parada aí. É 30, se vicia essa parte. É. Mas aí. E eu também acho assim, Moisés, desculpa interromper você, que quando você tá mexendo num time que tá ganhando, de certa forma também mexe com a banda, cara. Rapaz, não adianta como não mexer. Mexeu no time, ela era cara, ela e depois a outra entra, não precisava sair. Hoje, pra pegar a Valéria, Valéria era novinha. Isso. Um cantinho chegou com a mãe dela, foi buscar na Paraíba, de madrugada, saiu com um baú da banda, a gente foi pegar lá, trouxe mudança, trouxe top tudo, que ela cantava na Anjo e Demônio. Sim. Aí, até o pessoal aceitar, né? Eu me enganei, né? Foi a transição, né? A música Eu Me Enganei foi a transição. Mas, assim, mas, e ela sabe, hoje ela fez lá atrás, ela... Se tivesse mais pé no chão, tinha mantido aquela história ali, eu ia. Pelo menos fazer um pé de meia bom, né, cara? É, eu já ia falar isso aí, fazer um pé de meia. Eu acho o seguinte, ó, a minha humilde opinião aqui. O pau tá torando aqui, viu? O Rubinho voltou aqui pro grupo, tá um pau danado. Aí uma Fabiana disse assim: relaxa, Rubinho, que eu tô aqui em Tamandaré na praia, tomando vinho assistindo, relaxa. Tá um pau de beijinho nesse negócio. Tá louca. Entre eles aqui, eles estão brigando pesado. Tão zonzo, pô, o povo tá zonzo. Olha, retomando aqui o meu raciocínio aqui, eu acho o seguinte... Eu acho que o Rubinho tá faltando uma linha nele, né? Pra onde ele quer ir. É, que linha é essa, né? Eu vou já dizer qual é a linha dele aqui, né? Já no final do programa. É o seguinte, eu acho que o artista deve aproveitar aquela onda que tá ganhando o Aqué e investir em alguma coisa. Compra casa pra alugar, compra terreno, investe aí na Bolsa de Valores... Bota uma empresa, tá entendendo? Isso aconteceu com o Jaim aqui, né? O que é que acontece? Se um dia ele sai da mídia, ele tem outras fontes de renda. Né? O meu raciocínio é assim. É. Sabe o investir Jaim, em alguma coisa. O Jaim, o cantor da banda na época de Yara, também na época. Yara foi. O sucesso da banda, passou por muito. Jaim foi um homem que aqui da banda, era um homem de 500 mil conto na conta. Olha aí. Foi. Isaías Cedez é o homem de US$1 milhão. O Berg teve aqui com a gente, Berg, empresário. Quando eu saí de banda, Lobão, eu vivia cantando feito um louco, juntei um dinheirinho na caviar, na gatinha. Ele tem um buffet, ele tem quando ele eu disse, vou parar. Tudo, aí, né? Construtor tá milionário. É, construção civil. A música é boa, mas você tem que ter um paralelo, porque a música não é pra sempre, mano. Uhum. Você tá hoje aqui... Tem que ter o plano B, né, Moisés? É, tem que ter o plano B. Olha, veja o Lobão. O Lobão investe tudo que você imaginar. Mentira. O Lobão vende tudo. Pinhão. Lobão agora inventou esse negócio, essas muambas aí pra vender. Não. E tá dando certo, né? Ai. Os produtos do Lobão... Até o Olimpãs, eu não tenho essa... Pronto, é o Lobão, tem o Olimpãs. Sou empresário já de duas no Olimpãs. É o quê? Bota pra cá. Bota é pra gerar. Não sou eu que eu tô, né? São fotos artísticas. Pois é, verdade. Teresina, Piauí... Tô brincando, tem a ver com isso. Mentira dessa bicha. É só farofa. Teresina, Piauí, tá com a gente aí, muito obrigado. Vamos embora, 3 horas, já tá 3 horas, vamos parar, vamos... Pois pronto, dormi. Rapaz, que papo bom, Lobão. É, hã? Que papo bom. Tá massa, tá? É porque você não viu o que eu tô vendo aqui. Lobão, bota o chat. Lobão, bota o chat na tela pra gente ver as conversas. Calma, vende esse prostão pro Moisés que ele tá velho.
Eu e ele somos dois velhos. Que... Velho, mas não tô morto, não. Não tá morto, não, meu filho. E o ômega 3 também são vários produtos aí, viu? Se o cachê fosse 100 reais, todo fim de semana eu contratava pra tocar aqui em casa. Ah, é a briga deles aqui, estão brigando. Dentro que o cachê da menina. Rapaz, meu Deus. Isso é Rubinho ainda, né? Não, o Rubinho tá brigando com uns caras aqui, não, uma não. Rafaela, a Fabiana. Ô, Lobão, tá. Lê o comentário dessa Érica Moraes. De novo? Não é outra aí, eu não conheço, não vi, não. É outra. Ela tá falando, ó. Não entendo falar que a Luísa não tem um tom. Assim, e mesmo assim foi contratada. Conheço várias que enviaram vídeo pra Noda, inclusive eu. Porque a contratação não foi falta de opção, contraditório. Érica, A Érica canta muito. Deixa eu ver se é a Érica. É a Érica? Que é psicóloga também, ela? Né? Não, a Érica canta demais. Eu preciso responder a Fábio Antônio. Fábio Antônio, mulher, é no lugar onde ela quiser. Se eu estou aqui é porque me cabe, esse lugar é meu, você me respeita. Pronto. Viu? Muito bela, Laís. Porque eu tenho capacidade de mulher onde ela quiser. É verdade. De estar aqui. Não só o homem de você, mulher. Né? O lugar da mulher onde ela Exatamente. Quiser. Qualquer quiser, mulher. O lugar da mulher onde ela quiser. Ela não. Oxi. Paulo. Se ela se sente encaixada aqui, é o espaço é dela também. E o programa é homenagem a ela também. Pronto. Ora, mas... Agora, com relação só a Érica, posso Érica. Falar? Pode. Olha, posso depois pela Érica, depois você fala. A Érica é uma cantora extraordinária. A gente conhece, né, Elisa? Minha irmã. Canta, mas não é pouco, não. Mas não é pouco, não, meu irmão. E olha, pode botar tom, pode botar ela e a Valéria cantando. Se ela não cantar, eu nunca mais faço programa de rádio na vida. Nunca mais. Porque eu já vi cantando várias vezes. Canta demais, não é brincadeira, não. Vai demais. Ter o The Noda Brasil. Mas é. Eu quero estar lá no Júlio. Faça essa, foi ela que eu minha filha. Faça. O The Noda Brasil. The Noda Brasil. Por que não contrataram gente como ela? Que ela mandou o vídeo dela. Ela canta alto, não é brincadeira, mas, não. Mas, e ela, Érica, é bonita. É como a gente falou, a gente reconhece uma falha da gente de um certo critério, que a gente era pra ter ido pra um estúdio, ter visto, mas a gente, como ser humano, a gente erra, a gente... Entrou numa conversa bonita, bacana, se deixou levar, acreditou, né? A gente acredita nas pessoas. O Rubinho hipnotizou você. Hipnotizou. Ele entrou na tua mente, foi, Thales? Entrou. Na minha não, né? Na do Moisés. Ah, na do Moisés. Moisés adorou com aquele morenão de 1,90m, pois assim, não uma é. Conversa bonita. E... Adoro. Cara, ele é vendedor, a gente é comerciante, ele é vendedor. E a gente é do bem, a gente não acha que... Né, a gente vezes, é do bem, não eu um não problema. Vou enxergar o seu... Essa Camila aí tá falando que eu ameacei Rick... Camila. Ai. Camila. Pelo amor de Deus. Camila Freitas. Aceite Jesus, homem, filho. Pelo amor de Deus. Tá faltando Jesus em sua vida. Tá, filho. Tá. Tá faltando com a verdade. É brincadeira, né? Mas sim, você tava falando, Thales, por favor. Então, como a gente disse, né? Teve realmente essa falha da gente, de um critério a mais. E hoje a gente tá pagando o preço dessa polêmica. Se a gente pois tivesse tido bem, esse critério, né? A gente não estaria pagando o preço aqui agora. É, então tá bom. Tudo mas, na vida tem consequência. Mas isso não quer dizer que, como fala, a Luísa não é uma cantora ruim. É uma cantora pois boa. É. Ela serve pra outra banda. Né? Não pra Noda. Não pra Noda, porque a Noda precisa de um suporte maior. Exatamente. É isso que eles entendem. O Rubinho para com essa raiva. Vá pra igreja. Viu? Mas nossa, tem que ser trabalhado psicologicamente isso neles. Porque você não pode tratar isso como uma ofensa, não. Sabe? É gatilhos. Eu acho que ele tá cheio de problema aí. Eu acho que ele precisa de ajuda. É, complicado. Já com muita castanha que eu tô. A Laís tem uma visão de empresária. José Davi colocou aqui. O Rick saiu sim, porque você ameaçou ele e ele mesmo confessou que você queria bater no rapaz. A moça tá falando, dizendo que ele mesmo confessou. O Rick Noda você ou o Rick Rocha? Você batendo no cara, que você era muito violento. Conversa que... Oxi! Ele é um homem violento, ele quis bater nele. É mentira, rapaz. O cara saiu porque foi convidado. Convidado. Pro projeto de São Paulo de Arrocha. Foi ele e o irmão dele, que era o suíte de luxo. Eu lembro, suíte de luxo. Que o irmão dele continua lá hoje. É, o pessoal desinformado, gente, que confessou o quê? Eu vou até perguntar a ele mesmo, se foi um sonho, ô Rick. É um sonho esse aí. Ai, Jesus, amor. Moisés não é violento, não, gente. Conversa essa. Você já tinha feito tanta merda, meu irmão. É verdade, é verdade. Vamos pro chapéu?
Quando é que vai ser divulgado o nome da cantora? Estão perguntando aqui. Depois do carnaval. É. Tá perto já. Dia 1º de março, 2, 3? É, eu acho que até antes um pouquinho. É porque a gente, nosso contrato com ela deve começar dia 5 de março. É. Né? Uhum. E aí a gente quer uns 10 dias antes divulgar. E, no, e na gravação do DVD convidado, você vai estar lá, tem que estar lá, viu? Presente. Sim. Eu não vou pra lugar nenhum, mas isso aí eu... E detalhe, Lobão, deixando em público, a gente vai chamar várias participações. A gente já sabe que vai receber um bocado de não por aí, mas não tem recebe, problema, não, a gente vai recebe chamar. Recebe sim, recebe sim. A gente vai chamar. Não, com certeza. O não já tenho. O não já tenho, a gente vai chamar. Não acredito que qualquer artista que quer participar de um DVD da Nora. Com certeza. É nome, é... Todo mundo vai querer participar, viu? Das ex, vão convidar alguma ex pra estar lá? Talvez. Yara? Não Rick, sei. Rick, às vezes bailarinas também, dançarinas. O Rick é um bom nome pra eu chamar, que é o meu. Ele é meu amigo, cara. Ele tá na moleque, não tá na mala. Mala sem alça, Rick Rocha. Tá na mala. Pode até ser pra cantar. Samuel também? Samuel é um. A gente, meu amigo, ele. Não sei. Ele tá elaborando a lista aí. Aí eu chamava o Gustavo Lindo. É o dia do Gustavo Lima, ele viria com certeza. Que bicho é esse, hein? Dona Camila. Por favor, a senhora vai repetir de novo. Please. Aí. O algoritmo vai bloquear a senhora. É, vai bloquear, vai lhe tombar. Ela tá querida. Não para. Ele, Rick Rocha, falou. Ele foi ameaçado, confessou, ele quis bater no menino. Tá bom, ele quis, mas não bateu. Ô, Camila, se foi, não me lembro. Mas não, como não me lembro, não foi. Pronto. Eu tenho aqui o chapéu, não é? Essa pergunta aqui também do Diego, mais umas 60 vezes. Depois que ela saiu, como foi a explosão de Pétalas Neon? O que é isso aqui que ele quer falar? Como... Até porque Pétalas não foi, gravou, como é que explodiu? Pois não é. Quem gravou foi a Valéria. Né? A Valéria que canta Pétalas. A Valéria. Não é. Manda ele falar de fake. A Camila é um fake. É. Uhum. Você é um cara. É um fake. É. É um travesti que é um truque, né? Deve ser uma bicha trucosa, truqueira. É a foto da Beyoncé, mas pelo amor de Deus. Ai, adoro. É não, é uma foto aqui estranha. Será que Camila, você é um fake, não, né? É Camila? Um escândalo ela. Mas aqui você parece que tô passando pelo filtro aqui do Silvio Boiola. Lobão, enquanto tu passa o filtro, deixa eu mandar logo o meu alô, Lobão. Manda logo aí. Opa! Vai. Olha, você que mora no maciço de Baturité, atenção, você comerciante, você que é um empresário de sucesso, que gosta de comprar barato. Gosta de fazer economia? Eu vou recomendar para você a Forte Doces Atacarejo, uma empresa que atua com produtos de qualidade para abastecer o seu comércio. Lá tem tudo, produtos para pizzaria, bebidas em geral, produtos descartáveis, produtos para lanchonete, bomboniere completa, cereais, laticínios e frios. Vai lá na Serra da Palmácia, na rua Joaquim Sampaio, no centro, em frente ao monumento, a estátua lá de São Francisco. Acesse o Instagram, Forte Doces Atacarejo. Você que tem mercadinho, mercearia, lanchonete, bar, restaurante, bodega, quitanda, vai abastecer os seus produtos com quem vende barato. Entregamos em toda a região do maciço de Baturité. Eu falei, Forte Doces Atacarejo. Vai lá, Moisés! Oi! Vai lá, Moisés! Vai lá! Ai, ai, ai. Lobão, convida Ladiane do Sax pra banda. Eu não posso convidar, não, que eu não tenho nem voz na banda. Lady Anne foi uma grande... É Lady Anne ou é Ladiane? Chama Lady, Lady Anne. Lady Anne, Saxista da banda, muito tempo, gente boa demais. Meia-noite, também. 27, 532 pessoas estão aqui ainda, brigando, mas estão aqui, né? Bom demais. Importante é estar aqui conosco, a audiência truando no mundo. E tem, tem aqui um negócio bem interessante que eu achei bem legal. Sim, o que você... Por que foi que a Valquíria Starley não ficou com vocês? Foi bebida também? Não. Gente boa, Valquíria, muito animada. Adoro, Valquíria. Mas assim, não casou o perfil dela com a gente, mas nada de briga não, viu? Ela mesma chegou e disse, não, eu procurava meu outro canto. E até hoje a gente se fala. Não, chegando a ter Teresina agora há pouco, entrar no camarim, maior farra do mundo, né? Nada de pessoal. Não levou pro pessoal. É. Que bom. E olha que tem tom, viu? Tentaram? Não, que tem tom. Não, canta aí, canta demais. Eu acho. Aí a voz dela não é brincadeira, não. Valquíria Starley canta muito. É a gordinha boa. Eu acho que tanto a voz dela falada, assim, quanto ela cantando. Muita personalidade, né?
E nós vamos ter nesse DVD, talvez, uma participação da Laís cantando? Vai dar uma chance pra Laís Limeira? Pois tem que dar. Tipo, eu quero, assim. E eu quero. Eu tô achando que ele tá com medo de perder a mulher pra ser cantora na banda. Nunca mais tu vai ter problema, Márcio. É. Se fosse tu, né? Ela tá ligada mesmo, dois meninos. É verdade. Costurou aí pra morte até. Mas onde tá diz, onde se ganha o pão, não posso comer a carne. Carne. É, é. É, muito bem. O homem é experiente. Ele tem as manhas, seu pai. Mãe. Quem não tem as manhas não entra. Não entra. Se é a instrução do profissional. Bora pro chapéu? Botar o chapéu aqui, o chapéu é uma brincadeira, uma dinâmica que a gente tem aqui. Se vocês quiserem participar, participa. Se não quiser também, bota pra arregar, aqui. Não tem problema. Vou dar pra vocês aqui, por favor. Bota aí, pra arrombar. Aqui tem um chapéu preto, chapéu branco. Só bota quando escolher, Moisés, senão perde a graça. Bota na ponta aí, A hora do chapéu, oi! Eita, fulela! Que bonitinho! O chapéu é o seguinte: vai aparecer na tela o nome, aliás, a foto de algumas pessoas, né? E aí vocês vão decidir se vocês querem o chapéu preto, branco. O preto é reprovação, vocês não... É fumo. Não dá legal, é fumo. O branco vocês aprovam. Pronto, legal. Ou o gongo, vocês têm três gongos. Gongo, não, dá uma gongada, passa, não quero comentar, não. Tô afim de comentar. Obrigado. Ou eu tenho a descarga, que é... A cereja do bolo é a descarga. Descarga! O repasse, Gugu! É, aí de repente aparece a foto de alguém ali. Fulano de tal, aí descarga. Aí não dá, não. Às vezes a gente tem que dar umas duas descargas porque É porque o negócio é muito grosso, aí só desce e der duas descargas. Então pronto. Bora. Vamos participar? Vamos fazer o juramento. Juramento dos dedinhos. É. Vocês juram dizer a verdade, somente a verdade, nada mais do que a verdade, absolutamente a verdade. E arriba de tudo. Sim. Sim. Ok. Participando comigo agora, Moisés Limeira, Laís Limeira e Thales Noda de Caju. Thales Guerra. Thales Noda. Né? Filho do meu compadre, do meu Guerrazão. Teu pai não tá na rádio ainda lá? Tá no rádio? Em Sobral. Tá num programa policial, né? Não, o programa dele é de variedades. Ele é maior audiência lá da região. Não, ele é Tanque Rádio, um fenômeno. Na Coqueiros. Coqueiros, muito bem. Betão tá lá. É pela manhã, né? Ou à tarde? Pela manhã, são 5 horas de programa, de 5 a 10 da manhã, todo dia. Leve meu abraço pra ele, viu? Minha consideração, meu abraço. O homem entende da comunicação como poucos no Ceará, como poucos no Brasil. Vamos lá agora, ao vivo. Noda de Caju sem filtro. A primeira na linha, na lata. Cai a produção, nem espera botar o... Espera botar o a corneta, mulher. Juliana Braga, primeira na linha aí. Vamos lá, tem que abrir pros três aqui. Quem começa? Eu dou o gongo. Responde. Não, o primeiro gongo, primeiro gongo, usou o gongo. Laís usou o primeiro gongo dela. Só tem dois agora. Você, Thales, é chapéu preto, branco, gongo ou descarga? Eu vou dar o gongo também. Dá o primeiro gongo também, não querem comentar. Vocês. Dois gongos. Preto, branco, descarga ou gongo? Gongo. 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 Eu acho que ele tá indo, Maria vai com as outras. É, tá fazendo essa linha aí, Maria vai com as outras. É. O gongo manda aí nele e são eles dois. O gongo é leve. Oh, só tem mais dois, viu? Depois não tem como fugir mais, não. Mais um na tela. Ricardinho Caju começa com quem? É chapéu branco, preto, gongo ou descarga? Você bota o branco, bota o preto? Eu boto o branquinho pra ele aí. Muito aí, bem. Aí. Muito bem. E você, Laís? Eu também coloco o branco. Então fica o branco lá na cabeça do homem. E você? Eu dou o branco. Gordinho é gente boa. Ah, foi pronto. Tá tudo combinadinho, né? Liga pra ele antes. Valéria Cavalcante. Tá parecendo uma cantora da Assembleia de Deus com essa roupa. É verdade. É aquelas cantoras gospel. Valéria. Branco? Branco total. Por quê? Porque é magia branca. Magia branca. É magia. Eu adoro essa linha. Magia. Aí dentro, baitola. Você, Thales? Branco, claro. Vocês querem comentar por quê? Não tem nem o que comentar. É uma pessoa da gente, né? Faz parte da nossa vida, que a gente gosta, tem um carinho enorme por ela. Entre saídas. É. Aquela história, a gente pode abrigar, mas depois a gente tá junto de novo. Então. Ela faz parte, ela é um pedaço mesmo aqui. No caso, não é um pedaço, é uma boa parte. É uma boa parte. Mais um. Nossa. Na tela tem Solange Almeida. É, chapéu branco. Branco? Chapéu branco.
Pra todos? É o pra todos, todos, branco. E eu queria tanto que ela participasse do nosso DVD. Ela vai. Quem sabe, né? Vamos convidá-la. Yarachê. Tudo. Artista e maravilhosa. É, Moisés sempre elogia ela. Eu também. Postura. Tentei convidá-la duas vezes aqui. Tia, você não quis vir pra cá. Aí disseram que eu era apaixonado pela tia. Claro que não. Não. Eu... Pela artista, sim. Pela artista, sim. Pela artista, claro. Maravilhosa. Maravilhosa. E é interessante que ela é gaúcha, né, Márcio? Ela é gaúcha e canta forró como poucos, né? Com poucos, parabéns, tia. É unânime? Claro, unânime pra tia, branco. Yara Pamela. Quem começa? Eu dou a descarga do banheiro do Noda. Descarga do ônibus. Noda. A descarga do banheiro do Noda. Aí, vamos ver o banheirozão do Noda. Oi. Ai, Laís. Do ônibus da Noda. Ai, Laís, agora não você desceu, fez a... Não, Silvio, não. Ai, desceu. Então faça a podre agora que desce. Faça a minha podre. Faça a podre, Laís. Lapa grande. Ai, ai, porque Deus. É grosso, né? Só desce assim. Nossa, conseguiu, Silvio? Conseguiu, acho que é porque agora botou solda cáustica e desce ligeiro, né? Você, Moisés? Não, descarga não, acho uma gongada. Última gongada do nosso... É. O penúltimo, aliás. E você, Thales? Vai, Thales. Eu vou no gongo. Vai no gongo também. Fez a linha suave. Fez a né? linha suave, é. Não, fez a linha. Fez a linha Cinderela, Cinderela. Não, não, não. Ele fez a linha. A linha Cássia Kiss. Cássia Kiss, é. Tá certo. É, não, não. E já a Laís fez a linha mais. Anitta. É verdade. Cara, vamos embora. Eu sou o que sou e acabou. Vamos é lá. Verdade. Luiz Lima, com quem começa? Ah, eu dou um gongo para reflexão, merece. Gongo para reflexão, segundo gongo tá de Laís e Ei, vou logo eu aqui, eu dou o preto por causa do marido. Chapéu preto por causa do Rubinho. Mas ela é uma menina não, boa, ela tem uma essência reflexão, boa. Alô! Moisés, é o quê? Branco, preto, descarga, gongo? É, dá um pretinho para... Perto bom, Jericoacoara. Para preto. Reflexão dele, né? Pra reflexão. Ela não, ela é uma vítima. Pronto, atenção, mais um. Mais um. Carlinhos Maia, eu o queixão. A gente tocou pra ele na. Oh, eu na, adoro. Numa festa deles, né? Chapéu branco. São João. É o branco. Branco? É Carlinhos o Maia. Leva muito branco. Também nessa internet. Nossa, tem que ter muito psicológico, viu? Ele é. E que valoriza muito o nosso forró, né? É. Também. Lula, política, branco, preto, gongo. Vocês têm o último gongo, cada um. Eu dou um gongo. Gongo. Não, cara, eu torço pelo país que dê certo. Que se der certo, ruim pra gente. Dá pra todo mundo. É, então, é verdade. Eu vou de branco mesmo. Apesar de não concordar com algumas coisas dele, certas práticas do passado, mas eu também torço pelo país. Então eu espero que ele faça um excelente mandato, que a gente cresça, que a gente melhore, tudo que a gente está precisando. Pra a gente mudar, né? Em relação a isso. Nós vamos dar o nosso melhor. Não tem outra opção. É verdade. Só tem eu mesmo. Silvano Pereira. Maravilhoso. Branco, tudo branco. É branco. Maravilhoso. Tudo é branco. Branco ele branco. Adora o Noda de Caju. É. Sempre tá com a gente. Ah, eu adorei esse look dele, esse colorido, né? Chão de avião. Ah, o branco. Branco. Leva nosso nome aí pro Brasil todo. Edson Laima. É um pretinho, branquinho, um gongo? Eu dou branco, não conheço. Não. Responde ou passa, Moisés. Moisés dá o quê, Moisés? Um pretinho. Moisés Limeira. Eu já fiz negócio com ele, não gostei não. Foi fumo, pretinho, Moisés. Pelo foi negócio fumo. Que foi ruim, foi fumo. Foi só por causa do negócio que foi fumo. Fuminho. Faz foi antes ninguém. Da bariátrica ou depois da bariátrica? Antes da bariátrica. Não, depois da bariátrica. Depois da bariátrica. Muito complicado. E agora, você? É, eu dou branco porque ele sempre me recebeu muito bem. Fiz alguns negócios com ele, vendi uns shows da gatinha na época. Foi tranquilo. Tá certo, tá certo. Pagou comissão? Pagou bem direitinho. Direitinho, né? Opa. Pagou o Aqué. Daniel Dial. Top, o Ciclope. Parceiro. Branco, parceirão. É o Ciclope, é branco, do branco. Ai. Branco também? Branco, claro. Karine Mitre. Minha amiga, Karine. Karine Mitre. Branco também, branco. Karine, maravilhosa. Karine Muita Mitre. Gente não sabe, Lobão.
Mas quando eu comecei no forró, quem me dava muita dica era a Karine. Eu queria vender as bandas e não sabia nem o contato do empresário. Gente, eu ligava pra ela. Karine, quem é que vende banda tal? Ela me dava, fazia ponte. Karine é maravilhosa. Fez a linha maravilhosa, né? É, muito do que eu consegui hoje eu devo a Karine. Trabalhamos junto, eu trabalhei com ela lá na Rádio Express FM, viu? Minha amiga também do coração. Gente, uma pessoa focada, beijo, trabalhadora. É, desenrolada, viu? Muito. Deixa eu mandar um abraço especial pra Camila Freitas. Camila, eu não odeio você, não. Odeio ninguém. Não, eu gosto de você. Você tá aqui à vontade. Fica à vontade, amor, viu? Quero você em todas as lives. Bota aí. Mais um. Valquíria Starley. Ah, Branco. Gente boa. Gosto mais dela também. Você tá. Branco, ela merece muito sucesso. Ela é muito talentosa. Muito. Ela adoro ela. Ela é bonita também, viu? Tem uma energia. Adoro. Acabou. Mas rapaz, mas foi ligeiro. Nem o Rubinho teve. Não é assim. Ficou esperando o Rubinho. Que é isso, produção? Rapaz, é porque foi tombado antes de aparecer na tela. Vixe, foi o truque, né? Vamos perguntar, pro Rubinho é o que pra vocês? A descarga do ônibus. Descarga do ônibus. Ave Maria. A gente vai ter que dar três descargas. Tem que passar pra mim antes, produção, viu? Pra gente saber antes. Tupi. E pra ou você, então, você? Diabo Verde. É Rubinho, é o quê? É, aquele que dizia top é tudo. Você é o quê? É preto? Descarga também do ônibus, da noda? É, bicho. Do ônibus, Eu espero que ele conte Deus. Ai, de águia. E você, Thales, é o quê? Preto? Descarga do ônibus? É a descarga. É a descarga do ônibus, eita, velho. Pronto, rapaz, três descargas, foi inédito. Mas o ônibus, olha, o ônibus, a gente sabe que tem duas descargas, né? Tem a do ônibus e tem um escapamento do ônibus, que é a descarga. Nossa, tem um escape. É, muito bom. Vocês querem ressaltar alguma coisa no final do programa? Mais de 3 horas de programa, 500 pessoas agora, quase 1 da manhã, cara. Tá bom, nossa. Tá ótimo. É, muito bom. Manhã, né? Muito bom. O povo gosta de... É, do Moído. Ó, viu? Quase 1000 pessoas, é um show, meu irmão. É um show, uma hora dessa, 1 da manhã, show, um show. Bicho, é. A pessoa. Agora que tu, ó, terminou o chapéu aí, começou a cair. 497, aí vamos começar a sair. Estão vendo que já acabando o programa. Começa agora na internet. Eita, vamos esperar aí. E lembrando pra vocês, esse episódio tá liberado pra fazer corte, poder fazer corte, à vontade. Ó, e pronto, vocês que têm. Vocês que têm perfis aí de blogs, fofocas, fiquem à vontade, né? Aqui no programa a gente já libera, automaticamente é liberado pra minha muito amiga, best friend, Patrícia, né? Alô, Bão, eu preciso mandar um alô e pro, aqui. E pra Chumiara, meu amor, linda, Chumiara maravilhosa, Carlinhos CP22, te amo, meu gordão, né? Rick Noda, beijo no coração, meu Rick também. Rick Noda, saudade de você, foi muito divertido aqui, viu? Eu preciso mandar um alô aqui pra minha comadre, Maria. Sim. Clara, que eu sou afilhado da filhinha dela, a Luna, que meu compadre tá aqui, que trabalha comigo, o Gabriel, conhecido como Fuga. Por que Fuga? É porque parece com Fuga das Galinhas. É mesmo, né? É mesmo, parece, Fuga da Galinha. É. Ah, é mesmo. Fuga das Galinhas. É o Fuga. Então, o Fuga deu uma força danada aí. Né? É, o Fuga é o mas meu... quebrou, Moisés quebrou minha mesa. Eu não. O Fuga, rapaz, é o meu pré-produção. Eu acho que é porque acolchou demais lá, viu, Lobão? Foi não, porque tava acolchado aí. É, acho que foi um jeitinho que a gente botou muito rápido, né? Sim, fique à vontade. Você tava falando mais alguma coisa? Mandar não, um só alô... pra mandar um alô mesmo pra minha comadre, Maria Clara, que tá assistindo aqui. Pronto, né? É, a Camila Freitas... terminou em grande estilo, mas eu vou... não passou a sua mensagem, porque foi retida pelo nosso algoritmo e pelo controle do programa, mas eu posso falar isso pra eles, que eu vou falar, Camila. Grande bosta de viagem vocês fizeram pra Jericoacoara. Não tinha um lugar melhor pra ir, não? Tem, eu vou pra Dubai agora, se ela quiser acompanhar, @ Thales Guerra, a partir do dia 7 de fevereiro. Lobão, vou pra Nova York. Nova York, Atenas, Dubai, Dubai, Doha, Doha, Lisboa. Então olha, acompanha aí, que eu vou postar tudo lá. Se Jericoacoara não agrada, né? Vai ter um podcast, né, do Thales Guerra também, viu? Dirigido aqui pela nossa agência, pela Beats. Vem aí com novidades, se ele der tudo vamos certo, sim, se ele quiser, né? E a Camila que é de graça, acompanha a viagem pelo Instagram. É. Pronto, ela pode ir junto com a bosta que a gente deu descarga aí do ônibus também. Essa câmera aí não, bebê. Essa câmera aí não. Não, mano. Você. Qual foi a. Ah, porque é. Ah, tem que sair mesmo pra gente terminar nessa câmera aí, entendeu? Moisés, as considerações finais. Tô bom agradecer o espaço aqui, matar essa saudade da gente que teve contatozão aí há muitos anos.
e esclarecer esses pontos aí. O pessoal fica esse burburinho chato, internet, que eu nem acompanho, viu? Fique ciente. Estão perdendo tempo falando de mim, viu? Eu não. Malaiz, isso é perder tempo, que malaiz? É perder tempo, porque o tempo. Como foi que ele falou? Quem fala mal de mim perde tempo, porque. E tempo eu não tenho. Na boca de quem não presta, não vale nada. Nada, é. Mas é isso, esse pessoal fica. Principalmente esse último casal que saiu da banda, não sei por que essa raiva. Porque receberam em dias, não foram expulsos da banda, não foram maltratados pela banda. E saiu com essa raiva, talvez um. É o ego que fica doído às vezes, né? Não alcançou o objetivo deles, talvez, se ficar mais tempo na banda, fazer uma história na banda, mas isso não quer dizer que eles estão ali pra fazer a história deles aí fora, né? Gravar CD, sim, DVD, fazer suas festas aí. E que sigam, gente, esqueça a gente, pelo amor de Deus. Norte Caju tem 27 anos de estrada. Vai ter DVD, vai ter tudo esse ano. Então, se quiserem curtir, vão curtir. São fala... convidados pro DVD também, né? É. Não. Olha, o Noda de Caju, Caju não precisa mais provar pode nada pra ninguém. DVD, pode ir pro show do DVD. Então. Ah, vocês podem pular, lá tá. Só a senha lá, comprar e não tem boca não. Aí, mas... E a falar da história da banda, que são 27 anos de estrada, de luta grande... Não é fácil manter uma banda 27 anos de estrada. E com certeza. Esse ano vai ser o nosso ano. Posso esperar que nós vamos estar aí uma banda bem posicionada no mercado, com um bom repertório de show. O show de rua vai ficar muito bom. Investimos aí uma fortuna agora de iluminação, fogo. Vai ter tudo. Tudo. Vai ter tudo que. Bombinhas, fogueteiro. Vai ter tudo. Aqueles canhões também, com aquela DJ... Moisés, esse show de rua que você fala, são esses shows que são realizados nas praças públicas, é isso? É, exato. São os shows mais, assim, que eu digo, mais principais, que fazem a banda dar uma... Dar um upgrade, né? É, porque gera comentário, fulano quer, então isso aí é o que vai... E fazer aquelas parcerias também, né? Com outras bandas pra nós fazer... As parcerias, porque sozinho ninguém vai pra lugar nenhum. Né? Inclusive, a gente tá com uma parceria agora com Cavalo de Pau, né? Que vai ser 3 músicas que vai ser lançada. Nó de Cavalo de Pau. Lançamos a primeira agora, que foi Meu Vício. Vai ter uma inédita e a outra é Noda de Caju, o nome da música. Porque é uma música do Cavalo e foi essa música que deu origem ao nome Noda de Caju, a banda, né? Então tinha que fazer parte desse projeto. Inclusive, Parabéns pra você, viu? Você dá parabéns, porque aqui o Santo disse que você come 60% da banda pra gastar em curtição viajando pelo mundo. Parabéns. Eu queria ter esse 60% da banda. O mundo é dos espertos. Se eu tivesse dinheiro que o povo fez aqui, o mundo é dos espertos, viu? É porque, Lobão, essas pessoas que acham que viajar é pra rico, elas estão desinformadas. A gente tem que fazer um podcast aqui falando de milhas e viagens. O povo entender que viagem não é só pra rico. Então, e você ia falar do Samuel, era? Ah, mandar um abraço pro pessoal da Sunzum, né? Lívia, o Samuel, a Rebeca, que abraçaram esse projeto, né? Então, o Manuel Gugel, né? Manuel Gugel, grande, eu sou fã dele demais. Eu gosto de ir lá bater papo com ele, é bom. Vamos embora. Obrigado. E dizer a Santos que não invejem. Trabalhe. Muito bem. Venha buscar os 40% que ainda tá aqui dentro. Venda o show. Ah, mano, se eu tivesse 40% dessa banda, eu tava viajando 3 vezes mais do que eu tô. Um abraço pra todo mundo. Muito obrigado a todos que participaram, os haters, os apoiadores, os fãs da Noda. Pra você que ficou com a gente até agora, essas 3 horas e o quê? 3:24. As 4 horas de conversa, muito bom aqui. Se deixasse, regado por um vinho, que vinho é esse? É seco? Não, esse aqui é um DV Catena, um dos melhores vinhos da Argentina. DV Catena, maravilhoso. Argentino, né? Muito bom. E agora que a moeda vai ser unificada com a Argentina, não, né? Não diga isso. Ainda dá certo, não. Dá certo. Acho que é fogo, não, que lá o negócio tá feio. Essa ideia tá flopada. A mulher lá em casa diz que vai ser bom. Mulher, tu é dentista, pelo amor de Deus, vai arrancar o tempo. Mas a ideia deles é uma moeda pra comércio, né? Pra comércio, não é pra circulação. Não. Aí comércio. Pode ser melhor. Eu não sei se é bom. Também não sei. Eu tenho que ficar minhas restrições. Você quer a inflação na Argentina bateu mais de 100%, né, ano passado. Pra falar como áudio, você tem que ter um dólarzinho pra reinvestir por cá, que fica melhor, né? Fica mais bacana, né? Obrigado vocês todos que ficaram com a gente. Valeu. Né? As pessoas que se sentiram mencionadas ou ofendidas no programa, se realmente houve ofensa ou não em alguma palavra, você sabe que pode procurar a produção. Dentro de um critério de jornalismo, se você tiver direito,
assim o terá. Se não, pode procurar a justiça comum, fica à vontade. Esses 35 anos eu já respondi a uns 35 mil processos. Os quais eu perdi só um, porque eu nunca tô fora da razão. Não tô fazendo nada demais com ninguém, né? E o programa hoje foi em homenagem à história da Noda de Caju, mas esclarecimento sobre alguns assuntos também. Então ele tá gravado aí, disponível para quem quiser assisti-lo do começo ao fim. São meus convidados, Thales Guerra, Laís Limeira e o Moisés Limeira. E ressaltando, o trio Parada Dura. E ressaltando que esses problemas não atingem nos objetivos. Não, de jeito nenhum. Só nos fortalece. Não vem passageira. E nos fortalece, mas porque a gente vai saber tratar melhor na frente as coisas. Amadurece. Cada vez mais. Não adianta mandar. Eu vou reforçar aqui que eu não ouvi os áudios longos e cansativos, não assisti às entrevistas longas e cansativas, não vou me apegar a comentários baixos, então... Enquanto a isso, a gente tá trabalhando aqui pra gente tentar produzir, entregar um show melhor pros fãs, fazer um material audiovisual legal pra você tiver em casa, igual a gente aqui tomando um vinhozinho, ficar ouvindo coisa nova do Noda de Caju, que eu acho que é isso que quem é fã realmente quer. E outra coisa, o pessoal tem que aprender, quando sair de uma empresa, deixar aquela porta aberta ali, ó. É verdade, porque o mundo dá muitas voltas, viu? O dia de amanhã é complicado. Não é nem que vá voltar, mas a gente pode, às vezes, amanhã ajudar de uma forma. Referendar. Né? Exatamente. Então, pode ser, porque sempre ligam, né? E aí, fulano, sua banda, como era a pessoa? Claro que conversam entre si, os empresários. Ah, os empresários são muito unidos, todo mundo se comunica. Aí você diz, uma pessoa péssima, a pessoa me processou. Eu conheci uma dançarina e um cantor que até hoje não conseguiram mais emprego por causa dessas coisas. Processava a banda, pincha de trabalho. Aí ia pra banda, já sabia, ligava, saíram do mercado, não conseguiram. Aí é talentoso, fumo, viu? Talentoso. Tem que sair e deixar, deixar as portas abertas. Aquele locutor nosso amigo dele, não sei se você tá lembrado também. Nunca mais conseguiu emprego na vida, meu irmão. Porque foi para a Tropical, processou a rádio. Foi para o A3, processou. Você fala, ai, acaba a vida. É, e outra coisa que eu fui na banda também é que pessoas que nos processaram trabalhistamente, na trabalhista, não vai ter mais chance aqui na banda. Acabou-se essa. A gente tem um coração muito bom, macho. A pessoa processa a gente trabalhista e depois a gente ainda bota pra trabalhar aqui de novo. Tem que acabar isso. Eu fico passada. Tem vários na banda assim. Tinha, né? Tinha, né? Mas tem mais não. E agora... Acabou a mamata. Acabou. O banco fechou. É, porque... 1h da manhã. Muito obrigado, gente. Obrigado 6 pela horas gente, da manhã. Junto com você na rede PopSat de rádios com o meu programa. E à tarde, às 4h da tarde também. E amanhã à noite, o Conversa com o Lobão, comigo, com a Dani Stefani e com a Nick Sol. E a gente conversando sobre os assuntos dos bastidores da música e muita coisa boa. Tchau, tchau. Fica com Jesus. Beijo. Tchau. Amanhã tem mais.